História Eclesiástica, parte 1, de Eusébio de Cesareia, audiolivro. Para mais audiolivros, inscreva-se no canal e curta o vídeo. Livros 1 ao 4. Introdução. 1. Biografia Aquele que ficou conhecido como pai da história eclesiástica nasceu entre os anos 260 a 265, provavelmente em Cesareia, na Palestina. Ser historiador e pelo fato de a história não ter registrado nada sobre seus pais, irmãos ou qualquer de seus antepassados, e dado que quis agregar a seu nome o de Pânfilo, fazendo-se chamar Eusébio de Pânfilo, levou o patriarca Fóssil a concluir que Eusébio fora escravo e depois liberto de pânfilo. Um, na verdade, conforme o próprio Eusébio diz em sua História Eclesiástica 7, 32 a 35, e depois São Jerônimo no Diviris e nos tribus 81. Pânfilo fora tão somente amigo e mestre de Eusébio. Eusébio fez seus primeiros estudos com um douto sacerdote de Antioquia, Doroteu, e, depois, com o um sábio, Pânfilo, um dos mais ardorosos seguidores de Orígenes. Quando da perseguição desencadeada domiciliano, entre os anos 303 a 311, Pânfilo foi encarcerado, em 15 de novembro de 307. Para demonstrar sua amizade e fidelidade, Eusébio o acompanhou na prisão. Onde compuseram uma apologia em favor de Orígenes. Dois compostos em cinco livros. Foi interrompida pela decapitação de Pânfilo. Ocorrida em 16 de fevereiro de 310. Mais tarde, Eusébio acrescentará um sexto livro a esta apologia e escreverá. Em 311, a biografia de Pânfilo, que São Jerônimo qualifica como livros elegantíssimos. Depois do martírio de Pânfilo, Eusébio se refugiou em Tiro, primeiro, e, depois no Egito, onde acabou o prisioneiro. Quando Galério publicou o edito de pacificação, em 311, ele retornou à Palestina e se pôs a refutar as acusações que Herócles, então governador da Abitínia, levantava contra os cristãos. Ao mesmo tempo, acaba a redação dos oito primeiros livros de sua história eclesiástica. Foi essa que se tornou sacerdote, logo após a paz constantiniana. Em 311, é sagrado bispo. Como bispo, não interrompeu suas pesquisas para dirigir sua diocese. Continuou elaborando a história eclesiástica, outros tratados apologéticos e obras sobre as escrituras. Entre os anos 315 a 316, participou da grande festa da dedicação da Igreja de Tiro, ocasião em que pronunciou um panegírico. Em termos de doutrina cristológica, era simpatizante e partidário do arianismo e contra os que defendiam a consubstancialidade do Verbo com o Pai. Essa é a razão dá abrigo a o defende exaltando-lhe a doutrina, quando este é destituído de suas funções pelo sínodo de Antióquia, volta de 323 a 324. Essa sua atitude e é ter se recusado a aderir a uma fórmula de fé que condenava aos ensinamentos de Ario, um sínodo reunido em Antióquia, pelos fins de 324, o excomungou juntamente com mais dois bispos. Mas, já no ano seguinte, vêmo-lo reabilitado no concílio de Nicea à frente de um grupo de tendência subordinacionista, tentando manter-se distante tanto de seu amigo Hário quanto de Atanásio, defensor radical da consubstancialidade, propondo um símbolo de fé conciliatório entre as duas facções. Seu símbolo fora reconhecido ortodoxo, mas não solucionava as questões suscitadas pela cristologia de Ario. Contudo, ele servirá de base para a elaboração do símbolo de Niceia. O símbolo credo de Eusébio era o de sua própria igreja cujo teor é o seguinte. Cremos em um só Deus, Pai Onipotente, Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, e em um só Senhor Jesus Cristo, Verbo de Deus, Deus de Deus, luz de luz, vida de vida, Filho unigênito, primogênito de toda a criação, quem foram feitas todas as coisas, o qual foi feito carne para a nossa salvação e viveu entre os homens, e sofreu, e ressuscitou ao terceiro dia, e subiu ao Pai e novamente virá em glória para julgar os vivos e os mortos. Cremos também em um só Espírito Santo. Em, tendo o imperador Constantino, que dirigia o concílio, se declarado contrário, Eusébio se resignou a assinar o símbolo de fé contendo com substancial ao pai. Subscreveu, malgrado, sua repugnância para não desagradar ao imperador, que queria esta fórmula e a exigia dos bispos presentes no concílio, conforme o próprio Eusébio revela na carta de justificação de seu voto aos seus diocesanos. 3. Após o concílio de Nicea continuou ao lado diário e se articulou para depor de suas respectivas sedes episcopais os defensores da consubstancialidade do verbo com o pai, como o bispo de Gaza, Asclepiades, em 326. Participou ainda do sínodo de Antioquia, em 330, que depôs o bispo desta cidade, Eustácio. Cinco anos depois, participou do sínodo de Tiro, sentenciando sua -se deposição e o exílio de Santo Atanásio. Com os bispos do sínodo de Tiro, em 335, voltou a Jerusalém para a solene dedicação da Basílica do Santo Sepulcro. Em seguida, foi a Constantinopla para participar das comemorações dos 30 anos de governo de Constantino, ocasião em que foi o grande orador em homenagem ao imperador. A pedido do próprio imperador, escreveu a Vida Constantini com o fim de rebater as acusações das quais era objeto parte dos pagãos. Este objetivo pode explicar o caráter da obra. Que é menos uma biografia do que um panegírico, terminado só depois da morte do imperador. Incansável na atividade. Enriqueceu a biblioteca fundada Origenes, em Cesareia. Espírito Universal, foi o bispo mais erudito de sua é. 4 tratou de história, geografia, exegese, apologia, teologia, eloquência. Razão pela qual Constantino estimava muitíssimo e o favorecia. Era trabalhador incansável. Tinha inteligência versátil e, sobretudo, uma memória tenaz, era verdadeiramente erudito, infatigável, leu tudo tanto na literatura profana quanto na sagrada, elaborando extratos e sumários de tudo. Todavia, faltam-lhe a profundidade da especulação teológica e a firmeza de caráter a respeito do poder civil. Devotíssimo do imperador, desenvolve a ideia de império cristão, torna-se bispo apoiado pelo Estado. Estudiosos modernos encontram em seus escritos imprecisões e defeitos de vários tipos. Reconhecem, no entanto, que suas pesquisas trouxeram luzes sobre a igreja dos primeiros séculos, sem as quais bem pouco saberíamos daqueles primeiros tempos do cristianismo. Essa razão, Duchesne escreve, se Eusebio não tivesse, com uma diligência sem igual, investigado as bibliotecas palestinenses, onde origenes e o bispo Alexandre haviam recolhido toda a literatura cristã dos tempos antigos, nossos conhecimentos sobre os três primeiros séculos da igreja se reduziriam a bem pouca coisa. Graças a ele nós nos encontramos em condições, sem dúvida, de não lamentar o inaufreágio desta literatura, mas ao menos de poder apreciá-la sobre notáveis destroços. Cinco dias de sua morte é recordado no breviário siríaco, em 30 de maio, no martirológio Jeronimiano, em 21 de junho, em Caesarea Palestina e Depositions e Historiografi, notícia passada posteriormente para o martirológio de usuário no romano, Acácio sucessor de Eusébio na sede episcopal escreveu-lhe uma biografia que até agora não foi encontrada. 62. Obras a obras exegéticas conhecemos Eusébio apenas como historiador da igreja, mas, na verdade, ele pesquisou, estudou e redigiu uma extensa produção literária, abrangendo diversos campos da ciência, como história, biografia, exegese, apologia, geografia, teologia dogmática. Contudo, Apesar de passar para a história como o pai da historiografia eclesiástica, sempre manifestou viva predileção pelos estudos bíblicos, aos quais se dedicou mais como erudito e filólogo do que como exegeta. Este gosto se deve, certamente, à influência de Orígenes, do qual foi frequentemente plagiador. De fato, sua hermenêutica carece de clareza e de segurança. O certo é que bem pouco restou de sua vasta produção em torno das Escrituras. 1. Parece que a primeira obra que se deve atribuir a Eusébio, em relação às escrituras, é obra referente à geografia bíblica que ostenta o nome de Onomasticon. Trata-se de obra acerca dos nomes dos lugares mencionados nas escrituras, acerca dos topônimos aí encontrados. É, no fundo, verdadeiro dicionário de nomes e lugares bíblicos catalogados ordem alfabética, com breve descrição, ilustrados notícias sobre sua localização e sua história, acompanhados dos nomes que lhes foram dados sucessivamente. Parece ter sido parte de obra mais vasta de geografia bíblica, remanejada, depois, São Jerônimo. O prefácio deste Onomasticon indica três outros escritos de Eusébio, hoje perdidos, a. Nomes dos povos mencionados na Bíblia, sobretudo em Gn 10 a 11, talvez uma interpretação grega dos termos etnológicos das escrituras herbaicas, b. A Palestina Antiga e sua divisão entre as tribos, Espécie de topografia da Judéia. C. Um plano de Jerusalém. Isto é, planta de Jerusalém e do Templo. Este opúsculo foi traduzido e completado São Jerônimo, com alguns acréscimos. 2. Os três livros das questões sobre o Evangelho e suas soluções conservam e analisam as variantes que apresentam as narrativas evangélicas da infância e da ressurreição. Neles, Eusébio resolve as dificuldades propostas pelas contradições dos evangelhos sobre a infância, a paixão e a ressurreição. Mais tarde, Santo Agostinho retomará esta questão no seu livro de consenso evangelista tratando-a com maior amplidão e competência. 3. Dedicado a Constantino e nascido de uma discussão sobre a relação entre a Páscoa judaica e a cristã, ocasião do concílio de Nicéia, é o tratado sobre a Páscoa. Dele só resta, hoje, um extenso e importante fragmento que contém também um testemunho sobre a celebração da Eucaristia daquele tempo. 4. Ainda em relação às escrituras, elaborou obra trabalhosa, em dez colunas, inspirada em Amônio Alexandrino, os canones evangélicos. A obra é dedicada a certo carpiano e oferece visão sintética dos quatro evangelhos, dispostos em dez colunas, contendo as passagens paralelas, indicando o que é comum neles e o que é próprio de cada um. 7. 5. Existem extensos fragmentos do erudito comentário dos Salmos. Traduzidos para o latim Hilário de Poitiers e Eusébio de Vercelas. Os freiamentos estão conservados até o S.L. 118. Dele só vouse, integralmente, somente o terceiro freagmento relativo aos Salmos 51 a 91,3. Parece que fora um dos últimos escritos de Eusébio. Tiro na antiguidade cristã em grandíssima estima pela erudição e doutrina. Jerônimo utiliza em seu comentário, embora o critique severamente. 6. Eusébio elaborou ainda um comentário sobre Isaías, que foi conservado em grande parte. Do comentário sobre São Lucas, há trechos importantes, mas, na verdade, só restam alguns fragmentos. Esta é obra de certo valor, embora Eusébio não mostre ser grande mestre de exegese. Sua dependência de Orígenes o leva a fazer larga aplicação da alegoria, enquanto seu temperamento de historiador o acomodaria melhor a uma exegese literal. Frequentemente, propõe interpretação espiritual como o único sentido possível, posicionando-se, desse modo, mais próximo da corrente alexandrina do que da antioquena. B. Obras teológicas. Sua teologia dogmática está confinada à refutação das doutrinas do bispo de Antioquia, Marcelo de Ancira. Em dois tratados, escreveu, a pedido dos padres do Sínodo de Constantinopla, em 336, uma refutação do sabelianismo do bispo Marcelo. Que acabara de ser deposto. Os dois livros contra Marcelo VIII e o de que Eclesiastica Teologia refutam o sabelianismo de maneira nítida. Mas, ao desenvolver seus argumentos, Eusébio revela seu subordinacionismo. Nos três livros sobre a teologia da igreja, empreende a exposição mais completa e a demonstração da verdadeira doutrina do Logos, nega a igualdade do pai e do filho, afirmando uma concepção hierárquica da trindade na qual o Filho está subordinado ao Pai e o Espírito Santo subordinado ao Filho, do qual a criatura. Desse modo, sua doutrina trinitária, especialmente a Cristologia, é imprecisa como era a originista, que, para combater o modalismo de sabelo, caía no subordinacionismo. Mais compreensivo se queira ser na interpretação de muitas expressões cristológicas, ele pode figurar entre os mais temíveis opositores da consubstancialidade do Pai com o Filho, Dado o prestígio que gozava como erudito junto de Constantino e todo o episcopado do Oriente. 9 graus Celsius. Obras apologéticas 1. Um. Em todas as obras de Eusébio há sempre conotação apologética. Contudo, algumas obras foram escritas com o fim propriamente de defesa do cristianismo e se distinguem pela imensa erudição. Parece que a mais antiga delas seja a introdução elementar geral, em dez livros. Dos quais só restam hoje poucos livros que veiculam sob o título de Clogne Proféticas. Estes textos contêm uma coleta e um comentário essencial das profecias messiânicas do Antigo Testamento. 2. Perdido, salvo alguns fragmentos, é o Tratado contra Porfírio, em 25 livros nos quais eram refutados os ataques que este filósofo neoplatônico dirigira contra o cristianismo. 10. 3. Dos últimos anos da vida de Eusébio, destaca -se a seteofania, obra em cinco livros de caráter popular e retoricamente construídos. Só restam dele fragmentos dos originais e uma versão seria cada obra inteira. É propriamente um tratado popular sobre a manifestação do logos na criação e conservação do universo, nas consciências dos homens, na encarnação. Nele Eusébio reelabora muito material já utilizado na demonstração evangélica e na preparação evangélica. O fim principal desta obra seria o de refutar a afirmação de que o Cristo seria magro e os apóstolos sedutores do povo. 4. A obra contra Herócles, redigida à volta de 312, é refutação que toma o nome do imperador da Bitínia daquele tempo. Nela se rebatem as acusações deste governador, que contrapunha os milagres de Jesus e os prodígios do pitagórico Apolônio de Tiana. Trata-se, portanto... De refutação vigorosa e irônica do panfleto de Hérocles que exaltava Apolônio de Tiana acima de Jesus, os cristãos glorificam Jesus toda a parte e o enchem de louvores porque lhe deu vistas aos cegos e operou outros milagres desse gênero. Apolônio realizou milagres maiores ainda, como atesta ao máximo Dames e, sobretudo, Filostrato, homens mais dignos de fé que Pedro e Paulo, os quais não eram senão mentirosos, ignorantes e mágicos. 11. 5. As mais importantes obras apologéticas, contudo, são, certamente, a Preparação Evangélica e a Demonstração Evangélica, escritas entre os anos 312 e, e 320, ambas dedicadas a Teodoto de Lodiceia. 12 A Preparação Evangélica, obra em 15 livros, todos conservados no texto original, repropõe os temas comuns à apologética tradicional, falsidade das religiões politeístas, superioridade no monoteísmo hebraico e a maior razão do monoteísmo cristão, tanto pelo conteúdo quanto pela antiguidade em relação à religião pagã, contradição dos filósofos gregos e erros principais das suas doutrinas, mas Eusébio mostra muita simpatia pelo platonismo a ponto de considerar Platão em concordância com Moisés. 13 a obra é, assim, uma espécie de introdução ao estudo do cristianismo mostrando a superioridade da religião cristã sobre a pagã em todos os níveis: moral, ascético, teológico. Filosófico. Nenhum apologista antes dele havia concedido tão amplo espaço à abordagem dos temas, nem tinha confreontado as demonstrações com tanta abundância de argumentos, nem com tão profunda erudição. Testemunham esta última os numerosíssimos extratos de autores precedentes que Eusébio incorporou à obra de tal modo que resulta verdadeiro arquivo para os estudos das religiões antigas. Deve-se notar ainda o espírito de tolerância que ele revela. Sua demonstração evangélica responde aos judeus que acusavam os cristãos de ter alterado sua religião, corrompendo-a com esse intento de atacá-la em dois pontos fundamentais, que a lei mosaica era apenas preparatória e que, em Cristo, se cumpriram todas as profecias. Na sua visão, a lei mosaica foi, de fato, momento de transição entre a idade dos patriarcas e a vinda de Cristo. Quer provar, portanto, aos judeus a verdade do cristianismo mostrando que o judaísmo preparou os caminhos para o cristianismo de tal modo que este é o coroamento natural e superior àquele. Recrimina-os não terem querido aceitar a realização das profecias e de não reconhecerem no cristianismo a verdadeira religião revelada. Eusébio aduz como prova da verdade do cristianismo ter resistido a tantas perseguições, com vitória que coincide com a unificação do império sob um só soberano, e a cessação das guerras e das divisões entre os povos correspondentes ao monoteísmo. De discursos e cartas, 1. Um. Conservam-se ainda hoje três discursos de Eusébio. Um pronunciado em Tiro, entre 414 e 415, ocasião da dedicação de uma igreja daquela cidade. Este discurso foi transcrito na obra I 10, 4. Outro discurso foi proferido em Constantinopla, em 335, pelos festejos dos 30 anos de reinado de Constantino. Enfim, um discurso sobre o martírio pregado, sem dúvida. Em Antióquia. Alguns atribuem também a Eusébio o discurso de Constantino à Assembleia dos Santos, ou à Igreja de Deus, que constitui o cinco livro da vida de Constantino. 2. A correspondência de Eusébio deve ter sido volumosa, mas toda ela desapareceu, salvo três cartas: uma dirigida a Carpiano, tratando de questões bíblicas, a qual serve de introdução aos cânones evangélicos, outra carta a Flacilo, bispo de Antióquia na qual Eusébio refere brevemente sua polêmica com Marcelo de Ancira e que é, também, introdução ao tratado sobre a teologia católica. Terceira carta à igreja de Cesareia, escrita logo após o concílio de Nicéia, na qual Eusébio expõe para sua comunidade seu papel e sua atitude no concílio. Catorze outras cartas se deixam adivinhar pelas citações. Entre estas há uma endereçada a Constança, irmã do imperador Constantino, a respeito da imagem de Cristo. Nela Eusébio repreende Constança a tê-lo interrogado acerca de uma imagem de Cristo, definindo idolátrico o uso de escultura e de pintar a divindade. Constança, viúva de Licino e irmã de Constantino, tendo pedido a Eusébio a imagem da figura do Salvador, recebe recusa e repreensão. Quando lhe chegou a mão uma destas imagens, ele a destruiu, argumentando com Paulo do Cor 5,16, pois, doravante a ninguém conhecemos segundo a carne mesmo se conhecemos Cristo segundo a carne, agora já não conhecemos assim. Eusébio se revela iconoclasta fervoroso e, deste modo, estava na verdadeira tradição cristã, hostil às artes, à pintura. Isso, se recusa a enviar a princesa a imagem que ela lhe pedir e põe princípios que são a condenação de qualquer culto de imagens, a fim de não levarmos, como os gentios, o simulacro de nosso Deus toda a parte. É. Obras históricas, embora as obras de Eusébio formem verdadeira enciclopédia, foi somente suas obras históricas que ficou conhecido e prestou eminentes serviços ao cristianismo. Foi elas que recebeu o título de Heródoto cristão e de pai da história eclesiástica. 1. A crônica, composta antes de 303, se divide em duas partes. A cronografia, primeira parte, serve de introdução e apresenta um resumo da história dos povos caldeus, assírios, hebreus, Egípcios, gregos e romanos, segundo a Bíblia e seus monumentos próprios, tais como são representados seus historiadores. A segunda parte, O Cânon dos Tempos, oferece as tábuas sincrônicas destas histórias particulares, até o ano 323, dispostas em colunas paralelas, acompanhadas de breves notícias sobre os principais fatos da história sagrada e profana, a partir do nascimento de Abraão. Isto é de 2016 a 2015 antes de Cristo. Seu objetivo é mostrar ser a tradição cristã mais antiga do que a de qualquer outro povo, visto ser herdeira da religião judaica, mais antiga do que a religião de qualquer outro povo. Este ensaio de história universal exerceu sobre os historiadores posteriores influência incalculável. São Jerônimo, exemplo, põe no alcance do ocidente sua versão da segunda parte da crônica. Com a continuação do ano 325 ao ano 379, seu verdadeiro título era História Universal. 2. A Vita Constantini, em quatro livros, não é propriamente uma biografia, mas um encomio, um panegírico da vida do imperador, demasiadamente enfático. Foi escrita após a morte de Constantino, ocorrida em 337. O objetivo da obra é o de rebater as críticas dos pagãos que viam exclusivamente Constantino nas suas relações com o cristianismo. Ele é o instrumento da onipotência divina, o amigo de Deus, o modelo de cristão, segundo Eusébio, Novo Moisés. A figura do imperador é idealizada muito acima da realidade histórica. Destaca as suas virtudes e ações dignas de louvor. Calando habilmente os aspectos negativos e reprováveis de seus erros, quase que desnaturalizando os acontecimentos pelo excesso de parcialidade. Os elogios feitos ao imperador o engrandecem exageradamente. É também a obra mais discutida de Eusébio e não é mencionada São Jerônimo no seu elenco das obras de Eusébio. Alguns a julgam apócrifa. Hoje, contudo, desperta consenso sempre mais a tese de autenticidade sem que se exclua que tenha sofrido vários remanejamentos. A partir desta obra, antigos e modernos construíram a imagem de um bispo cortesão, sempre fidelíssimo às ordens do imperador e chegaram ao ponto de pôr em dúvida a sinceridade dos seus sentimentos. Ele, em apêndice, Eusébio acrescenta, como exemplo de eloquência do imperador, uma orátio de Sexta-feira Santa Assembleia dos Santos que talvez figure aí como quinto livro, mas de fato é como o um apêndice do livro 4. Esta orátil é, na verdade, Apologia da religião cristã, centrando-se na demonstração da divindade de Cristo, a quem Constantino atribuiu o mérito dos seus sucessos na guerra. Também sobre a autenticidade do discurso, os pareceres dos estudiosos estão divididos. Depois do discurso, os manuscritos da Vita transportam-se ao louvor de Constantino, sob cujo título estão reunidos dois escritos. O C.C. 1 a 10 contém o discurso oficial pronunciado a Eusébio, em 335. Ocasião do trigésimo aniversário do reinado de Constantino. O CC. 11 a 18 constituem escrito que Eusébio apresentou ao imperador pela dedicação da igreja do Santo Sepulcro, em Jerusalém. O elogio de Constantino é panegírico que coroa os dois opúsculos. 3. A história eclesiástica, obra capital para a compreensão da história dos primeiros séculos do cristianismo, é de muito a mais importante de todas as obras de Eusébio. É seu escrito mais citado e conhecido. Compreende dez livros que não foram compostos de uma só vez, mas ao longo dos anos 312 e 317. A obra começa uma história sumária de Cristo. Logo no início do livro, Eusébio expõe o método que seguirá e apresenta o plano divino relativo a Jesus Cristo. Se tratar de obras sem precedentes, recorrerá aos escritos anteriores. Ele mesmo expõe o caminho que vai percorrer para realizar seus objetivos. Propõe tratar daqueles que, quer seja palavras. Quer escritos, foram os mensageiros da palavra de Deus em cada geração, e do mesmo modo, dos nomes, do número e é daqueles que, levados pelo desejo de inovação até os limites extremos do erro, se proclamaram a si mesmos introdutores da falsa agnose. Assim, vai indicando a sucessão dos bispos das principais igrejas, mostrando as dificuldades pelas quais a igreja vai passando devido às perseguições, o diálogo ou o enfrentamento verbal com os pagãos, com os judeus. O surgimento das heresias e dos heréticos. Esta obra já estava publicada antes da perseguição de Diocleciano, em 303, com apenas os sete primeiros livros. Novos acontecimentos levaram Eusébio a acrescentar várias ampliações que deram matéria para os livros Oitavo, nono e décimo. Como está hoje, a história eclesiástica acompanha as etapas da Igreja desde o nascimento de Cristo até a dupla vitória de Constantino sobre Maxêncio, em 312, e sobre Licínio. Em 324, este triunfo constantiniano e o triunfo da Igreja são para ele a grande prova da santidade e da veracidade da Igreja. Aí para aí em 324, provavelmente porque Eusébio não pretende comentar sobre o Concílio de Nicéia, convocado, patrocinado e dirigido pelo Imperador. O conteúdo da obra, no entanto, é de riqueza inestimável, de valor inapreciável para o conhecimento dos três primeiros séculos da Igreja. Seu grande mérito é o de ter sido elaborado junto às fontes seguras e de entregar a história posterior, ao menos em grande parte, estas mesmas fontes, em forma de extratos. De fato, enumera todos os escritos e escritores que conheceu e cita amplas passagens da maior parte deles. Esta é a razão. Sua obra tornou-se uma fonte das mais importantes da patrologia, especialmente porque muitas obras citadas e sintetizadas se perderam, permanecendo como única fonte de informação para muitos autores e obras. 15. Desse modo, o leitor e o estudioso encontram nela um conjunto de fatos muito variados documentos de toda a espécie, peças oficiais colhidas nos arquivos do Estado, análises de obras e extratos que constituem verdadeiro tesouro. Deve-se ressalvar, contudo, que suas inclinações e simpatias lhe tenham, vezes, inspirado a missões surpreendentes e tendenciosas. Além disso, recrimina-se-lhe falta de síntese, abundância de estratos, sendo alguns deles tão curtos que impedem qualquer compreensão. Tudo isso faz com que a obra se pareça, vezes, mais com uma colcha de retalhos do que com uma história. Portanto, não se tem uma narração completa com a justa proporção dos episódios e o encadeamento lógico dos acontecimentos. O valor fica pelo trabalho, junto às fontes, dos documentos sobre a antiguidade eclesiástica, dos extratos de obras já perdidas. Observamos ainda que, após o livro 10, encontramos um opúsculo sobre os mártires da Palestina, 16, no qual Eusébio relata, como testemunho ocular, ou com notícias de primeira mão, os gestos gloriosos destes mártires. Graças a este opúsculo somos informados mais detalhadamente do que de outras províncias do Oriente do sofrimento e da violência da perseguição na Palestina e do número das execuções. Este opúsculo parece ter sido escrito em 313, narrando a história de 43 mártires palestinenses executados durante a perseguição de Diocleciano, durante a perseguição de Galero XVII e durante a perseguição de Maximino. Note-se que nenhum bispo católico foi martirizado na Palestina, mas somente um bispo marcionita, Asclépios, dois padres católicos, Pânfilo e Silvano de Gaza. Grande número de diáconos, exorcistas, leitores foram executados. O intento apologético da obra é evidente. A vitória do cristianismo sobre as potências adversas é a prova tangível de sua origem divina e de sua legitimidade. De fato, a paz constantiniana inicia nova política religiosa. Primeiramente, o edito de Licínio, em 311, pondo fim às perseguições esporádicas, devolve a igreja na metade oriental do império, a liberdade. Depois, a partir de 313, uma série de cartas imperiais outorgam à igreja, iniciativa de Constantino, uma situação jurídica de claro privilégio, ainda que pareça nunca ter existido um edito de Milão, de fevereiro de 313. O novo status significava para a igreja a isenção dos munera civilia, a restituição de todos os bens confiscados nas perseguições. Mesmo sem reintegração do preço ou de indenização aos particulares que os tivessem adquirido do fisco. Soma-se a isso a liberdade de culto, a capacidade corporativa de adquirir ou possuir toda a classe de bens qualquer título. Desse modo, a integração da Igreja no sistema político do Império determina novas e mais favoráveis condições para a evangelização da população, com o aumento subsequente das conversões, a configuração de uma hierarquia eclesiástica com base na visão administrativa imperial. Metropolitanos nas províncias, nas cidades, a qual o império reconhece certa competência administrativa e jurisdicional. Há ainda outros benefícios que provocaram a euforia e a sensação de triunfo cabal: 18 a concessão de estatuto privilegiado em favor dos eclesiásticos, livre disposição do patrimônio, imunidade fiscal, dispensa de cargos coreais, criação de patrimônio eclesiástico, graças às oblações dos fiéis e à liberalidade dos imperadores, que, Embora pertencentes à comunidade, são administrados com total liberdade pelo bispo, ao mesmo tempo que desfruta da imunidade fiscal. Constantino concedeu status aos bispos com o mesmo grau de senadores. Construiu igrejas, basílicas, incluindo a de São Pedro em Roma. Usava no seu estandarte o símbolo cristão e declarou o domingo o dia de descanso semanal, repondo a celebração semanal de Mitra. Assim, a partir de Constantino. Os bispos usam púrpura como os oficiais do imperador. O bispo tem todos os privilégios dos senadores e, como senadores, usam a faixa púrpura para mostrar sua dignidade imperial, ganhando o direito senatorial para viajar usando o serviço postal do império. De fato, o grau de novidade e o alcance das iniciativas e concessões de Constantino, sem dúvida, representam algo novo e importante que atingirá todo o futuro da Igreja, que começa a se moldar cada vez mais de acordo com o império. Euforia e embriaguez semelhantes às de Eusébio pode se verificar também em Lactâncio, no seu De mortibus persecutorum, em que celebra com alegria apaixonada, quase cruel, o aniquilamento dos imperadores pagãos e o triunfo da Igreja. Bibliografia: Levi, L. Eusebio de Cesareia e a eclesiástica. In: Católica. Páginas 550 a 564. 1940. Altaner, B. Stuber, a patrologia. Vida, Obras e Doutrina dos Padres da Igreja, 2 ed. São Paulo, Paulus, 1988, p. 222 a 230. Beardi, Gustavo. La Literatura Patristique Disquaestiones et Responsiones sur l'Ecriturisante, in Revue Biblique, 41, p. 228 a 236, 341 a 369, 515 a 537. 1932. Traço Eusébe de Césare. Histori Ecclesiastique. C. Souls 71 Bis. Paris Surf. 1971. Beatfol, P. La Pache Constantini et il Paris. 1944. Traço. Lês documentos de La Vita Constantini. Bulletin in Dancienne Literature da Cheoler Chetenis, páginas 81 a 95. 1914. C. E. Patrologia et historia de la T. T.1. Livres 1 e 2. 4 é com acento grave. Ed. Paris. tornay Roma. Societas. Ds. 1945. Páginas. 309 a 317. Seurti. C. E o linguagio relativo ao padre Alfiglio. Em Alcuni Passidei Comentário em Psalmos de E. de Cesarea, em Augustiniano 13, páginas 483 a 506, 1973. Daniele, 1. um documento. Constantinione de La Vita. Constantini de Eusebiu de Césaria, Roma. 1938. Deve-se. R. Ledion um de é de César, e Suizae. Interpolation et Messions, In Revue Biblique. 42. Páginas 540-555, 1933. Deorme, P. Les Sources de Lacronic et Deusebe, em Revue Biblique, páginas 233 a 237, 1910. F. Arina, R. La Teologia de Eusebio e Las Volta de Icia. Em Salesiano 127, 27, páginas 666 a 671, 1965. HL. 5. Eusébe de César e, Premier Historien de l'Église, Paris, 1877. H. R. P. Recherches sur la préparation évangélique de Eusebio, Paris, 1935. L. jr R. Orientations maîtresses des apologistes étniques de 270 a 361, Roma, 1954. E. Forte, J. B. Eusebio. Indictionario Fistian Biografi, 2, 308-348. M. Anuti, Ubaldo, Instituzioni di Patrologia, Parte 1. Epoca Antinicena. Sexta ed, Rev. Yampol, Dal Dalpe Antonio Casamassa, Roma, Lib. Editrice F. Ferrari, 1948, páginas 11 a 27. Emercati, G., um martírio de Palestina. De Eusebius de Cesarea, N. Codice Sinaitico, Milão, 1897. M. Memorial, M. Dictionnaire d'histoire géographie ecclésiastique, Paris, 1964, vol. 16, 1437 a 1460, 1964. Pena, Angelo. Eusebio de Cesária, em Enciclopédia Católica 5, CO. 841 a 854, 1950, S. A. 1, Origem de la Revelación y los Garantes de su conservacion en la Iglesia segundo Eusebio de Cesarea, em Gregoriano páginas 349 a 373, 1935, traço, La Cronologia em la Historia Eclesiástica de Eusebio Cesariense, em Estúdios Eclesiásticos. Páginas 114 a 123, 1932. Traço. Lideia de tradicione em listoria eclesiástica de Eusebio Cesariense, em Gregoriano 1, páginas 211 a 240, 1932. Traço. La Sucision Apostólica em listoria eclesiástica de Eusebio Cesariense, em Gregoriano 1, páginas 219 a 247, 1933. 5 Valentini, A. Eusebio, Concordance de Evangelii, Codice Queriniano, Brescia, 1887. 5 Erchafel, C. Eusebi, Indicción na Ere de Teologia Catolique, T. 5, Co., 1527 a 1532, 1939. W. Alassia Gadril, S. Eusebius Caesarea, Londres, 1956. Um é o caso mais claro de Santo Eusébio de Verselas, amigo e colaborador de Santo Atanásio de Alexandria e de Lário de Poitiers. Com este nome recebeu o batismo em Roma, após sua conversão ao cristianismo. A razão disso é que foi o Papa Eusébio quem o batizou e o jovem Sardo fez questão de ter esse mesmo nome, seguindo o exemplo dos libertos, que assumiam, gratidão aos patrões, os nomes destes, depois que eles os libertavam da escravidão. Cf. Fócio. Pistula 73, PG 101, 998. 2 desta obra só resta hoje o livro 1 na tradução latina de Rufino. 3CF. Sócrates, História Eclesiástica 1, 8. 4. Vita Constantini 4, 36 a 37. 5. Ele chesne História Ancienne de L'Eglise 4, 4. M. Ed, Paris, 1910, página 191. 6CF. Sozomeno. História Eclesiástica 1. 4. 7. Santo Agostinho redigirá a obra semelhante como de consenso evangelistarum. 8. Citando a Bíblia a cada passo, Eusébio retorce as imputações de Marcelo de Ancira contra o sofista Astério e o acusa de sabelianismo, e de ser seguidor daquela forma de monarquianismo plantada a sabélio. Este negava a subsistência do filho, e o considerava um modo de manifestar-se do pai. Embora se tenha perdido a obra de Marcelo. Graças à refutação minuciosa de Eusébio e a numerosas passagens que este reproduziu, foi possível reconstruir, em parte, o conteúdo dela. 9 Sócrates, Op. Cite. 1, 23. 10 Fócio, patriarca de Constantinopla, em sua obra Biblioteca, no qual resume mais de 270 livros, quase todos desaparecidos, menciona uma obra de Eusébio, em 29 livros, contra Porfírio, que se perdeu. Igualmente perdida é a confutação e defesa, em dois livros, da qual, no dizer de Fócio, se conheciam, na e, Duas redações. Deve-se recordar ainda a apologia para Orígenes, Origenes, em seis livros, em cuja composição Eusébio colaborou com Pânfilo, na prisão, e a qual acrescentou o livro VI, depois da morte de Pânfilo. 11. C.F. fc. C. C. Seunibeari, Pilistratus, de Lifiophapolonius of, of Tia, Londres. 1912. Doze bispo que estava entre os sustentadores da doutrina diário e como tal foi condenado, juntamente com Eusebio Narciso de Neroníade, no concílio de Antioquia pouco antes da realização do concílio de Nicea. Em 325. Encontramos-lo, novamente, em 327 entre os bispos que, no novo concílio de Antioquia, presidido Eusébio de Cesareia, reverteram a situação, condenaram e depuseram o bispo Eustácio. 13, o intento não é novo, já outros apologistas o tinham perseguido, como Teófilo de Antioquia, no século II. Algo semelhante fora tentado também com o sucesso, Júlio Africano, que provavelmente Eusébio utilizou como fonte. Todavia, o escrito de Eusébio supera de longe os predecessores sua mais pronunciada sensibilidade crítica e filológica, seja na qualidade das fontes utilizadas seja no repúdio do início de Adão, julgado dado não aceitável historicamente do milenarismo como fase conclusiva, ainda presente em Júlio Africano. 14 Eusébio expõe para os fiéis de sua diocese as conclusões do Concílio de Nicéia e que assinou aderindo à consubstancialidade do Pai e do Filho. Atanásio conservou esta carta eusébiana nos seus decretos do Concílio de Nicéia. 15 Como um exemplo apenas, o apologista mais antigo da patrística, Quadrato. Tudo o que sabemos dele se deve a Eusébio uma passagem em 4,3,1 a 2. As palavras que Eusébio cita como pronunciadas quadrato são o único argumento que nos restou de sua apologia. 16. Há uma recensão curta, que segue, na maior parte dos manuscritos, o livro 8 de o, o livro 10, e uma recensão longa que nos chegou completa em síriaco. 17. Doente de câncer, galero cessa perseguição no ocidente. Em seu edito. Autoriza aos cristãos a reconstruir seus lugares de reunião e a celebrar o culto divino. 18. Alguns defeitos não poderiam ser evitados na E. c.f. H. 1. Ele é o Lord, Eusebiana. Essais é Antique Ecclesiastical Historia of Eusebius, New York, 1912. Livro. Primeiro capítulo: 1 objeto da obra: 1. A sucessão dos santos apóstolos, assim como o intervalo de tempo entre o Salvador e nós. A enumeração de tantos e tão importantes eventos no curso da história eclesiástica, quantos nela mencionados presidiram e governaram com destaque as dioceses mais ilustres, em cada geração? Quantos foram deputados para ministrar a palavra divina oralmente ou escrito? Quantos e quantos que, arrastados a erros extremos pela atração de novidades, anunciaram e introduziram uma falsa ciência? E semelhantes a lobos rapazes, cruelmente dizimaram o rebanho de Cristo? 2. Além disso, as tribulações sobrevindas a toda a nação judaica, logo após as insídias contra nosso Salvador, quantos, quais, em que tempo os ataques dos pagãos contra a palavra divina, os grandes varões que, em várias épocas, elas suportaram os suplícios e combateram até o derramamento do sangue, sobretudo, e entre nós, os testemunhos prestados e a benevolência misericordiosa do Salvador para conosco, tudo isso julguei conveniente transmitir escrito. Não quero outro exórdio a não ser o da realização da economia 19 de nosso Salvador e Senhor Jesus, o Cristo de Deus. 3. O assunto, em, requer indulgência benevolente em meu favor. Confesso ser tarefa em cima de minhas forças o cumprimento íntegro e perfeito de meu compromisso. Sou, de fato, o primeiro a empreender tal iniciativa, atravessando paragens ínvias e ainda não trilhadas. Suplico a Deus seja meu guia e a força do Senhor me preste seu concurso. De meus predecessores nessa estrada, impossível encontrar até mesmo simples pegadas, mas apenas descubro parcas informações dos que deixaram, cada qual a seu modo, indicações parciais de sua é. Vinte suas palavras são fachos erguidos à nossa frente, obrados de sentinelas que gritam de longe, do alto de uma torre. Assinalam onde passar, a fim de que a narração se desenrole sem erro nem perigo. 4. Assim. Respigarei entre as suas referências o que me parecer proveitoso ao fim proposto. Colherei nesta espécie de prado espiritual as passagens mais apropriadas dos autores antigos, tentando reuni-las organicamente numa descrição histórica. Ficaria satisfeito se conseguisse agora recordar, se não todos os sucessores, ao menos os apóstolos de nosso Salvador mais destacados nas igrejas hoje ainda rememoradas. 5. A meu ver, forçoso é realizar tal plano. Visto que até hoje talvez nenhum dos escritores eclesiásticos se tenha ocupado em empreender uma obra desta espécie. Confio que se revele muito proveitosa aos que se interessam pelos valiosos ensinamentos da história. 6. Além disso, nas crônicas que elaborei anteriormente, fiz um resumo de acontecimentos, dos quais agora me proponho dar uma descrição bem completa. Capítulo 2 A Presistência Divindade de Nosso Salvador 7 Conforme disse acima. Começarei a exposição pela economia e teologia de Cristo, que superam em elevação e superioridade a capacidade da mente humana. 8. E quem projetar transmitir escrito a história eclesiástica, terá de remontar aos primórdios da economia de Cristo, pois honra-nos o nome que dele provém. É mais divina esta economia do que muitos opinam. 2. Em Cristo há duas naturezas. Aquela, que o denota como Deus, é qual a cabeça no corpo. A outra, comparável aos pés. Tornou-o, como nós, homem passível, em prol de nossa salvação. A exposição seguinte será, talvez, perfeita, se iniciarmos pelos fatos principais e relevantes. Assim, manifestar se é a vetustez e a divindade do cristianismo aos que o julgam novo e estranho, datado de ontem e não de grande antiguidade. 2. Palavra alguma é apta para expressar a geração, a dignidade, a substância e a natureza de Cristo. Conforme diz o Espírito de Deus nas profecias, quem relatará a sua geração? Pois, ninguém conhece o Pai senão o Filho e ninguém conhece o Filho, em sua dignidade, senão o Pai. 3. Quem, senão o Pai, entenderá nitidamente a luz anterior ao mundo? A sabedoria inteligente e substancial, existente antes dos séculos, o Verbo, Deus vivo, no princípio junto do Pai, antes de toda a criação e de sua organização visível. Único e primogênito do Deus invisível, general-chefe do exército racional e imortal do céu, anjo do grande conselho, ministro do inefável pensamento do Pai, com o Pai demiurgo do universo, segunda causa junto do Pai de todas as coisas, Filho genuíno e unigênito de Deus, Senhor, Deus e Rei de todas as coisas criadas, dotado pelo Pai de domínio, poder e também de divindade, força e honra, pois, segundo a mística teologia das Escrituras a seu respeito. No princípio era o verbo, e o verbo estava com Deus, e o verbo era Deus. Tudo foi feito meio dele e sem ele nada foi feito. 4. Tudo isso também o ensinou o grande Moisés, o mais antigo dos profetas, que descreveu, sob inspiração do espírito divino, a criação e o ornato do universo. Outorgou o criador e demiurgo do universo a Cristo e a nenhum outro que ao é verbo divino, seu primogênito. A criação dos seres inferiores e o apresenta a falar com ele a respeito da criação do homem. Nesses termos, Deus disse: Façamos o homem à nossa imagem e semelhança. 5. Outro profeta dá calção sobre esta palavra quando em hinos assim se exprime a respeito de Deus. Ele disse: Tudo foi feito, ele ordenou e tudo existiu. Introduz o Pai e Criador qual é chefe supremo a dar ordens, meio de gestos reais e o Verbo divino, o segundo depois dele o mesmo que nos é anunciado como obediente às injunções paternas. 6. Todos os que, desde a primeira criação do homem, se distinguiram pela justiça e a virtude da religião, em torno do grande servo de Deus, Moisés, e anteriormente em primeiro lugar Abraão e seus filhos, logo em seguida os que se mostraram justos e profetas a este verbo contemplaram com os olhos puros da mente, conheceram e prestaram a homenagem devida a um filho de Deus. 7. Ele igualmente sem abandonar de forma alguma a piedade para com o Pai, foi constituído mestre de todos relativamente ao conhecimento do Pai. O Senhor Deus, conta a Escritura, foi visto como se fosse um simples homem Abraão, quando sentado sob o carvalho de Mambré. Abraão prostrou-se imediatamente. Embora seus olhos vissem apenas um homem, adorou-o como Deus, suplicou-lhe como Senhor. Confessou saber quem ele era, dizendo: Não fará justiça o juiz de toda a terra. 8. Mas. Como ninguém admite, tome a substância inatrimutável de Deus, forma humana ou iluda aos olhos dos espectadores com a aparência de um ser criado, ou elabore a escritura freudulentamente tais narrativas, de que modo será denominado nosso Deus e Senhor, que julga a Terra inteira, sentencia, e mostra-se na aparência de homem, se não for lícito afirmar que ele é a causa primeira do universo, ou o Verbo é o único ser preexistente. A respeito dele também afirmam os salmos. Enviou sua palavra para curá-los e da cova preservar a sua vida. 9. Moisés declarou com clareza ser o verbo segundo o Senhor. Após o Pai, nesses termos, o Senhor fez chover sobre Sodoma e Gomorra, enxofre e fogo vindos da parte do Senhor. O verbo, mais uma vez, apareceu em figura humana a Jacó. A escritura divina o assinala: como Deus, ao dizer a Jacó: Não te chamarás mais Jacó, mas Israel, porque foste forte contra Deus. Isso, Jacó deu a este lugar o nome de visão de Deus porque, disse ele, seja Deus face a face e a minha vida foi salva. 10. Não é lícito julgar serem as teofanias assim descritas referentes a anjos inferiores e servos de Deus, pois quando um deles aparece aos homens, a Escritura não o oculta, não os denomina Deus, nem Senhor, e sim anjos, como se torna óbvio através de inúmeros testemunhos. 11. Josué, o sucessor de Moisés. A este verbo atribui a denominação de chefe do exército do Senhor, enquanto chefe dos anjos e arcanjos celestes e das potências superiores ao mundo, enquanto subsiste qual poder e sabedoria do Pai, a quem foi confiado o segundo lugar na realeza e governo do universo, e isto após tê-lo visto, também ele, em forma e similitude humana. 12. Efetivamente, está escrito, encontrando-se Josué em Jericó, levantou os olhos e viu um homem que se achava diante dele com uma espada desembainhada na mão. Josué aproximou-se dele e disse: És dos nossos ou dos nossos inimigos? Ele respondeu: Não, mas sou chefe do exército do Senhor e acabo de chegar. Josué prostrou-se com o rosto em terra, adorou e disse-lhe: Que tem a dizer o Senhor a seu servo? O chefe do exército do Senhor respondeu a Josué: Descalças as sandálias dos teus pés, porque o lugar em que pisas é santo. 13 das suas próprias palavras, deduz-se não se tratar senão daquele que falou a Moisés, pois a escritura ele se refere nos seguintes termos, viu o Senhor que lhe deu uma volta para ver, e Deus o chamou do meio da sarça, disse, Moisés, Moisés, este respondeu, eis-me aqui, ele disse, não te aproximes daqui, tira as sandálias dos pés, porque o lugar em que estás é uma terra santa, disse mais, eu sou o Deus de teu pai, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. 14. Além das provas supramencionadas de existir uma substância anterior ao universo, vive e subsistente, assistente do Pai e Deus do universo na criação de todas as coisas. Denominada verbo e sabedoria de Deus, ainda podemos aprendê-lo da própria sabedoria que nos inicia claramente em seu próprio mistério. Através da palavra de Salomão, eu, a sabedoria, moro com o conselho, e chamo-me ciência e inteligência. Em mim que reinam os reis e os príncipes decretam leis justas, mim são exaltados os grandes e os tiranos mim dominam a terra. 15. E acrescenta: O Senhor me criou, primícias de seus caminhos, para as suas obras. Desde a eternidade fui estabelecida, desde o princípio, antes da origem da terra, quando não corriam os mananciais das águas, antes que as montanhas fossem plantadas, antes de todas as colinas, eu fui gerada, quando firmava os céus. Lá eu estava, quando sob o céu se enchiam as fontes perenes, eu estava agindo com ele. Eu era o seu encanto todos os dias, todo o tempo alegrava-me na sua presença, quando ele se regozijava de ter terminado a terra. 16. O Verbo Divino, portanto, preexistia a tudo e revelou-se a alguns, se não a todos. Foi este o assunto que brevemente explanei. 17. Que motivo, então, não foi ele antigamente, como agora? Anunciado a todas as nações e a todos os homens. 21 Resta-me aqui explicá-lo. Os antigos não estavam habilitados para compreender o ensinamento de Cristo, repleto de sabedoria e de virtudes. 18 O primeiro homem, desde o começo, logo após a vida feliz primitiva, desobedecendo ao mandamento divino, caiu nessa vida mortal e perecível, e em troca dos gozos divinos de outrora recebeu essa terra amaldiçoada. Os seus descendentes encheram toda a terra e tornaram-se. Exceto um ou dois, muito piores, entregando-se a costumes selvagens e a uma vida desregrada. 19. Não imaginavam o que fosse cidade, nem forma de governo, nem arte, nem ciência. Nem de nome conheciam o que seria lei, justiça, e sobretudo virtude e filosofia. Levavam no deserto vida nômade, como animais selvagens e ferozes. Sua excessiva e voluntária malícia corrompia a razão natural. As sementes intelectuais e suaves da alma humana. Davam-se inteiramente a toda a espécie de crimes, corrompendo-se mutuamente, matando-se uns aos outros, entregando-se à antropofagia, ousando até entrar em luta contra Deus e nessas guerras de gigantes, conhecidas de todos, planejavam fortificar a terra contra o céu. A loucura de espírito insensatamente impelia-os até a lutar contra o ser supremo. 2220. Deus, vigilante sobre todas as coisas. Enviou contra os que assim procediam cataclismos, incêndios como sobre uma floresta virgem, espalhada pela terra inteira. Exterminou os fome contínua, peste, guerra, fulminou-os com raios. Reservou qual castigo mais grave uma doença espiritual terrível e muito perniciosa. 21. Então, estando difundido entre todos, ou quase todos, o torpor da maldade, qual terrível embriagueza obscurecer e obcecar as almas da maioria dos homens. A sabedoria de Deus, primogênita e primeira criatura, o verbo preexistente, no excesso de amor para com os homens, manifestou-se ora intermédio de aparições angélicas aos seres inferiores, ora diretamente conforme podia fazer certo poder salvífico de Deus a um ou dois dos antigos amigos de Deus, tomou forma humana, pois não podia agir para com eles de outro modo. 22. Quando eles já haviam jogado as sementes da religião na multidão dos homens e sobre a terra, as raças descendentes dos antigos hebreus tinham adotado a religião. Deus então concedeu a estes, bem como as multidões ainda envolvidas nos costumes precedentes, intermédio do profeta Moisés, imagens e símbolos de uma espécie de sábado místico e a iniciação na circuncisão e em outras observâncias inteligíveis, não, em a inteligência destes mistérios ocultos. 23. Tendo sido a legislação promulgada para os judeus, pregada e difundida entre os homens, qual perfume de suave odor? Então, devido aos judeus, a maior parte dos povos suavizou seu modo de pensar, ação de legisladores e filósofos. Transformou em mansidão seus costumes selvagens e ferozes, de sorte a surgir paz profunda, proveniente de amizade e de recíproco bom entendimento. Desta forma, foram preparados os demais homens e as nações do mundo a se tornarem devidamente capazes de receber a transmissão do conhecimento do Pai. Assim, mais uma vez, o Mestre das Virtudes, o Ministro do Pai relativamente às suas riquezas, o Verbo Divino e Celeste de Deus se manifestou no meio de um homem, em nada diferente de nossa natureza quanto à essência corporal, nos primórdios do Império Romano. Ele cumpriu e sofreu, conforme as profecias, segundo as quais adviria um homem Deus a fim de realizar obras espantosas e ensinar a todas as nações a piedade para com o Pai. E ainda elas prenunciaram a seu respeito o prodigioso nascimento, a novidade da doutrina, as maravilhas das obras e sobretudo o gênero de morte que padeceria, assim como a ressurreição dentre os mortos e principalmente a divina restauração de todas as coisas no céu. 24. O profeta Daniel, inspirado pelo espírito divino, Havia assinalado este reino final do verbo, narrando de modo humano a visão de Deus. Diz ele, eu continuava contemplando, quando foram preparados alguns tronos e o ancião dos dias sentou-se. Suas vestes eram brancas como a neve, e os cabelos de sua cabeça, alvos como a lã. Seu trono eram chamas de fogo com rodas de fogo ardente. Um rio de fogo corria rompendo diante dele. Mil milhares o serviam, e miríades de miríades o assistiam. O tribunal tomou assento e os livros foram abertos. 25. E mais adiante, disse, eu continuava contemplando, quando notei, vindo sobre as nuvens do céu, uma como filho do homem. Ele adiantou-se até o ancião dos dias e foi introduzido à sua presença. A ele foi otorgado o império, a honra e o reino, e todos os povos, nações e línguas o serviram. Seu poder é um poder eterno que jamais passará, e seu reino jamais será destruído. 26. Evidentemente, isso a nenhum outro se aplica a não ser a nosso Salvador, o Verbo de Deus que no princípio estava com Deus e posteriormente, devido à encarnação, recebeu o nome de Filho do Homem. 27. Com efeito, reuni de comentários particulares umas profecias escolhidas sobre nosso Salvador Jesus Cristo e demonstrei em outras obras de modo mais claro o que dele se diz. Enquanto, basta o que já foi dito. Capítulo 3 Os profetas conheceram e honraram o nome de Jesus, 1. Chegou o momento de mostrar que os antigos profetas, amados Deus, honraram os nomes de Jesus e de Cristo. 2. Moisés, o primeiro a conhecer o nome de Cristo, venerável e glorioso entre todos, apresentou figuras das realidades celestes, símbolos e imagens misteriosas, conforme o oráculo que lhe foi transmitido. Vê, pois, e faze tudo conforme o modelo que te foi mostrado sobre a montanha. Querendo glorificar o mais possível um sumo sacerdote de Deus, denominou o Cristo. Acrescentou a honra e a glória do nome de Cristo à dignidade do sumo sacerdócio, que para ele ultrapassava qualquer primado entre os homens. Conseguinte, estava convicto de ser o Cristo algo de divino. 3. O mesmo Moisés previamente conheceu, meio do Espírito de Deus, o nome de Jesus e o considerou igualmente um especial privilégio. O nome de Jesus ainda não havia sido proferido entre os homens antes de Moisés, que o atribuiu primeiro apenas aquele que, segundo a tipologia e o simbolismo, ele sabia haver de sucedê-lo, após sua morte, na direção do povo. 4. Com efeito, o sucessor de Moisés, que recebeu o nome de Jesus, 23 anteriormente tinha outro nome, Ausé, imposto seus pais. Moisés chamou de Jesus, e com este nome fez-lhe valioso o presente. Muito maior que um dia de real, porque Jesus, filho de Navé, se tornou figura de nosso Salvador. Foi o único, após Moisés e a consumação do culto simbólico ele transmitido, a receber a herança do governo na religião puríssima e verdadeira. 5. Desta forma, Moisés impôs o nome de Jesus Cristo, nosso Salvador, como a maior das honras, a dois homens que, na sua opinião, se destacavam dentre todo o povo pela virtude e a glória o sumo sacerdote e é aquele que havia de governar depois de si. 6. Os profetas posteriores também com clareza prenunciaram ao Cristo pelo nome e predisseram simultaneamente a futura conjuração do povo judaico contra ele, atestando ainda a futura vocação dos gentios. Ora, assim disse Jeremias: "O sopro de nossa vida, o Cristo do Senhor foi preso em suas ciladas", dele dizíamos: "a sua sombra viveremos entre as nações". Davi, sua vez perturbado essas palavras, declarou, que as nações se amutinam e os povos meditam em vão. Os reis da terra se insurgem e, unidos, os príncipes conspiram contra o Senhor e o seu Cristo. E em seguida, diz ainda em nome do próprio Cristo: O Senhor me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede, e eu te darei as nações como herança, os confins da terra como propriedade. 7. Eram adornados entre os hebreus com o nome de Cristo não somente os varões honrados com o sumo pontificado e ungidos simbolicamente com o óleo consagrado, mas também os reis que os profetas ungiam, sob inspiração divina, tornando-os assim figuras de Cristo, porque eles também eram tipos do poder real e dominador do único Cristo genuíno, o Verbo Divino, Rei Universal. 8. Estamos também cientes de que, pela unção, alguns dos profetas se tornaram figuras de Cristo. Todos eles de algum modo se assemelharam ao verdadeiro Cristo, Verbo divino e celeste, único sumo sacerdote universal e rei único de toda a criação, único chefe dos profetas dentre os profetas do Pai. 9. A demonstração deste fato está em que nenhum dos que outrora foram simbolicamente ungidos, sacerdotes, reis ou profetas, possuía a mesma virtude divina que nosso Salvador e Senhor Jesus, único Cristo verdadeiro. 10. Nenhum deles, mais que se ilustrassem junto de seus compatriotas pela dignidade, honra e estirpe, transmitiu aos subordinados, segundo a denominação figurativa de Cristo que tinham, o nome de cristãos. A nenhum deles foi prestado culto religioso da parte dos inferiores. Nem, após a morte, incutiu-lhes prontidão para morrer, no intuito de obter honras. Aliás, nenhum deles causou tal abalo entre todos os povos da terra. Porque neles o símbolo não dispunha de força suficiente para revelar a verdade, como possuía nosso Salvador. 11. Este de ninguém recebeu símbolos e figuras do sumo sacerdócio, nem era oriundo segundo a carne de estirpe sacerdotal, não foi elevado a realizar com auxílio de guarda-costas, nem se fez profeta da mesma forma que os antecessores. Não recebeu dos judeus dignidade, nem presidência alguma, como os demais. O pai, contudo, o honrara realmente. E não apenas através de símbolos. 12. Nada possuía de semelhante aos que acabamos de dizer. No entanto, foi denominado Cristo com mais propriedade que os outros. Sendo o único e verdadeiro Cristo de Deus, encheu o mundo inteiro de cristãos, nomeados de acordo com seu nome verdadeiramente venerável e sagrado. Não transmitiu aos discípulos puras figuras e imagens, e sim virtudes e uma vida celeste em meio dos próprios dogmas da verdade. 13. No tocante à unção, não se trata de preparação material, mas de algo de divino, através do Espírito de Deus, pela participação da divindade ingênita do Pai. Mais uma vez Isaías nos ensina, clamando de certo modo em lugar de Cristo. O Espírito do Senhor está em mim, porque ele me ungiu, enviou-me a anunciar a boa nova aos pobres, e proclamar a remissão dos presos e aos cegos a recuperação da vista. 14. E não apenas Isaías, mas também Davi. Assim se dirige a Cristo, teu trono, ó Deus, é para os séculos dos séculos. O cetro de teu reino é cetro de retidão. Amas a justiça e odeias a iniquidade. Eis que Deus, o teu Deus, te ungiu com o óleo da alegria, como a nenhum de teus companheiros. A palavra de Deus, no primeiro versículo, denomina Deus. No segundo, honro com o cetro real. 15. Em seguida, após ter se referido ao poder divino e real, ela o apresenta em terceiro lugar como tendo-se tornado Cristo, não ungido com óleo material, mas com óleo divino de exultação. Assinala desta maneira sua eleição excelente e diversa da eleição dos antigos, que haviam recebido munção figurativa e corporal. 16. Em outra passagem, o mesmo Davi ainda revela algo a respeito de Cristo, com estas palavras, Oráculo do Senhor ao meu Senhor, senta-te à minha direita, até que eu ponha teus inimigos como escabelo dos teus pés. E, de meu seio, antes da aurora, eu te gerei. O Senhor jurou e jamais desmentirá. Tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedec. 17. Este Melquisedec aparece nas Sagradas Escrituras qual sacerdote do Deus Altíssimo. Não em munção figurativa, nem foi herança que o sucedeu no sacerdócio, vigente entre os hebreus. Esta é a razão foi segundo a ordem de Melquisedeque, não de acordo com a ordem baseada em símbolos e figuras que nosso Salvador recebeu a denominação de Cristo e Sacerdote, garantida a juramento. 18. Consequentemente, a história mostra que ele não foi ungido corporalmente entre os judeus, nem mesmo pertencia à tribo dos sacerdotes, mas foi gerado pelo próprio Deus, antes da aurora, isto é, antes da constituição do mundo, e possui o sacerdócio imortal e imperecível séculos infinitos. 19. Grande e evidente prova de sua unção incorpórea e divina encontra-se no fato de ser o único dentre os homens de outrora até os de hoje no mundo inteiro a se chamar Cristo e assim todos é confessado e atestado, dão-lhe este apelativo gregos e bárbaros, ainda atualmente, seus discípulos na terra toda o respeitam como rei, admiram-no mais que a um profeta, glorificam-no qual o verdadeiro e único sacerdote de Deus, e sobretudo, é adorado como Deus ser verbo de Deus preexistente. Subsistente antes de todos os séculos, e ter recebido do Pai augusta veneração. 20. Mais extraordinário ainda que nós, a Ele consagrados, não celebramos apenas palavras e sons, mas todas as atitudes de nossa alma, de tal sorte que preferimos a própria vida ao testemunho que devemos lhe prestar. Capítulo 4: A religião anunciada a ele não é nova nem estranha. Um no intuito, em, de evitar que alguém pense tratar-se de doutrina recente e estranha elaborada um homem novo e em nada diferente dos demais exponhamos rapidamente a questão 2 ora nosso salvador jesus cristo apareceu com brilho recentemente diante de todos os homens é óbvio ter sido um povo novo que se manifestou não é pequeno nem fraco nem habita num recanto da terra mas é o mais numeroso e predoso de todos os povos e isso imperecível invencível porque sempre sustentado pelo socorro de deus apareceu de repente segundo as predições inefáveis dos tempos. Trata-se do povo honrado pelo nome de Cristo, em toda a parte. 3. Um dos profetas ficou estupefato ao contemplar previamente este futuro povo, pelos olhos do espírito divino, e exclamou: Quem já ouviu tal coisa? Quem já falou de modo semelhante? Acaso um país pode nascer em um dia? Pode uma nação ser gerada de uma só vez? Assiná-lo o futuro nome deste povo. Com estas palavras, meus servos terão um nome novo que será bendito sobre a terra. 4. Mas se somos evidentemente novos e se este nome de cristãos, novo na verdade, é conhecido há pouco tempo entre as nações, nosso gênero de vida e nosso comportamento segundo os ensinamentos da piedade não foram recentemente inventados nós. Foi, assim dizer, desde a primordial criação dos homens que os amigos de Deus de outrora, conhecimento natural os tiveram, conforme vamos demonstrar. 5. O povo dos hebreus não existe há pouco, mas é respeitável diante de todos sua antiguidade e geralmente conhecido. 24 A tradição oral e escrita entre eles relata que outrora viveram homens, raros e pouco numerosos, contudo eminentes pela piedade, pela justiça e pelas demais virtudes, uns antes do dilúvio, outros depois, como os filhos e descendentes de Noé, e certamente Abraão, que os filhos dos hebreus se gabam de ter chefe e ancestral. Um 6. Não incorreria em erro quem desse o apelativo de cristãos, se não pelo nome, ao menos pelas ações a todos aqueles cuja justiça é atestada, remontando de Abrão até o primeiro homem. 7. Efetivamente, este nome significa que o cristão, através do conhecimento e ensinamento de Cristo, se distingue prudência, justiça, força de caráter e virtude, coragem e piedosa confissão de um só e único Deus supremo. Tudo isso, Aqueles varões não buscaram com menor zelo do que nós. 8. Da mesma forma que nós, eles não se preocupavam com a circuncisão corporal, nem com a observância dos sábados, nem com a proibição de tais ou tais alimentos, nem de outras diferenciações, que mais tarde, quais símbolos, Moisés foi o primeiro de todos a determinar fossem observadas. Atualmente, estas questões nem aos cristãos interessam. Sabem eles perfeitamente que o próprio Cristo de Deus, conforme foi mostrado, foi visto Abraão profetizado Isaque, falou a Israel, conversou com Moisés e os posteriores profetas 9 isso notar-se á terem sido dignificados esses amigos de Deus com o apelativo de Cristo, conforme a palavra proferida sobre eles não toqueis nos meus ungidos, não façais mal aos meus profetas 10 evidentemente é lícito julgar ser esta religião dos amigos de Deus companheiros de Abraão a mais antiga e vetusta de todas. Ela foi recentemente proclamada a todas as nações através do magistério de Cristo. 11. A réplica de que Abraão só muito mais tarde recebeu o preceito da circuncisão. Responda-se que anteriormente receberam o testemunho sobre sua justiça a causa da fé, pois assim se expressa a palavra de Deus. Acreditou Abraão em Deus. E isto lhe foi levado em conta de justiça. 12. A este, justificado antes da circuncisão. Deus se manifestou e fez uma predição acerca dos que deviam posteriormente ser justificados de maneira semelhante a ele, com estas palavras: Em tua posteridade serão abençoadas todas as nações da terra. E ainda, ele se tornará uma nação grande e poderosa, e eles serão benditas todas as nações da terra. 13. É óbvio que tudo isso foi realizado nossa causa. Abraão, na verdade, foi justificado pela fé no verbo de Deus, o Cristo que lhe apareceu renunciou à superstição de seus pais e ao erro de sua vida anterior, confessou haver um só Deus supremo, a ele serviu meio de obras virtuosas, e não pelas observâncias da posterior lei de Moisés. Foi-lhe afirmado que nele seriam abençoadas todas as tribos da terra e todas as nações. 14. Atualmente, em obras mais eloquentes que as palavras, entre os cristãos apenas, espalhados pelo universo, encontra-se a forma de religião praticada Abraão. 15. Enfim, que não seria proibido ver um só e mesmo estilo de vida, uma só e mesma religião entre nós, após a vinda de Cristo, e entre os antigos amigos de Deus. Isso, ficou demonstrado que não se apresenta a religião transmitida pelo ensinamento de Cristo com aparência de nova e estranha, mas para dizer a verdade, ela é a primeira, a única, verdadeira regra de piedade. Sobre o assunto, basta. Capítulo 5 Os tempos em que se manifestou um. Agora, Após esta introdução necessária à história eclesiástica que nos propusemos escrever, comecemos nosso itinerário pela manifestação de nosso Salvador na carne. Invoquemos a Deus, o Pai do Verbo, e aquele a que nos referimos, o próprio Jesus Cristo, nosso Salvador e Senhor, o Verbo Celeste de Deus, a fim de nos prestarem auxílio e concurso na explanação da verdade. 2. No 42 ano do Império de Augusto, no 28 da sujeição do Egito e da morte de Antônio e de Cleópatra, extinta a dinastia dos Ptolomeus no Egito, ocasião do primeiro recenseamento, quando Quirino governava a Síria, nasceu nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, de acordo com as profecias, em Belém da Judéia. 3. O recenseamento realizado sob Quirino é também mencionado pelo mais célebre dos historiadores judaicos, Flávio Josefo, ao narrar outro episódio. A insurreição dos galileus que sucedeu nesta é, da qual faz menção, entre nós igualmente, Lucas nos Atos. Nesses termos, depois dele, na é do recenseamento, apareceu Judas, o galileu, que sublevou muita gente em sua siquela. Pereceu em ele também, e os que se haviam aliado a ele foram dispersos. 4. Consequentemente, o autor mencionado, no 18 livro das Antiguidades, adita estas palavras: Quirino, membro do Senado. Depois de ocupar outros cargos, e tê-los preenchido de tal forma que se tornou cônsul, conservando melhor reputação, veio para a Síria, acompanhado de alguns homens enviados César, a fim de ser juiz do povo e censor dos bens. 25. 5. Logo em seguida acrescenta, Judas, gaulonita, de uma cidade chamada Gamala, tomou consigo o fariseu Sador que suscitou uma revolta. Alegavam eles que o recenseamento não tinha outra finalidade senão introduzir diretamente a escravidão e incitavam o povo a defender sua liberdade. 6. No segundo livro das histórias da guerra judaica, ele escreve ainda sobre o mesmo. Então galileu, chamado Judas, incitava seus compatriotas à revolta, criticando-os pagarem imposto aos romanos e se submeterem não a Deus, mas a senhores mortais. Capítulo 6. No seu tempo, não corresponderam os chefes de seu povo um. Nesta ocasião, Herodes, o primeiro de raça estrangeira, assumiu a realeza da nação judá que cumpriu-se a profecia de Moisés, que pronunciava: o cetro não se afastará de Judá, nem faltará um príncipe de sua raça, até que venha aquele a quem está reservado e que aparece como a expectativa das nações. 2. O oráculo não foi cumprido enquanto foi lícito aos judeus viverem sob chefes da própria raça. Isso teve início outrora pelo próprio Moisés e foi descendo até o império de Augusto em cuja primeiro estrangeiro, Herodes, governou os judeus, sob a autoridade dos romanos. Segundo diz Josefo, ele era e do meu parte do pai, e árabe parte da mãe, conforme o africano. 26 em, igualmente historiador e homem vulgar, os que escreveram acuradamente afirmam ter sido Antípatro pai de Herodes, filho de certo Herodes de Ascalon, um dos sacerdotes sagrados do templo de Apolo. 3. Antípatro foi capturado quando muito crianças salteadores e doéus e viveu entre eles, porque o pai, sendo pobre, não podia resgatá-lo. Foi educado conforme os costumes daquele povo. Enfim, mais tarde, conseguiu a amizade de Ircano, sumo sacerdote dos judeus. Dele nasceu Herodes, no tempo da nosso Salvador. 4. tendo, pois, a realeza dos judeus passado às suas mãos já se encontrava as portas à realização da expectativa das nações, conforme a profecia, pois desde então começaram a faltar os chefes e os príncipes que se haviam sucedido entre os judeus desde Moisés. 5. Antes do cativeiro e do exílio em Babilônia, os judeus tiveram reis, desde Saul, que foi o primeiro, em seguida, Davi. Antes desses reis, foram governados chefes, denominados juízes, advindos após Moisés e seu sucessor, Josué. 6. Após a volta de Babilônia, não cessaram de ter um governo aristocrático e oligárquico. De fato, os sacerdotes decidiam as questões, até que Pompeu, general dos romanos, sitiou e tomou a força a Jerusalém, profanou os lugares santos, penetrou até no santo dos santos, enviou cativo para Roma com seus filhos aquele que até então era rei e sumo sacerdote, chamado Aristóbulo, e fim entregou o sumo pontificado ao irmão dele. Ircano, submetendo toda a nação judaica a pagar tributo aos romanos. 7. Ora, Ircano, no qual se extinguiu a sucessão dos sumos sacerdotes, foi aprisionada pelos partas. E, como foi dito, Herodes foi o primeiro estrangeiro que, sob a autoridade do Senado Romano e do Imperador Augusto, tomou em mãos a nação judaica. 8. Nesta evidentemente se realizou o advento de Cristo, seguido da esperada salvação e vocação dos gentios. Segundo a profecia, pois, desde esta ocasião, começaram a faltar os chefe e os príncipes saídos de Judá, isto é, oriundos do povo judaico, e simultaneamente sofreu alterações o sumo sacerdócio, que passava de forma regular dos ancestrais aos descendentes imediatos, segundo as gerações. 9. Fidedigna garantia de tudo isso é Josefo. Ele conta que Herodes, após ter recebido dos romanos a realeza. Não instituiu sumos sacerdotes da antiga raça, mas confiou esta honra a homens obscuros. De modo semelhante a Herodes, seu filho Aquela aportou-se na instituição de sacerdotes, e depois dele, o mesmo fizeram os romanos que tiveram o domínio sobre os judeus. 10. José Funar ainda ter sido Herodes o primeiro a guardar sob chaves, com seu próprio selo, a vesteza agrada do sumo pontífice, e não permitir mais aos sumos pontífices tê-la à sua disposição. Em seguida, Arquelau e logo os romanos seguiram seu exemplo. 11. Se narramos estas coisas é querermos provar a validade de outra profecia relativa à manifestação de nosso Salvador Jesus Cristo e então realizada no livro de Daniel, pois a Escritura, depois de ter claramente estabelecido o número exato de semanas até Cristo Chefe, como mostramos em outra passagem, anuncia que uma vez terminadas estas semanas entre os judeus desaparecerá a unção vê-se com evidência que isso se realizou na né, do nascimento de nosso Salvador Jesus Cristo. No momento, importa marcar primeiro essas coisas para estabelecer a verdade dos tempos. Capítulo 7. A divergência dos evangelhos a respeito da geração de Cristo. 1. Os evangelistas Mateus e Lucas nos transmitiram diferentes genealogias de Cristo. Muitos pensam que eles se contradizem. Cada um dos fiéis, na ignorância da verdade, se empenha em descobrir o sentido destas passagens reproduzamos. Portanto, a narrativa que sobre o assunto chegou até nós numa carta endereçada a Aristides Africano, mencionado um pouco mais acima, acerca do acordo existente entre as genealogias nos evangelhos. Primeiro ele refuta as opiniões dos outros como sendo forçadas ou errôneas. Em seguida relata a história que ele recolheu. Nesses termos, 2. Em Israel, os nomes das gerações eram computados segundo a natureza ou segundo a lei. Segundo a natureza, pela sucessão das filiações carnais. Segundo a lei, quando alguém gerava filhos sob o nome de um irmão, falecido sem filhos. Com efeito, a esperança da ressurreição ainda não fora claramente enunciada e esta ressurreição de um mortal figurava prometida no futuro, pois perdurava o nome do defunto. 3. Isso, dentre os mencionados nesta genealogia, uns sucederam genuinamente a seus pais, outros, gerados uns, receberam nomes de outros. Em ambos os casos, mencionam-se tantos que geraram realmente, quanto os que geraram substituição. 4. Assim, nenhum dos evangelhos se engana, pois é numerar segundo a natureza ou um segundo a lei. A estirpe de Salomão e a de Natan se misturam, causa de pseudo-ressurreições de alguns que morreram sem filhos, através de segundas núpcias, que lhes atribuíam uma prole. Deste modo, os mesmos descendentes são precisamente considerados como oriundos. Embora de maneiras diferentes, hora de pais adotivos, hora de pais efetivos. Assim, ambas as narrações são inteiramente verdadeiras, e terminam em José, de uma forma complicada, mas exata. 5. No intuito de tornar mais claro o que afirmo, descreverei o entrecruzamento dos descendentes. Na antepenúltima geração, ao se enumerar as gerações desde Davi, Salomão, encontra-se Matã, que gerou Jacó, pai de José. Segundo Lucas, de Natã. Filho de Davi, igualmente o antepenúltimo é que pois José é filho de Eli, filho de Melqui. 6. Uma vez que José é o alvo que visamos, faz-se mister mostrar como um e outro é apresentado como seu pai, Jacó, oriundo de Salomão e Eli, proveniente de Natã. E ainda, em primeiro lugar, como os dois, Jacó e Eli eram irmãos, e que, antes deles, seus respectivos pais, Matão e Melqui, embora de proveniências diversas, são ditos a voz de José. 7. Efetivamente, Matã e que, tendo desposado sucessivamente a mesma mulher, tiveram filhos que eram irmãos, parte de mãe, pois a lei não proibia que uma repudiada, ou viúva, desposasse um ao outro. 8. Desta mulher, esta Matã, o primeiro descendente de Salomão, gerou Jacó. Depois, tendo morrido Matã, que, proveniente de Natã, desposou a viúva e dela teve um filho, ele ele era da mesma tribo, mas de outra família, conforme mencionei mais acima, 9. Assim descobriremos que Jacó e ele, embora de ascendência diversa, eram, no entanto, irmãos parte de mãe. Em terceiro lugar, tendo ele morrido sem filhos, o outro, seu irmão, desposou a viúva e, em seguida, dela gerou a José, seu filho natureza, mas legalmente filho de Eli, pois seu irmão Jacó lhe suscitou um descendente. 10. Conseguinte. A respectiva genealogia não deve ser tida inexata. O evangelista Mateus assim a formula. Jacó gerou José, enquanto Lucas narra: era, conforme se supunha filho de José, filho de Eli, filho de Melqui. Impossível assinalar mais claramente a filiação legal. Lucas evitou até o fim a palavra, gerou, a fim de designar todas essas gerações e prossegue a enumeração até Adão, filho de Deus. 11. Tais afirmações não são gratuitas nem infundadas. Com efeito, os consanguíneos do Salvador para se vangloriarem, ou simplesmente para narrarem, mas seja como for, verídicos, transmitiram o seguinte: salteadores e Duméus, sobrevindo a Escalon, cidade palestina, arrebataram do templo de Apolo, construído perto das muralhas, um menino Antípatro, filho de um sacerdote sagrado, Herodes, com outros despojos e o conservaram como prisioneiro. Como o sacerdote não podia pagar o resgate do filho, Antípatro foi educado conforme os costumes e do Mels e obteve mais tarde a amizade de Ircano, sumo sacerdote da Judéia. 12. Depois Ircano enviou a embaixada a Pompeu, e obteve a liberdade do reino, roubada a Aristóbulo, seu irmão. Teve a sorte de ser nomeado comissário da Palestina. Tendo sido morto Antípatro, numa emboscada, devido à inveja ocasionada à sua sorte, sucedeu-lhe o filho, Herodes. E este, mais tarde, foi chamado Antônio e Augusto, segundo um decreto do Senado, a reinar sobre os judeus. Foram seus filhos Herodes e os outros tetrarcas. Estes fatos são narrados igualmente nas histórias dos gregos. 13. Até então, nos arquivos achavam-se transcritas as genealogias dos hebreus genuínos e dos prosélitos origem, como a Monita Achior, a Moabita Ruti, e alguns mestiços de egípcios com hebreus. Herodes quem nada se interessava pela raça israelita e um tanto embaraçado porque ciente de sua origem obscura mandou queimar os registros das genealogias, julgando que passaria nobre se ninguém pudesse meio dos registros públicos remontar a própria origem aos patriarcas ou a prosélitos ou a mestiços de estrangeiros e hebreus, denominados geuros. 14 alguns, mais cuidadosos, preservaram as próprias genealogias, quer relembrando os nomes, quer meio de cópias, Vangloriando-se de haver salvaguardado a memória de sua nobreza. Entre esses achavam-se os supramencionados, denominados disposinos, causa de seu parentesco com o Salvador. Oriundos das aldeias judaicas de Nazaré e Cochaba, haviam se espalhado pelo restante do país e haviam elaborado, à medida do possível, a mencionada genealogia, de acordo com o livro dos dias. 15. Que a seja realmente assim, ou não. Ao menos na minha opinião e segundo o parecer dos que têm bom senso, não há explicação mais satisfatória. Apesar de não atestada, tem êmula suficiente, uma vez que não existe melhor ou mais verdadeira a apresentar. Aliás, o Evangelho é inteiramente veraz. 16. No final da mesma carta, a não acrescenta, Matan, descendente de Salomão, gerou Jacó. Após a morte de Matan, que, descendente de Natã, gerou da mesma mulher Eli. Eli e Jacó, portanto, eram irmãos parte de mãe. Como Eli morreu sem deixar filhos, Jacó lhe suscitou um descendente e gerou José, seu filho natureza, mas filho de Eli segundo a lei. Desta forma, José era filho de um e outro. Assim se exprime africano 17. Deste modo elaborada a genealogia de José, Maria forçosamente devia ser da mesma tribo, pois, segundo a lei de Moisés, não era lícito alguém casar-se com um membro de outra tribo. Foi preceituado, de fato, o um matrimônio com um membro do mesmo povo e da mesma tribo, de tal forma que a herança de uma tribo não passasse de uma tribo a outra. Sobre a questão, é suficiente. Capítulo 8 Assassino dos Inocentes Herodes I Tendo Cristo, segundo as profecias, nascido em Belém da Judeia, no tempo que indicamos, Herodes foi interpelado uns magos, vindos do Oriente. Que lhe perguntaram onde estava o recém-nascido rei dos judeus, pois eles haviam visto uma estrela que lhes ocasionara tão longa viagem e tinham preço em adorar o menino, como um deus. Herodes ficou muito abalado com esta questão, que, em sua opinião, fazia periclitar seu poder, e tendo perguntado aos doutores da lei dentro do povo, onde se daria o nascimento de Cristo, desde que tomou conhecimento da profecia de Miquéas que designava Belém, proclamou um edito de serem mortos. Em Belém e cercanias, as criancinhas de peito, de dois anos para baixo, segundo o tempo exato indicadas pelos magos. Julgava que certamente Jesus partilharia a sorte infeliz de seus coetâneos. 2. Mas o menino antecipou-se e escapou desse plano, sendo levado para o Egito, pois, através da aparição de um anjo, os pais haviam conhecido de antemão o futuro. Ora, tais informações encontram-se também na sagrada narrativa do Evangelho. 3. Além disso, convém verificar quais os castigos da ousadia de Herodes contra Cristo e os meninos de sua idade, imediatamente, sem o menor aviso. A justiça divina o alcançou, preludiando quando ele estava ainda em vida, o que haveria de receber depois da partida dessa terra. 4. Quando tudo parecia correr bem no seu reino, ele empanou a glória de sua casa com sucessivas desgraças, pelo assassinato da mulher, dos filhos e dos consanguíneos mais próximos e dos mais amigos. Não é possível descrever agora esses eventos que deixam na sombra todas as tragédias e foram referidos Josefo no decurso das histórias a ele atinentes. 5. Logo após o crime contra o Salvador e as crianças, um flagelo enviado Deus atacou Herodes e levou-o à morte. Vem a propósito ouvir o historiador desses crimes, que descreve sua morte em termos adequados no 17º livro das Antiguidades Judaicas, a doença de Herodes, mas o amargurava porque a justiça de Deus o castigava seus crimes. 6. De fato, uma febre branda não demonstrava o tato a inflamação tão grave quanto maligna que havia na parte interna do corpo. Sentia fome insaciável e não era possível socorrê-lo, devido a uma úlcera intestinal e, sobretudo, violentas dores nas entranhas. Os pés, inchados e úmidos, supuravam.7. O ventre achava-se igualmente em mau estado. O órgão viria em podridão e cheio de vermes. A respiração ofegante exalava um cheiro insuportável devido à expiração pesada e às ânsias. Os membros todos convulsionados com insuportável violência. 8. Os adivinhos e os que interpretam acontecimentos tais afirmavam castigar Deus deste modo as numerosas impiedades do rei. Eis o que diz o mencionado historiador no livro de que falamos. 9. No segundo livro das histórias. Ele transmite narrativas semelhantes acerca do mesmo Herodes, escrevendo o seguinte: em seguida, a doença se propagou pelo corpo inteiro e multiplicaram-se-lhe os sofrimentos. Tinha, de fato, uma febre lenta, uma irritação insuportável em toda a superfície do corpo, dores intestinais contínuas, edemas nos pés, como um hidrópico, inchação do ventre, putrefação do órgão viril, onde nasciam vermes. Além disso. Respiração asmática e penosa, contrações de todos os membros, de tal sorte que os adivinhos diziam serem punição todos esses males. 10. Mas, lutando contra os padecimentos, apegava-se à vida, esperava a cura e procurava remédios. Atravessou, pois, o Jordão e usou as águas termais de Caliroé. Elas desembocam no lago asfaltite e sua doçura até as transforma em potáveis. 11. Ali os médicos julgaram conveniente fomentar o corpo aquecido em óleo, mergulhando numa banheira cheia de óleo aquecido. Mas ele desmaiou e, exausto, virou os olhos. Os enfermeiros lançaram gritos e ele voltou a si. Mas, enfim, reconhecendo ser impossível a cura, mandou distribuir a cada um dos soldados 50 dracmas, e grandes sumas aos chefes e amigos. 12. Então, retornou a Jericó, de humor sombrio, pronto a enfrentar a morte. Mas planejando uma ação abominável. Então, reuniu os homens mais importantes de cada aldeia da Judéia, e prendeu no lugar chamado hipódromo. 13. Depois, chamou sua irmã Salomé e seu esposo Alexas, e disse-lhes: Sei que os judeus festejarão minha morte, mas posso ser pranteado e ter os brilhantes, se quiser desobedecer às minhas ordens. A esses homens aprisionados, logo que eu expirar, cercai-os de soldados e executai-os depressa. Assim toda a Judéia e toda a casa, embora contra gosto, choraram a minha causa. 14. Um pouco mais adiante, diz Josefo, logo, em, foi atormentado pela falta de alimento e pela tosse espasmódica. Sob a pressão das dores, decidiu antecipar a morte a que estava destinado. Tomou uma fruta e pediu uma faca, pois costumava cortar o que ia comer. Depois, olhando se não havia quem o pedisse, levantou a direita para se ferir. 15. O mesmo historiador narra ainda que antes do último momento de vida, mandou matar o terceiro de seus filhos, além dos dois que já matara, e de repente terminou a vida em meio a grandes sofrimentos. 27. 16. Tal foi o termo da vida de Herodes, com justa castigo pela morte das crianças que massacrara nas cercanias de Belém, ao planejar a morte de nosso Salvador. Depois disso, um anjo apareceu em sonhos a José que estava no Egito e mandou-lhe que reconduzisse a Judéia o menino e sua mãe, revelando-lhe que estavam mortos os que procuravam eliminar a vida do menino. A isto, acrescenta o evangelista, mas, ouvindo que Arquelau era rei da Judéia em lugar de seu pai Herodes, teve medo de ir para lá, tendo recebido um aviso em sonho. Partiu para o distrito da Galileia. Novo historiador supramencionado está de acordo com o evangelista acerca da subida ao poder de Aquelao após Herodes, e descreve como ele recebeu sucessão a realizar sobre os judeus, segundo o testamento de seu pai Herodes e a decisão de César Augusto. Em seguida, narra que Aquelao perdeu o poder após dez anos, e seus irmãos, Filipe e Herodes, o jovem, obtiveram tetrarquias, simultaneamente com Lisânias. Capítulo 9 Os tempos de Pilatos II. O mesmo Josefo. No 18º Livro das Antiguidades, mostra que no 12 ano do Império de Tibério, Pôncio Pilatos começara a governar a Judéia, aí permanecendo durante dez anos completos, quase até a morte de Tibério. 3. Deste modo, evidencia-se a falsidade das memórias divulgadas recentemente contra nosso Salvador. Em primeiro lugar, o tempo assinalado no título se só acusa a falsidade desta ficção. 4. Ora! Elas situam sob o quarto consulado de Tibério, que equivale ao sétimo ano de seu império, as audaciosas ações dos judeus para infligir sofrimentos ao Salvador. Nesta é, contudo, Pilatos ainda não era procurador da Judeia, ao menos conforme o testemunho de Josefo, que assinala com clareza, no escrito supramencionado, ter sido Pilatos estabelecido Tibério como procurador da Judeia no do décimo ano de seu reinado, 10 naquele tempo. Portanto, segundo o evangelista, no 15 ano de Tibério César, no quarto de Pôncio Pilatos como procurador, e sendo tetrarchas do restante da Judéia Herodes, Lisânias e Filipe, o nosso Salvador e Senhor, Jesus, o Cristo de Deus, com mais ou menos a 30 anos de idade, veio receber o batismo de João, realizando-se então as premissas do anúncio do Evangelho. Capítulo 10 Os sumos sacerdotes em cujo tempo Jesus pregou dois. Afirma a escritura divina que todo o tempo de seu ensinamento decorreu sob o pontificado de Anás e Caifás, mostrando desta sorte que a duração de seu magistério se limita aos anos do exercício das funções destes pontífices. Começou, pois, sob o pontificado de Anás, durando até o de Caifás, o que não perfaz um intervalo de quatro anos. 3. Com efeito, as regras estabelecidas pela lei, de algum modo, já não eram observadas naquela ocasião. Tinham-se abolido as normas segundo as quais o munos referente ao culto de Deus, era vitalício e transmitido sucessão ancestral. Os governadores romanos confiavam sumos sacerdócio, ora um, ora outro, e ninguém nele se mantinha mais de um ano. 4. José foi de fato, quatro sumos sacerdotes, que se sucederam de Anás até Caifás, declarando no mesmo livro das antiguidades, Valério Grato, tendo deposto do sacerdócio Anás. Nomeou sumo sacerdote a Ismael, filho de Fabi, pouco tempo depois, igualmente o depois, e designou-o para sumo sacerdote a Eleazar, filho do sumo sacerdote Anás. 5. No fim de um ano, depois, ainda este entregou o sumo sacerdócio a Simão, filho de Camit. Este também não exerceu suas funções mais de um ano e teve como sucessor José, denominado também Caifás. 6. Assim, Evidencia-se não ter o Magistério de Nosso Salvador durado totalmente quatro anos inteiros, visto que foram quatro os sumos sacerdotes, desde Anás até a instalação de Caifás, que ocuparam em quatro anos este cargo anual. A Escritura, no Evangelho, assinala que Caifás foi realmente o sumo sacerdote no ano em que se consumou a paixão do Salvador. Meio deste da observação precedente marca-se o tempo do Magistério de Cristo. 7. Além disso, Nosso Salvador e Senhor. Pouco tempo após o começo de sua pregação, chamou os doze apóstolos, únicos entre os demais discípulos que, privilégio especial, denominou apóstolos. Depois disso, designou ou outros setenta e dois, enviou-os, dois a dois, à sua frente a toda a cidade e lugar aonde ele próprio devia ir. Capítulo 11. João Batista dá a testemunha do Cristo I. O livro divino dos Evangelhos relata também que, algum tempo depois, Herodes, o jovem, Mandou cortar a cabeça de João Batista, e José igualmente conta, ao rememorar pelo nome Herodíades, que Herodes a desposou, embora fosse a esposa de seu irmão. Ele, portanto, repudiou sua primeira mulher, que desposara legalmente e separou Herodíades de seu marido, ainda vivo, causa dela. Após ter assassinado a João Batista, guerreou contra Aretas, cuja filha a rejeitara. 2. Nesta guerra, travado o combate, ele perdeu todo o seu exército. Sofreu tal derrota devido à sua crueldade contra João. 3. O mesmo Josefo atesta ter sido João um dos homens mais justos e que lhe batizava, estando de acordo com o que está escrito sobre João nos Evangelhos. Narra também que Herodes perdeu a realeza, causa da mesma Herodíades, com a qual foi exilado e condenado a viver na cidade de Vienne, na Galia. 4. E isto encontra-se descrito no 18 Livro das Antiguidades, onde está escrito verbalmente acerca de João. Pensaram alguns judeus ter sido o exército de Herodes aniquilado o castigo de Deus, que vingava com plena justiça a morte de João, o Batista. 5. Herodes, efetivamente, mandara matá-lo, apesar de ser um homem bom que exortava os judeus à prática da virtude, à justiça mútua, bem como à piedade para com Deus e à recepção do batismo. Parecia-lhe que o batismo era recomendável não em vista da remissão de determinadas faltas, mas para a purificação corporal, depois de purificada previamente a alma meio da justiça. 6. Como se congregavam outros em torno dele, Herodes teve medo da força persuasiva dele perante os homens e de que ele os induzisse a um levante. Preferiu, antes que surgisse alguma novidade, tomar a iniciativa de matá-lo, arrepender-se em face de uma revolução, ter incidido numa situação difícil. Motivo dessa suspeita de Herodes, João foi preso e levado a Maqueronte, a prisão acima referida e lá foi morto. 7. Tais as notícias de Josefo sobre João, igualmente faz memória de nosso Salvador, no decurso da mesma obra, como segue, nesta é, viveu Jesus, um homem sábio, se convém dar-lhe a denominação de homem. Realizou obras espantosas e foi mestre dos homens que aceitavam de bom grado a verdade. Atraiu numerosos judeus e também muitos gregos. 8. Ele era o Cristo, mas os primeiros dos nossos acusaram-no perante Pilatos, que o condenou a morte de cruz. Mas, os que o haviam amado anteriormente, não cessaram de amá-lo. Ao terceiro dia, em, ele lhes apareceu, redivivo. Os divinos profetas haviam predito estas e outras mil maravilhas a seu respeito. Ainda hoje, a raça dos cristãos, cujo nome dele deriva, não desapareceu. 9. Se um historiador, dentre os próprios judeus, transmite desde os primórdios, em seus escritos, tais informações sobre João Batista e sobre nosso Salvador, que escapatória restará, a fim de não ficarem confundidos, aos que inventaram as memórias relativas a eles. Mas, sobre o assunto, basta. Capítulo 12: Os discípulos do Salvador 1. São geralmente conhecidos, através dos evangelhos, os nomes dos apóstolos do Salvador. Ao invés, em parte alguma, se encontra a lista dos setenta discípulos. Disse, todavia, que era um deles Barnabé, de quem fazem em memória excelente os atos dos apóstolos, e ainda Paulo, escrevendo aos Gálatas, afirma-se que também entre eles se achava Sóstenes, que dirige, com Paulo, uma carta aos Coríntios. 2. Clemente. No quinto livro das Hipostíposis, afirma que Cefas, do qual escreve Paulo, mas quando Cefas veio a Antioquia, eu enfrentei abertamente, era um dos setenta discípulos, homônimo do apóstolo Pedro. 3. Conta-se também que Matias, eleito para entrar no número dos apóstolos, em lugar de Judas, bem como o outro, juntamente com ele honrado igual igual sufreiágio, tinha sido considerado digno do mesmo chamado entre os setenta discípulos. Disse ainda que foi um deles Tadeu, sobre o qual vou logo relatar a narrativa que chegou até nós. 4. Pensando bem, descobriremos que houve mais de 70 discípulos do Salvador, conforme o testemunho de Paulo. Ele assegura que, após a ressurreição dentre os mortos, o Salvador apareceu primeiro a Cefas, e depois aos doze. Em seguida, a mais de 500 irmãos, de uma vez enquanto alguns deles, acrescenta, haviam adormecido. A maioria, em, ainda vivia na ocasião em que ele compunha a epístola. 5. Posteriormente, apareceu a Tiago, um dos denominados irmãos do Salvador. Além disso, como havia ainda a imitação dos doze, um grande número de apóstolos, entre os quais se colocava o próprio Paulo, ele acrescenta, depois, a todos os apóstolos. A respeito deles, tenho dito. Capítulo 13: Narrativa acerca do rei de Edessa 1. Quanto à história de Tadeu, é a seguinte. Tendo sido anunciada a todos os homens a divindade de nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, seu poder de fazer milagres atraiu multidões, mesmo de regiões estrangeiras muito afastadas da Judéia, devido à esperança de cura de doenças e sofrimentos de toda a espécie. 2. O rei Abigá, que reinava dignamente sobre as nações além de Eufreates, achava-se consumido terríveis sofrimentos corporais, incuráveis ao menos diante das possibilidades humanas. Como ouvisse falar muito do nome de Jesus e de seus milagres unanimemente atestados todos, enviou-lhe uma carta em que suplicava que o livrasse daquela doença. 3. Jesus não atendeu ao chamado, mas honrou-o com uma carta particular, prometendo mandar-lhe um dos discípulos para curá-lo e simultaneamente salvá-lo junto com todos os seus súditos. 4. A promessa foi cumprida, pouco tempo depois. Ora, depois que Jesus ressuscitou dos mortos e subiu aos céus. Tomé, um dos doze apóstolos, inspirado Deus, enviou a Edessa a Tadeu, um do número dos setenta discípulos de Cristo, como arauto e evangelista da doutrina acerca de Cristo. Meio dele, todas as promessas de nosso Salvador se realizaram. 5. Deste fato existe um testemunho escrito, extraído dos arquivos de Edessa, então cidade real. De fato, nos documentos públicos do país. Que contém as atas antigas e as do tempo de Abigar, é que se encontra conservada essa narração, desde então até o presente. Nada de melhor do que tomar conhecimento dessas mesmas cartas, extraídas nós dos arquivos e traduzidas literalmente do síriaco, nesses termos: se ópia é da carta escrita pelo governador Abigar a J. Jesus, e enviada por intermédio de Ananias, mensageiro do correio, a J. Jerusalém. 6. Abigar, filho de Oxama, governador, a Jesus, Bom Salvador, que se manifestou na região de Jerusalém. Saudações. Ouvi falar de ti das curas que operas, sem remédios, nem plantas medicinais. Conta-se que fazes os cegos recobrarem a visão e ondarem os coxos, purificas os leprosos e expulsas os espíritos impuros e os demônios. Curas os atormentados, longas doenças, e ressuscitas os mortos. 7. Tendo ouvido tudo isso a teu respeito. Cheguei à conclusão que de duas uma. Ou és Deus que disseste do céu e fazes estas maravilhas, ou és filho de Deus que opera tais coisas. 8 É este motivo, pois, que agora te escrevo e peço-te que te des ao trabalho de vir ver-me curar-me da doença de que sofrei. Ouvi ainda que os judeus murmuram contra ti e querem fazer-te mal. Minha cidade é muito pequenina, mas divina, e bastará para nós dois. 28 é a resposta de J. Jesus por meio de Ananias, mensageiro do Correio, ao governador Abigar. 10. Bem-aventurado és tu que acreditaste em mim, sem me ter visto. Efetivamente, de mim está escrito que não acreditarão em mim os que me viram, a fim de crerem e viverem os que não me viram. Quanto ao que me escreveste, convidando-me a visitar-te, devo realizar aqui toda a minha missão e, após seu cumprimento, voltar àquele que me enviou. Mas... Quando eu tiver sido elevado, enviar-te um de meus discípulos a fim de te curar de teus padecimentos e dar-te vida, a ti e os que te acompanham. 11. Anexo a estas cartas havia o seguinte: em Siríaco, após a ascensão de Jesus, Judas, também chamado Tomé, enviou a brigar o apóstolo Tadeu, um dos setenta discípulos. Tendo lá chegado, este se hospedou em casa de Tobias, filho de Tobias, logo que se propagou a notícia de sua vinda. Foi indicado a Abigar que ali se encontrava um apóstolo de Jesus, conforme a promessa que lhe fora feita. 12. Tadeu começou, então, pelo poder de Deus, a curar doenças e enfermidades, de sorte que todos se admiravam. Ao ouvir Abigar as maravilhas e milagres operados, ele, as curas que realizava, teve a suspeita de se tratar daquele sobre o qual Jesus lhe havia escrito. Quando eu tiver sido elevado, enviar-te em um de meus discípulos a fim de te curar de teus padecimentos. 13. Então, mandou chamar Tobias, em cuja casa estava o apóstolo, e disse-lhe: Ouvi dizer que um homem poderoso veio hospedar-se em tua casa. Traze-me. Tobias, tendo voltado para junto de Tadeu, disse-lhe: O governador Abigar chamou-me e disse-me que te levasse para junto dele a fim de o curares. Tadeu respondeu: Irei, pois fui enviado com poderes em seu favor. 14. Isso, no dia seguinte, bem cedo, Tobias tomou consigo Tadeu e levou-o a Abigar. Quando chegou, os homens mais importantes da região estavam de pé ao redor do governador. Logo que lhe entrou, Abigar teve de repente grandiosa visão em torno da fisionomia do apóstolo Tadeu. Esta razão, Abigar prostrou-se perante Tadeu, para espanto de todos os assistentes que não haviam visto o espetáculo, presenciado somente Abigar. 15. Este perguntou a Tadeu, és de fato, discípulo de Jesus, o Filho de Deus, que me disse, enviar te aí um de meus discípulos a fim de te curar e dar-te vida. Tadeu respondeu, fui enviado para junto de ti, porque acreditaste firmemente naquele que me enviou. E agora, se crês nele, os desejos de teu coração serão realizados, conforme acreditaste. 16. Abigail replicou. Acreditei nele a tal ponto que, com um exército, queria desbaratar os judeus que o crucificaram, se não fosse o império romano. Tadeu respondeu: Nosso Senhor cumpriu a vontade de seu pai. E, após tê-la realizado, voltou para junto do pai. 17. Abigail lhe disse: Também eu acreditei nele e em seu pai. Respondeu Tadeu: Esta razão: imponho-te a mão em seu nome. E logo que o fez, o rei foi curado da doença e dos sofrimentos que o afligiam. 18. Admirou-se Abigar ter experimentado o que ouvira acerca de Jesus, intermédio de Tadeu, discípulo dele. Fora curado sem remédios, nem plantas medicinais. Mas, não somente ele. Igualmente Abdo, filho de Ábido, que sofreu em Adipodagra. Este viera, prostrar se aos pés de Tadeu. Obteve suas orações e foi curado suas mãos. Tadeu curou ainda muitos outros de seus concidadãos. Operou grandes milagres e anunciou a palavra de Deus. 19. Depois disso, Abigail disse, tu, Tadeu, operas essas coisas pelo poder de Deus. E nós ficamos muito admirados. Com o seguinte, eu te suplico: fala-nos sobre a vinda de Jesus, como se realizou, de seu poder, e em virtude de quem fez tudo o que ouvi contar. 20. Tadeu respondeu-lhe: no momento, quero calar-me. Mas, como fui enviado a fim de anunciar a palavra, reúne amanhã todos os teus concidadãos. Vou anunciar-lhes a palavra da vida. Semeá-la. Direi como se realizou a vinda de Jesus, a missão para a qual foi enviado pelo Pai, seu poder e suas obras, os mistérios que ensinou no mundo, em virtude de quem ele assim agia, a novidade de sua mensagem, sua fraqueza, sua humilhação, como humilhou-se a si mesmo, despojou-se e esvaziou-se da sua divindade, como foi crucificado, desceu a região dos mortos, rompeu a barreira que jamais havia sido quebrada, ressuscitou os mortos e tendo descido sozinho, subiu novamente com uma grande multidão para junto de seu pai. 21. Abigar ordenou: "Então, que desde a aurora se reunissem seus concidadãos para escutarem a pregação de Tadeu. Depois, ordenou que lhe dessem ouro, em moedas e barras." Este recusou nesses termos: "Se renunciamos a nossos próprios bens, como aceitaríamos os dos outros?" Isso se deu no ano 340. 22. Tudo isso, traduzido literalmente do siríaco, pareceu-me útil e oportuno relatar aqui. 19 Economia. O termo grego economia, que os latinos traduziram dispositio, dispensatio e administratio, designa, de modo geral, na linguagem patrística, a atividade exterior do verbo encanado ou desígnio de Deus, realizado em Cristo, de restaurar todas as coisas, quando então se fala da economia da salvação. Quando os padres se ocupavam do mistério de Deus pela reflexão, pela contemplação, faziam teologia, quando se ocupavam do plano ou do desígnio divino em relação à criatura, faziam economia. Obs. Todas as notas desta obra são fundamentadas nos volumes 31, 41 e 55 da coleção Sousse Jetines. 20, Teófilo de Antioquia, Hipólito, Júlio Africano, Egesipo. Estão entre os que tentaram estabelecer os sincronismos entre os fatos da história profana e os da história judaico-cristã. Contudo, ninguém havia, ainda, empreendido a elaborar uma história completa do cristianismo. Esta é uma das novidades da iniciativa de Eusébio. 21. A demora da encarnação e a universalização da revelação, isto é, que a revelação não foi dada a todos os povos desde o início, permaneciam como objeções permanentes e que os apologistas não cessavam de tentar responder. 22 – Estas narrativas das origens e desvios da humanidade encontram-se também nas tradições mitológicas, literárias e filosóficas como em Asildo, em Os Trabalhos e Os Dias, no livro 5 de Sobre a Natureza das Coisas de Lucrécio e na Odisseia de Homero. 23 – Aplicando interpretação tipológica aos textos, aos fatos e pessoas bíblicos, os padres são unânimes em verem Josué o tipo de Jesus. 24 – Para rebater a acusação de que a religião cristã não tinha tradição. Era novidade inventada recentemente. Os apologistas apelavam para a antiguidade do judaísmo, mostrando como a religião cristã estava enraizada nele e o aperfeiçoava. 25 No Antiguidades Judaicas 18. 1. O historiador Flávio Josefo diz que o recenseamento de Quirino se deu no 37 ano depois da Batalha de Ócio, o que corresponderia ao sétimo ano depois do nascimento de Jesus, segundo as tradições que deram origem aos evangelhos. 26 Julho um africano viveu no século III. Nasceu em Jerusalém e escreveu a primeira crônica universal cristã, recolhendo as tradições anteriores, particularmente nas memórias de Gesipo. Segundo ele, a existência do mundo é de sete semanas de anos. Cada uma tem mil anos. Cristo nasceu, segundo ele, no ano 5500. O sétimo milenário será o do reino prometido, que durará mil anos. 27 Herodes morreu aos 70 anos pelos fins de março ou começo de abril do ano 750 da fundação de Roma, Jesus teria quatro anos, segundo a tradição evangélica, 11 anos segundo a cronologia de Flávio Josefo (cf. Eusébio, Crônica do ano 46 de Augusto, página 170). 28 Abigar, o negro, teria reinado em Edessa de 4 antes de Cristo a 7 depois de Cristo e, C. e. C. teria voltado ao trono de 13 a 50 depois de Cristo. A lenda confunde com Albigar 9, que reinou de 179 a 216 d.C., e que foi o primeiro rei cristão de Edessa. Já o nome de Tadeu tem como finalidade dar a lenda dimensão apostólica. 29 Em vários manuscritos de Eusébio, encontra-se esta passagem, omitida pelas traduções síria, e latina e outros manuscritos, o que lhe dá o ar de interpolação. Livro, segundo redigimos este livro, de acordo com Clemente, Tertuliano, José e I. Expusemos em resumo no livro precedente, a guisa de prefácio à história eclesiástica, o que convinha tratar sobre a divindade do verbo salvador, a antiguidade dos dogmas de nossa doutrina, o antiquíssimo teor de vida evangélica dos cristãos, mas sobretudo as referências à recente manifestação de Cristo, os eventos antecedentes à paixão de Cristo e à escolha dos apóstolos. 32. Agora, no presente livro, examinemos também os acontecimentos após a ascensão. De um lado narrando os fatos de acordo com as Divinas Escrituras, e de outro, segundo os documentos profanos, que mencionaremos conforme as circunstâncias. Capítulo 1: Atitude dos apóstolos após a ascensão ao Em primeiro lugar, sorte foi designado Matias, que havia sido, conforme se mostrou, um dos discípulos do Senhor para o apostolado, em vez de Judas, o traidor. Além disso, foram estabelecidos, através da oração e imposição das mãos dos apóstolos. Alguns diáconos para o serviço da comunidade, homens probos, em número de sete, que se agruparam em torno de Estevão. Ele foi o primeiro após o Senhor que foi morto logo que receberam a imposição das mãos, como se houvesse sido assinalado justamente para isso. Foi apedrejado aqueles que mataram o Senhor e assim foi o primeiro a alcançar a coroa, cujo nome trazia, das os testemunhas de Cristo. 2. Então, Tiago, chamado irmão do Senhor. Tinha também ele o nome de Filho de José. 31 José era pai de Cristo, pois a Virgem era comprometida em casamento com ele. Mas antes que coabitassem, ela concebeu do Espírito Santo, conforme ensinam as Sagradas Escrituras. No Evangelho, esse Tiago, a quem os antigos davam sobrenome de Justo, devido às suas excelentes virtudes, disse ter sido o primeiro a ser instalado no trono episcopal da cidade de Jerusalém. 3. Clemente, no sexto livro das Hipotiposes. O declara, afirma, de fato, após a ascensão do Salvador, Pedro, Tiago e João, apesar de particularmente distinguidos pelo Salvador, não disputaram a honra de bispo de Jerusalém, mas escolheram Tiago, o Justo, para este nos 4. O mesmo autor, no sétimo livro da mesma obra, narra ainda a seu respeito. A Tiago, o Justo, a João e a Pedro, o Senhor concedeu a gnose, após a sua ressurreição. Eles a transmitiram aos demais apóstolos e os restantes apóstolos, sua vez, a transmitiram aos setenta, um dos quais era Barnabé. 5. Havia dois apóstolos com o nome de Tiago. Um, o justo, que tendo sido precipitado do pináculo do templo, foi batido com o bastão de um pisoeiro até morrer, e o outro que foi decapitado. É também o justo que é mencionado Paulo, ao escrever, não seis nenhum outro apóstolo, mas somente Tiago, o irmão do Senhor. 6. Naquele tempo cumpriram-se as promessas de nosso Salvador ao rei dos Osruenos. Tomé, com efeito, inspirado Deus, enviou Tadeu Edessa, como arauto e evangelista da doutrina relativa a Cristo, conforme contamos um pouco mais acima, segundo o escrito ali encontrado. 7. Nesta região, ele curou Abigar, pela palavra de Cristo, e causou pasma aos habitantes do lugar com espantosos milagres. Suas obras deixaram-nos bem dispostos. Induziu-os a venerarem o poder de Cristo e deles fez discípulos da doutrina da salvação. Desde então até agora, a cidade de Edessa se dedicou ao nome de Cristo, prova extraordinária da benevolência de nosso Salvador para com seus habitantes. 8. Tudo o que foi dito provém de antiga narrativa. Retornemos logo à Escritura Divina. Ocasião do martírio de Estevão, os judeus desencadearam a primeira e grande perseguição contra a Igreja de Jerusalém e os discípulos, exceto os doze se dispersaram através da Judéia e Samaria. Alguns, diz a Divina Escritura, tendo chegado à Fenícia, a Chipre e Antioquia, não ousavam ainda transmitir aos gentios a palavra da fé e anunciavam-na somente aos judeus. 9. Paulo também devastava até então a igreja, entrava na casa dos fiéis, arrastava homens e mulheres e metia-os na prisão. 10. Entretanto Filipe, um dos eleitos juntamente com Estevão para o ministério, e estava entre os dispersos veio Samaria, com poder de Deus, iniciou a pregação da palavra aos habitantes do lugar. Acompanhou o tamanho a graça divina que até Simão, o mago, sentiu-se atraído suas palavras, junto com uma grande multidão. 11. Naquele tempo, Simão era muito célebre e dominava inteiramente seus prestígios os que enganara, a ponto de ser considerado o grande poder de Deus. Então, ele também, impressionado com as ações maravilhosas operadas Felipe, Graças a uma força divina, ensinou se perto dele e fingiu ter fé em Cristo, inclusive recebeu o batismo. 12. Espantoso é o que se produz até hoje nos participantes da seita impura, criada a ele. Seguindo o método de seu antepassado, insinuam-se na igreja qual peste ou lepre causam os maiores danos aqueles nos quais conseguem inocular o veneno oculto, difícil de curar e violento. Aliás, a maioria deles já fora expulsa ao auxílio e de descobrir a malícia e o próprio Simão. Surpreendido Pedro, recebeu o merecido castigo. 13. Todavia, o anúncio da salvação ia progredindo diariamente. Dispôs Deus trazer da terra dos etíopes um oficial da rainha deste país. Segundo o antigo costume, até hoje, este país é governado uma mulher. 32. Foi este oficial, primícias dos fiéis do universo, o primeiro dentre os gentios a se tornar meio de Filipe, graças a uma manifestação divina, participante dos mistérios do Verbo Divino. Conta a tradição que, regressando ao país natal, foi o primeiro a anunciar o conhecimento do Deus do universo e a habitação vivificante do Salvador entre os homens. Meio dele se cumpriu a profecia: a Etiópia estenderá as mãos para Deus. 14. Então, manifestou-se como apóstolo Paulo, o vaso de eleição, não da parte dos homens, nem intermédio de um homem, mas Jesus Cristo e Deus Pai, que o ressuscitou dentre os mortos. Uma visão e a revelação de uma voz celeste proclamaram-no digno da vocação. Capítulo 2 Pilatos comunica a Tibério o que concerne a Jesus Um, Já se propagará a fama da maravilhosa ressurreição de nosso Salvador e de sua ascensão aos céus. Ora, Pilatos, segundo o antigo costume de que o governador das províncias transmitisse as novidades ocorridas nelas ao detentor do poder real, a fim de que este ficasse bem informado de tudo. Comunicou ao imperador Tibério as notícias que circulavam na Palestina inteira sobre a ressurreição dentre os mortos de nosso Salvador Jesus. Tivera conhecimento dos outros milagres e de que, depois da paixão e da ressurreição dentre os mortos de Jesus, o povo acreditava que ele era Deus. 2. Conta-se ter Tibério relatado a questão ao Senado, o qual, contudo, rejeitou a proposta, talvez porque não a houvesse previamente examinado. Uma antiga lei estabelecia que, entre os romanos, Ninguém fosse divinizado, senão através de votos e decreto do Senado. 33, na verdade, em assim aconteceu porque o ensinamento salvífico da mensagem divina não carecia de assentimento e recomendação humana. 3. O Senado Romano rejeitou desta forma o projeto que lhe for apresentado acerca de nosso Salvador, mas Tibério manteve sua opinião anterior e não planejou prejudicar a doutrina de Cristo. 4. Tetuliano Homem perito nas leis romanas, aliás ilustre dos mais célebres em Roma, narra tais coisas em sua apologia em favor dos cristãos, exarada em latim e vertida para o grego. Assim literalmente se expressa: 5. Relativamente à origem de tais leis, havia um antigo decreto com a determinação de que ninguém fosse divinizado pelo imperador, sem prévia aprovação do senado. Marco Emílio procedeu deste modo relativamente a certo ídolo, Alburno. Depõe a favor de nossa causa o fato de que entre vós a divindade derive de a e são parte dos homens. Não é tido Deus quem não agrada ao homem. Isso, segundo essa opinião, compete ao homem ser propício a Deus. 6. Tibério, portanto, sob cujo governo surgiu no mundo o nome de cristãos, tendo recebido da Palestina, de onde é originária, notícias sobre esta doutrina, comunicou-as ao Senado, mostrando que ela era de seu agrado. Mas o Senado rejeitou-a, porque não opinara a seu respeito. Ele, contudo, manteve seu parecer e ameaçou de morte os acusadores dos cristãos. A providência celeste, em seus desígnios, havia-lhe incutido tal disposição, a fim de que a palavra do Evangelho, nos primórdios, não encontrasse obstáculos e se difundisse toda a terra. Capítulo 3: Divulga-se rapidamente a doutrina concernente a Jesus Um Assim sucedeu que, sem dúvida, meio de uma força e ajuda do céu, a doutrina da salvação. Qual raio de sol, iluminou de repente a terra inteira? Logo, segundo as escrituras divinas, em toda a terra ressoou a voz dos divinos evangelistas e apóstolos, e até os confins do mundo a sua linguagem. 2. Efetivamente, em todas as cidades e aldeias, como numa era repleta, estabeleciam-se grandes igrejas de milhares de homens e cheias de fiéis. Aqueles, em que, devido à tradição de seus maiores, é um antigo erro. Prendiam sua doença inveterada de uma superstição idolátrica, foram libertados de certo modo de cruéis senhores e viram-se livres de pesadas cadeias, virtude de Cristo, bem como através da doutrina e simultaneamente dos milagres de seus discípulos. Rejeitaram qualquer politeísmo diabólico. Confessaram existir um só Deus, único, criador de todas as coisas, e honraram-nos segundo as normas da verdadeira piedade meio do culto divino e racional que nosso Salvador difundiu no gênero humano. 3. De fato, a graça divina já se espalhara a outras nações e, em primeiro lugar, em Cesareia na Palestina, Cornélio com toda a sua casa recebia fé em Cristo intermédio de uma manifestação divina e do ministério de Pedro. Então, em Antioquia, também acreditou o grande número de outros gregos, aos quais haviam pregado os fiéis dispersos ocasião da perseguição contra Estevão. Depressa a igreja de Antioquia tornou-se florescente e cresceu em números, então achavam-se nela muitos profetas de Jerusalém, entre os quais Barnabé e Paulo, além de uma multidão de irmãos. Foi ali que, pela primeira vez, o nome de cristão brotou, como de uma fonte fértil e copiosa. 4. E sucedeu que Agabo, um dos profetas que ali se achava, predizia uma futura fome, isso Paulo e Barnabé receberam a missão de ir a Jerusalém, para um serviço aos irmãos. Capítulo 4 Caio estabelece a gripa rei dos judeus um Tibério, após o um império de mais ou menos 22 anos, morreu, e Caio assumiu o poder. Logo, ele conferiu a gripa o diadame e o poder sobre os judeus e estabeleceu o rei das tetrarquias de Filipe e lesânias as quais, pouco tempo após, acrescentou a tetrarquia de Herodes, o Herodes do tempo da paixão do Senhor Traço, que ele condenou ao exílio perpétuo, com sua mulher Herodíades, causa de seus inúmeros crimes. Também José Flotesta. 2. Sob Caio, celebrizou-se Fion, ilustre não somente entre os nossos, mas também entre os conhecedores de disciplinas estrangeiras. Era hebreu, de antiga cepa, em nada inferior aos mais notáveis em Alexandria. 3. São bem notórias a grandeza e a qualidade do trabalho que executou relativamente às ciências divinas de sua pátria. Ocioso declarar quem era, no atinente à filosofia e às artes liberais dos gregos. Quando se afirma que ele havia estudado a doutrina de Platão e de Pitágoras com tanto zelo que superava todos os coetâneos. Capítulo 5 Filon nomeado embaixador de judeus perante Caio 1. Cinco livros de Filon transmitem-nos os acontecimentos ocorridos entre os judeus sob Caio. Igualmente refere a loucura de Caio, que se proclamou Deus e cometeu em seu governo mil excessos. As desgraças dos judeus sob seu reinado, bem como a embaixada de que foi incumbido. Tendo sido enviado à cidade de Roma em favor de seus compatriotas de Alexandria, declara que, ao defender diante de Caio as leis pátrias, nada conseguiu senão um escárnio e derrisão, pouco faltando para incorrer em perigo de vida. 2. Josefo relembra também estes eventos no livro 18 das Antiguidades, onde escreve textualmente, tendo surgido em Alexandria uma dissensão entre os judeus ali residentes e os gregos. Foram escolhidos de cada partido três membros como embaixadores, que compareceram perante Caio. 3. Um dos embaixadores dos alexandrinos era Peão, que falou muito mal dos judeus, afirmando entre outras coisas, que eles efetivamente menosprezavam as honras devidas a César, enquanto os súditos do poder romano elevavam altares e templos a Caio, tratando-o em tudo como aos deuses. Os judeus eram os únicos a julgarem indigno honralho com estátuas e jurar seu nome. 4 Apião proferiu muitas e graves acusações, com as quais contava provavelmente esse Caio Filon, o principal dos embaixadores judeus, homem ilustre, irmão do magistrado supremo Alexandre Perito, filósofo, era bem capaz de vencer as acusações com seus argumentos. 5. Caio, em, fechou-lhe a boca e ordenou que fosse embora. Muito irritado, evidentemente dispunha-se a tratar com rigor os judeus. Ultrajado, Filon saiu. Mas declarou aos judeus, seus companheiros, que tivessem confiança, pois, se Caio se achava encolerizado contra eles, estava provocando contra si um castigo de Deus. É o que diz Josefo. 6. O próprio Philon, no livro intitulado Embaixada, narra com pormenores e acuradamente suas ações naquela ocasião. O mito é a maior parte do escrito. Lembrando apenas fatos que evidenciarão aos leitores as desgraças sobrevindas aos judeus nesta oportunidade e pouco depois, causa de seus intentos contra Cristo. 7. Em primeiro lugar, Filon relata que, sob Tibério, Sejano, então muito influente junto do imperador, empenhava-se com Zélio pela extinção completa do povo judeu na cidade de Roma. De outro lado, na Judéia, Pilatos, em cujo governo se perpetraram os crimes contra o Salvador, praticou contra o templo de Jerusalém, ainda de pé. Ações proibidas aos judeus, causando enorme agitação. Capítulo 6. Malhas que tocam aos judeus após sua ação contra Jesus 1. Morto Tibério, Caio assumiu o poder. Cometeu inúmeros excessos, mas principalmente causou grandes danos a todo o povo judeu. Em suma, depreende-se o fato das palavras textuais de Philon. 2. O procedimento de Caio em geral era anômalo mas especialmente para com a raça judaica, que perseguiu com ódio implacável. Apossou-se dos lugares destinados à oração em todas as cidades, começando Alexandria. enchi os de imagens e estátuas de sua própria efígie, pois ao permitir a exposição delas, era seu poder que as erigia. Quanto ao templo da cidade santa, que ainda se achava intacto e usufruía de pleno direito de asilo, ele o modificou e transformou em santuário a se si dedicado, denominando-o Santuário do Novo Zeus Epifânio Caio. 3. Em segunda obra, intitulada As Virtudes, o mesmo autor enumerou-me outras calamidades, acima de qualquer descrição, sobrevindas aos judeus em Alexandria, sob o mesmo Caio. Josefo concorda com ele e mostra igualmente que foi desde o tempo de Pilatos e dos intentos ousados contra o Salvador que começaram as desgraças atinentes a todo o povo. 4. Escuta, portanto, o relato de Josefo no segundo livro das Guerras Judaicas, onde se exprime nesses termos: Pilatos, enviado à Judéia Tibério como procurador, à noite introduziu sorrateiramente em Jerusalém imagens veladas de César, chamadas insígnias. Mas, ao chegar o dia, houve enorme tumulto entre os judeus. Com efeito, ao se aproximarem, ficaram estupefatos diante do que viam. Suas leis, que dizem introduzir na cidade qualquer imagem. Haviam sido conculcadas. 5. De uma comparação com o que está escrito nos evangelhos, deduce-se que em muito pouco tempo reverteu contra eles próprios a exclamação diante de Pilatos de não terem outro rei senão César. 6. Em seguida, o mesmo escritor conta outra infelicidade que os atingiu. Nesses termos, depois disso, Pilatos provocou outros tumultos, apussando-se do tesouro sagrado, denominado Curban, para construir um aqueduto. A água de estava dali 300 estádios. Tal ação irritou a plebe. 7. Estando Pilatos em Jerusalém, viu-se cercado de clamores. Mas ele previra o tumulto, e havia espalhado no meio da multidão soldados armados, a paisana, proibindo que utilizassem espadas, mas ferissem com bastonadas os que gritassem. Depois, de sua sede, fez-lhes um sinal. Entre os judeus feridos, uns pereceram sob os golpes. Muitos outros massacraram-se mutuamente durante a fuga. A multidão, em, sob impacto da infeliz sorte dos que pereceram, imudeceu. 8. O mesmo autor revela que muitos outros tumultos além desse ocorreram em Jerusalém. Informa que, desde então, jamais sedições, guerras e males sucessivos abandonaram a cidade e a Judéia inteira, até os acontecimentos no fim do cerco, sob Vespasiano. Tal efeito da justiça divina sobre os judeus causa do que ousaram fazer a Cristo. Capítulo 7 Pilatos suicida: se conforme consta, convém saber que Pilatos, contemporâneo do Salvador, sob Caio, cuja descrevemos, incidiu em tal desfavor que, coagido, fez-se assassino e carrasco de si mesmo. Sem dúvida, a justiça divina não o poupou muito tempo. Assim anotaram os gregos, que assinalam as Olimpíadas com os acontecimentos ocorridos durante cada uma delas. Capítulo 8 A fome sob Cláudio I. Caio, em, não exerceu o poder quatro anos inteiros. Sucedeu-lhe o imperador Cláudio. Sob este último, uma fome devastou a terra inteira. Até os historiadores alheios à nossa doutrina transmitiram essa notícia em suas obras. Assim se cumpriu a predição do profeta Gabo, que consta dos Atos dos Apóstolos a respeito da fome vindoura, sobre toda a terra. 2. Lucas refere nos atos a fome ocorrida sob Cláudio, e que, intermédio de Paulo e Barnabé, os irmãos de Antioquia enviaram aos da Judéia aquilo de que dispunha cada um, proporcionalmente a seus meios, e acrescenta, capítulo 9 Martírio de Tiago 1. Naquele mesmo tempo, sem dúvida sob Cláudio, começou rei Herodes a maltratar alguns membros da igreja. Mandou matar a espada Tiago, irmão de João. 2. A respeito da Tiago Clemente traz, no sétimo livro das Hipotiposes, uma história memorável, conforme recebera da tradição de seus antecessores. Declara que aquele que o conduzira ao tribunal ficou comovido vendo-o testemunhar e confessou ser também ele cristão. 3. Ambos, diz ele, foram levados ao suplício, e ao longo do caminho o delator pediu a Tiago que o perdoasse. Tiago refletiu um pouco e lhe disse: A paz esteja contigo. E beijou-o. Os dois foram simultaneamente decapitados. 4. Então, também, segundo afirma a divina escritura, Herodes, vendo que com a morte de Tiago agradara aos judeus, atacou igualmente a Pedro e o pôs em cadeias. Pouco faltou para matá-lo, se não fosse a intervenção de Deus. À noite, apareceu um anjo a Pedro e miraculosamente o livrou das cadeias. Foi libertado para o ministério do anúncio da palavra. Tal foi o desígnio divino relativamente a Pedro. Capítulo 10: A gripe experimenta a vingança divina 1. As consequências das ações do rei contra os apóstolos não se fizeram esperar, mas o ministro vingador da justiça divina logo o perseguiu. Imediatamente após as insídias contra os apóstolos, conforme o livro dos Atos, partiu para Cesareia e lá, numa solenidade, ornado da veste real, discursou para o povo do alto de uma tribuna. O povo inteiro aplaudiu. o como se houvesse falado um Deus e não um homem. De repente, diz a Escritura, um anjo do Senhor o feriu e ele morreu, devorado vermes. 2. Admirável é a concordância a respeito deste portento entre a Escritura divina e a história de Josefo. Evidentemente ele deu testemunho da verdade no tomo 19 de Antiguidades, onde relata o prodígio nestes termos: 3. Ele completara o terceiro ano de reinado sobre toda a Judéia e fora a cidade de Cesareia. Outrora denominada a Torre de Straton, fez celebrar ali jogos em honra e pela saúde de César. Achava-se reunida uma multidão, magistrados e principais dignitários da província. 4. No segundo dia dos Jogos, revestido de um manto inteiramente de prata, de maravilhoso tecido, compareceu ao teatro ao raiar do dia. Então a prata, iluminada pelos primeiros raios do sol, resplandeceu de forma extraordinária, faiscando tremendamente e apavorando os que a 5. Imediatamente os aduladores começaram, cada qual a seu modo, a dirigir-lhe aclamações, em nada favoráveis, dando-lhe o título de Deus e acrescentando, se nos propício. Até agora nós te tememos enquanto homem, doravante confessaremos seres, natureza, superior aos mortais. 6. O rei não os repreendeu, nem rejeitou as ímpias desonjas. Pouco depois, ergueu os olhos e viu um anjo acima de sua cabeça. Logo compreendeu que lhe seria causa de males, assim como anteriormente lhe outorgara benefícios e sentiu intimador. dor. 7. Assaltaram-no dores violentas nas entranhas, já inicialmente intensas. Levantando os olhos para seus amigos, disse: Sou um Deus diante de vocês, mas já recebo ordens de deixar a vida. O destino logo lhes desmente as palavras enganosas. Vocês me chamam imortal, mas encaminham-me para a morte. Forçoso é acolher a sorte de acordo com o que Deus quer. Efetivamente, jamais tivemos vida infeliz. Ao invés, foi longa e feliz. Ao se exprimir deste modo, atormentavam no pungentes sofrimentos. 8. As pressas, foi transportado para o palácio e espalhou-se a notícia de que ele estava à morte. A multidão, com as mulheres e as crianças, assentou-se logo em sacos, segundo o costume local, suplicando a Deus em favor do rei. Ouviam-se toda a parte queixumes e lamentos. O rei acamado no andar superior, lacrimejante, olhava para baixo e via os curvados, prostrados. 9. Durante cinco dias, atormentavam-no as dores intestinais. Terminou a vida no 54º ano de idade e sétimo de reinado. De fato, havia reinado quatro anos sob Caio César, governando durante três anos a tetrarquia de Filipe e no quarto, de Acrésimo, a de Herodes. E sob o imperador Cláudio César, reinou ainda três anos. 10. É digno de nota que tanto aqui como em outras passagens, Josefo está em consonância com as divinas escrituras. Se julgam alguns haver discordância quanto ao nome do rei, ao menos o tempo e os fatos demonstram tratar-se do mesmo. Quer se tenha trocado o nome erro de transcrição, quer o mesmo rei tenha tido dois nomes, como no caso de muitos outros. Capítulo 11, o Mago Teldazum, uma vez que Lucas, nos Atos, refere Tergamaliel na discussão sobre os apóstolos, Feito referência a Teudas, que se sublevara nesta ocasião, proclamando ser alguém, mas foi morto na companhia de todos os que lhe deram crédito. Rememoremos também o que escreve Josefo sobre tal assunto. Efetivamente, na obra que acabamos de citar, narra ainda textualmente 2. Quando o Fado era procurador da Judéia, um mago chamado teodas persuadiu uma multidão a segui-lo, com todos os seus bens, pelas margens do Rio Jordão dizia se profeta que uma ordem dividiria o rio, permitindo-lhes fácil travessia. Com tais palavras seduziu a muitos. 3. Fado, em não consentiu que tirassem proveito desta loucura. Enviou uma tropa da cavalaria, que incidiu de repente sobre eles. Matou a muitos, apanhou vivos outros tantos, capturou o próprio Teldes, decapitou e mandou sua cabeça para Jerusalém. Prosegue Josefo, rememorando a fome que sobreveio sob Cláudio. Nos seguintes termos, capítulo 12: A Rainha Helena de Adiabene Nesta ocasião, houve na Judéia grande fome, durante a qual a Rainha Helena despendeu grande soma na compra de trigo no Egito e distribuiu aos necessitados. 34:2. Verifica-se também aqui seu acordo com as declarações dos Atos dos Apóstolos, de como os discípulos de Antioquia, cada qual segundo os meios de que dispunha, determinaram uma quantia a enviarem ajuda aos habitantes da Judéia. Fizeram-no. Um enviando aos anciãos, pelas mãos de Barnabé e Paulo. 3. Desta Helena, de que faz memória o historiador, mostram-se ainda hoje colunas notáveis nas cercanias da cidade chamada Ela. Diz-se ter ela reinado sobre o povo dos Adiabenos. Capítulo 13 O Mago Simão 1. Mas, a fé em nosso Salvador e Senhor Jesus Cristo já se difundira entre todos os homens. Então, o inimigo da salvação dos homens procurou antecipadamente prevalecer na cidade imperial. Levou para lá o supracitado Simão, e meio dos artifícios mágicos deste colaborador arrastou ao erro muitos dos habitantes de Roma. 2. Demonstra o Justino, que viveu pouco tempo depois dos apóstolos e distinguiu-se na defesa de nossa doutrina. Falarei sobre ele o que for oportuno, no devido tempo. Na primeira apologia, em prol de nossa doutrina endereçada a Antonino, expressa-se da seguinte forma. 3. Após a ascensão do Senhor aos céus... Os demônios incitaram a certos homens a proclamarem-se deuses. Não os perseguistes, mas até os cobristes de honras. Em primeiro lugar, Simão, samaritano da cidade denominada Gitum, que, sob Cláudio César, realizou na cidade imperial de Roma prodígios mágicos artifício dos demônios que agiam através dele foi tido deus e na qualidade de deus, honrado com uma estátua às margens do Tibre, entre as duas pontes. Com esta inscrição latina, Simoni Deus Sancto, isto é, a Simão, Deus Santo. 35.4. Quase todos os samaritanos e uns poucos de outras nações adoram-no, como se fosse o primeiro dos deuses. Afirma-se consistir seu primeiro pensamento determinado Helena. Então sua companheira toda parte, mas anteriormente prostituta em tiro na Fenícia. 5. Tais as declarações de Justino. Ireneu concorda com ele. No primeiro livro de sua obra contra as heresias, também alude a este homem e a sua doutrina ímpia e sacrílega. No momento, seria ocioso referi-lo, pois a qualquer que desejar conhecer com pormenores os inícios dos heresiarcas que o seguiram, são acessíveis à vida, à exposição de suas falsas doutrinas e as obras de todos eles. Tudo isso é acuradamente tratado na obra citada de Ireneu. 6. Tivemos conhecimento de ter sido Simão o primeiro chefe de todas as heresias. Serviu de ponto de partida e até hoje os sequazes de Sueresia fingem adotar a filosofia cristã, moderada e famosa pela pureza de vida. Mas não tardam a recair na superstição dos ídolos, a que aparentemente haviam renunciado. Prostram-se diante de livros e imagens do próprio Simão e de sua supramencionada companheira, Helena, cultuando-os com insensações, sacrifícios e libações. 7. Quanto às suas ações mais secretas, impressionantes e que deixam estupefactos. Conforme o termo que empregam, aqueles que pela primeira vez ouvem tal relato, são de fato espantosas, cheias de alienação e de loucura. Não apenas é impossível transmiti-las escrito, mas os homens honestos não conseguem proferi-las com seus lábios, a tal ponto são obscenas e indignas de se repetir. 8. Esta abominável heresia ultrapassa a tudo o que se possa imaginar de mais vergonhoso e sórdido, pois abusam de miseráveis mulheres, carregadas de toda espécie de pecado. 14 Pai e artífice destes males foi Simão, que, nessa ocasião, o poder maligno, inimigo de todo o bem, hostil à salvação dos homens, suscitou corrigente adversário dos grandes e divinos apóstolos de nosso Salvador. Capítulo 14 Pedro prega em Roma 2. A graça divina e supraceleste, em, veio em auxílio de seus ministros, extinguindo rapidamente, desde o momento de sua aparição e de sua presença, as chamas do maligno. Humilhou e destruiu intermédio deles todo o poder ativo que se levantasse contra o conhecimento de Deus. 3. Isso, todas as insídias de Simão, ou de qualquer de seus coetâneos, não vingaram na apostólica. O fulgor da verdade tudo vencia e dominava de modo geral, assim como o próprio verbo divino, que de data recente brilhara divinamente diante dos homens, florescia na terra e habitava nos próprios apóstolos. 36:4. Logo depois o supracitado mágico, com os olhos do espírito impressionados, uma luz divina e extraordinária. Após ter sido convencido de suas insídias pelo apóstolo Pedro, na Judéia, empreendeu uma longa viagem além-mar. Fugiu do Oriente para o Ocidente, julgando que, somente ali, poderia viver de acordo com as suas convicções. 5. Veio para Roma. Onde foi bastante coadjuvado pela potência ali bem estabelecida, e em pouco tempo suas iniciativas tiveram êxito, pois foi honrado como um deus pelo povo da região, com a erição de uma estátua. Mas estas coisas pouco duraram. 6. Imediatamente depois, ainda no começo do império de Cláudio, a Providência Universal, boníssima e cheia de amor aos homens, conduziu pela mão a Roma, qual o adversário deste destruidor da vida, o valoroso e grande apóstolo Pedro. O primeiro dentre todos pela virtude, autêntico general de Deus, munido de armas divinas, trazia do Oriente ao Ocidente a preciosa mercadoria da luz inteligível, e anunciava, como a própria luz e palavra de salvação para as almas, a boa nova do reino dos céus. Capítulo 15 O Evangelho segundo Marcos 1 Deste modo, a palavra divina se difundira entre os romanos e o poder de Simão se extinguiu e logo com ele desapareceu. De outro lado. O fulgor da piedade brilhou de tal modo diante dos ouvintes de Pedro que eles não se satisfaziam de ouvi-lo uma só vez, nem de ter recebido o anúncio oral da doutrina, mas insistiam de todos os modos, suplicando a Marcos, cujo Evangelho chegou até nós, e que era o companheiro de Pedro, lhes deixasse um monumento escrito da palavra transmitida oralmente. Não desistiram de suas preces, enquanto não o coagiram e assim deram a ocasião a que fosse escrito o Evangelho segundo Marcos. 2. Disse que o apóstolo conheceu o fato uma revelação do Espírito. Alegrou-se com o desejo deles e aprovou o livro, meio de leitura nas assembleias. Clemente, no sexto livro das Hipotiposes, conta essa história e a confirma com seu testemunho o bispo de Hierápolis, chamado Papias. Pedro menciona Marcos na sua primeira carta que, disse, ele mesmo compôs em Roma, assinalando-a com o nome simbólico de Babilônia, no seguinte trecho: Aqui está em Babilônia, eleita como vós, vos saúda. Como também Marcos, o meu filho. Capítulo 16 Marcos, primeiro pregador do Evangelho no Egito 1. Narra-se ter sido este Marcos o primeiro a ser enviado ao Egito, onde pregou o Evangelho que havia escrito. Estabeleceu igrejas, a primeira das quais na própria cidade de Alexandria. 37 Capítulo 17 Filon fala dos acetas do Egito 16. Tão grande foi, desde os primeiros empreendimentos, a multidão de fiéis, homens e mulheres neste país. Sua cese mostrou-se tão zelosa e de acordo com a sabedoria, que Filon julgou ser justo descrever de seus exercícios, suas assembleias, suas refeições em comum e todo o restante de seu estilo de vida. 17 Segundos se conta, sob Cláudio, Filon em Roma relacionou-se com Pedro, que então pregava aos seus habitantes. Isto é verossímil, visto que o escrito a que nos referimos, exarado ele muito mais tarde, encerra evidentemente normas da igreja agora ainda observadas entre nós. 2. Além disso, ao descrever da forma mais exata possível a vida de nossos ascetas, demonstra claramente não somente conhecer, mas também aceitar, divinizar, venerar os homens apostólicos seus contemporâneos, eram provavelmente de origem hebraica e conseguinte observavam ainda a maneira judaica a maioria dos antigos costumes. 3. Em primeiro lugar, no livro intitulado A Vida Contemplativa ou os Orantes, filam a severa que nada haveria de editar além da verdade ou inventar no que estava para narrar disse que eles se chamam terapeutas e as mulheres com que convivem terapeutidas depois declara os motivos de tal denominação deriva do fato de que eles tratam das almas daqueles que os procuram e as curam livrando-as à semelhança dos médicos dos sofrimentos provenientes da maldade ou então porque prestam a divindade adoração e culto castos e puros 4 ademais Quer tenha ele próprio lhes dado este nome, muito adequado ao modo de vida desses homens, quer realmente assim tenham sido designados desde o início, quando o nome de cristãos não estava em uso em todos os lugares, torna-se ocioso estender-se sobre o assunto. 5. Filão dá testemunho, portanto, em primeiro lugar, da renúncia que praticam de seus bens e declara que no começo desta vida filosófica deixavam os próprios bens aos parentes. Em seguida, Desembaraçados de todas as solicitudes da vida, iam para fora dos muros e passavam a vida nos campos isolados e em jardins, convencidos de que a companhia de homens de vida diferente ser-lhes ia é inútil e nociva. Ao agirem então de forma conveniente, com fé corajosa e é muito viva, exercitavam-se em imitar a vida dos profetas. 6. De fato, relatam os Atos dos Apóstolos, livro tido autêntico. Que todos os discípulos dos apóstolos vendiam suas riquezas e seus bens e distribuíam-nos todos, segundo as necessidades de cada um, de tal forma que não havia indigente entre eles. Todos os que possuíam campos e casas, conforme diz a Escritura, vendiam-nos, traziam o preço da venda e depositavam-no aos pés dos apóstolos, de tal sorte que se distribuía a cada um segundo a necessidade. 7. Coisa semelhante à testa, filam acerca daqueles de que falamos e acrescenta textualmente: essa espécie de homens existe em muitas regiões da Terra, pois era necessário que a Grécia e os países bárbaros participassem do bem perfeito. Mas foi no Egito que ela se multiplicou, em cada uma das partes denominadas Nomos, e sobretudo perto de Alexandria. 8. De toda parte, os melhores são enviados como colonos à pátria dos terapeutas, a uma região bem apropriada. Situada além do lago Mareute, sobre uma colina pouco elevada, lugar muito adequado devido à segurança e à salubridade do ar. 9. Continua filão descrevendo suas habitações. Diz o seguinte: sobre as igrejas da região. Em cada casa, há um recinto sagrado, com o nome de Oratório Mosteiro, aonde se retiram os terapeutas a fim de celebrarem os mistérios da vida religiosa. Nada levam consigo, nem bebida, nem alimento. Nem o indispensável para as necessidades corporais. Apenas as leis, os oráculos dos profetas, os hinos e outros escritos destinados a aumentar e aperfeiçoar a ciência e a piedade. Mais adiante prossegue: 10. O intervalo entre a aurora e a tarde é todo ocupado pela sese. Efetivamente, leem as santas letras e refletem sobre a sabedoria dos antigos, empregando alegoria, pois pensam que as palavras são símbolos da natureza oculta que se descobre nas interpretações alegóricas. 11. Possuem também escritos dos antigos, primeiros guias de sua seita, que deixaram numerosos monumentos de sua doutrina sob forma alegórica, utilizam-nas como modelos de comportamento a imitar. 12. Parecem todos esses constituírem dizeres de alguém que os ouviu explicando as Santas Escrituras. Talvez os livros que ele aponta como sendo entre eles os livros dos antigos sejam os Evangelhos e os Escritos dos Apóstolos e provavelmente algumas interpretações dos antigos profetas, tais os contidos na carta aos Hebreus e numerosas outras cartas de Paulo. 13. Em seguida, a respeito dos novos salmos eles compostos, Philon escreve ainda: não se limitam a contemplar mas ainda compõem cânticos e hinos a Deus, em metros e melodias variadas, embora necessariamente utilizem ritmos graves. 14. Na mesma obra, Philon registra ainda muitas outras coisas sobre o assunto, mas pareceu-me necessário escolher as mais características no tocante ao estilo de vida na igreja. 15. Se opinar alguém que essas referências não são peculiares à vida segundo o evangelho, mas podem convir também a outros além dos supramencionados. Deixe-se persuadir pelas subsequentes palavras de Filon. Se for um espírito reto, ficará convencido seu testemunho. De fato, assim escreve: 16: Lançam na alma o fundamento da continência, e em seguida sobre ele edificam as outras virtudes. Nenhum deles toma alimento ou bebida antes do pôr do sol, pois consideram a filosofia adequada à luz, e que as necessidades corporais estão em consonância com as trevas. Consequentemente, reservam o dia uma, e as outras. Uma pequena parte da noite. 17. Alguns nem se lembram do alimento a não ser de três em três dias. São os que mais anelam pela ciência. Outros ficam de tal modo alegres e satisfeitos de se nutrirem da sabedoria, apresentar-lhes fartos e incomensuráveis ensinamentos, que jejuam durante o dobro deste tempo e mal degustam do alimento necessário cada seis dias. A isto se habituaram. Julgamos que tais palavras de Filon aplicam-se de modo claro e indiscutível aos nossos. 18. Mas, se algum contraditor aferra-se a seu parecer sobre o assunto, desista da incredulidade e convença-se com provas tais que evidentemente se encontram apenas na religião cristã segundo o Evangelho. 19. Pois, disse que no meio daqueles que citamos existem também mulheres, a maioria das quais conservam-se virgens até a velhice. Guardaram a castidade, não necessidade como certas sacerdotisas gregas, mas livre vontade, pelo zelo e desejo da sabedoria com a qual se empenham viver, renunciando aos prazeres do corpo. Não desejam descendentes mortais, mas filhos imortais, os quais somente pode gerar a si mesmo uma alma cheia do amor de Deus. 20. Mais adiante faz uma exposição mais clara. A exegese das sagradas letras se faz entre eles figuras ou alegorias, pois toda a legislação assemelha-se para eles a um ser vivo. Corpo seria a disposição das palavras, alma, o sentido invisível oculto sob os termos, que eles querem contemplar mais que tudo, para ver como no espelho das palavras a maravilhosa beleza das ideias que ali se manifesta. 21. Faz-se mister ainda acrescentar as reuniões num mesmo lugar, as ocupações peculiares aos homens e às mulheres separadamente, a ascese habitual até hoje praticada, nós que costumamos, sobretudo a ocasião da festa da paixão do Senhor, praticar jejuns, vigílias noturnas e meditação da palavra de Deus. 22. O autor supramencionado assinalou com precisão tudo isso. O escrito que ele transmitiu está de acordo com os usos que somos os únicos a observar ainda hoje: as vigílias integrais da grande festa, os exercícios de acese que praticamos, os hinos que costumamos cantar, quando um só se harmoniosamente com o ritmo e os outros escutam em silêncio, recitando com ele somente as últimas palavras dos hinos. Nestes dias, deitamo-nos no chão sobre esteiras, não bebemos vinho absolutamente. Conforme escreve Filon expressamente: Não comemos carne. A água é a única bebida, e no pão colocamos apenas sal e sopo. 23. Ademais, Filon expõe a ordem de precedência nas liturgias da igreja, as funções do diácono, a presidência do bispo que ocupa a sede mais elevada. Quem quiser estudar cuidadosamente tais questões, poderá informar-se na obra citada deste escritor. 24. Mas evidencia se ter Filon escrito tudo isso aludindo aos primeiros arautos da doutrina evangélica e aos usos transmitidos pelos apóstolos desde os primórdios. Capítulo 18 Escritos de Filon Chegados até nós Um grande e eloquente, largo em seus conceitos, elevado e sublime na contemplação das divinas escrituras, Filon faz exegese variada e múltipla das palavras sagradas. Em primeiro lugar, Percorre em seguida e ordenadamente os acontecimentos narrados no Gênesis na obra intitulada Alegorias das Sagradas Leis. Depois, explicou separadamente alguns capítulos, propondo as questões e as soluções das dificuldades apresentadas pelas escrituras. Em consequência, intitulou a obra Problemas e Soluções do Gênesis e do Êxodo. 2. Além disso, existem dele tratados particularmente elaborados sobre algumas questões. Tais são os dois livros A Agricultura outros tantos sobre a embriaguez, e outros com vários títulos e segundo o assunto, exemplo, objetos desejáveis ou detestáveis para um espírito sóbrio, a confusão das línguas, a fuga e o encontro, reuniões instrutivas, o herdeiro das coisas divinas, ou divisão em partes iguais e desiguais, três virtudes, entre outras, descritas Moisés. 3. Acrescente-se à obra mudanças de nomes e causas das trocas. Na qual declara ter ainda elaborado os testamentos. Livros 1 e 2. 4. São também de sua autoria a imigração, a vida do sábio perfeito, segundo a justiça e leis não escritas, e ainda, os gigantes ou a imutabilidade divina, os sonhos, segundo Moisés, são enviados Deus. Livros 1, 2, 3, 4, 5. 5. Tais são as obras que chegaram até nós, entre aquelas relativas ao Gênesis. Sobre o Êxodo. Conhecemos de sua autoria, problemas e soluções, livros 1, 2, 3, 4, 5. O tabernáculo, o decálogo, leis particulares concordantes com os pontos principais dos Dez Mandamentos, livros 1, 2, 3, 4. Os animais dos sacrifícios e espécies de sacrifícios, declarações da lei relativas às recompensas dos bons, os castigos e as maldições dos maus, 6. Em acréscimo. Registram-se dele obras de um só livro, como, a Providência, o discurso composto ele sobre os judeus, e também Alexandre os animais mudos possuem a razão, e ainda o tratado: todo pecador é escravo, e sua continuação: todo homem virtuoso é livre. 7. Após essas obras, ele compôs a vida contemplativa aos orantes. Em consonância com a qual expusemos o que se relaciona com a vida dos homens apostólicos, as interpretações dos nomes hebraicos constantes da lei e os profetas são também atribuídas a ele. 8. Philon, tendo ido a Roma sob Caio, trata das impiedades deste príncipe na obra intitulada Com Finura Ironia, as Virtudes. Conta-se que, sob Claudio, ele leu sua obra em pleno Senado romano e ela foi tão admirada que seus livros foram considerados dignos de figurar nas bibliotecas. 38 capítulo 19 Males advenientes aos judeus no dia da Páscoa 18 Nesta ocasião, como Paulo terminava sua viagem circular de Jerusalém até o lírico, Cláudio expulsou de Roma os judeus. Aquilo e Priscila, expulsos de Roma com os outros judeus, desembarcaram na Ásia e lá viveram em companhia do apóstolo Paulo, que corroborava os fundamentos, recentemente ele lançados, das igrejas nesta região. Assim nos informa o livro sagrado dos Atos. 19 Cláudio ainda regia o império quando, ocasião da festa da Páscoa, houve tamanha sedição e tumulto em Jerusalém que apenas dos judeus a se precipitarem violentamente para sair do templo, 30 mil morreram, massacrando-se mutuamente. Deste modo, a festa transformou-se em luto para toda a nação e em lamentações para cada casa. Assim narra textualmente Josefo. 2. Cláudio nomeou o rei dos judeus Agripa. Filho de Agripa, enviou Félix como procurador de toda Samaria e Galiléia, além da região chamada Pereia. Cláudio morreu, após ter exercido poder durante treze anos e oito meses, deixando Nero como sucessor. Capítulo 20: O que aconteceu a Jerusalém em Subnero I? Subnero, quando Félix era procurador da Judeia, os sacerdotes se dividiram em partidos, conforme escreve também Josefo, no vigésimo livro das Antiguidades, nesses termos: 2. Os sumos sacerdotes suscitaram tumultos contra os sacerdotes e os principais do povo em Jerusalém. Cada um deles colocou-se à frente de uma tropa dos homens mais atrevidos e sediciosos. Ao se encontrarem, atacavam-se mutuamente, com insultos e pedradas. Não havia quem conseguisse impor-se a eles, mas como em cidade indefesa, cada qual agia a seu bel prazer. 3. Tamanha a impudência e a audácia dos sumos sacerdotes que mandavam os servos às granjas para recolherem os dízimos que cabiam aos sacerdotes. Houve até sacerdotes pobres que morreram de fome. Assim a violência dos revoltosos desafiava qualquer direito. 4. O mesmo autor ainda conta que, nesta ocasião, apareceu em Jerusalém certa espécie de assaltantes que, como se dizia, em plena luz do dia e no meio da cidade matava os que encontrasse. 5. Sobretudo nos dias festivos, misturados à multidão e tendo sob as vestes escondidas pequenas espadas, matavam os dissidentes. 39 Quando eles caíam, os assassinos aderiam aos protestos contra estas mortes, e aparentando serem inteiramente dignos de confiança, ficavam completo ocultos. 6. Em primeiro lugar, foi sacrificado o sumo sacerdote Jonatas, e em seguida, diariamente muitos eram mortos. O medo tornou-se pior que o mal, pois. Como em guerra, esperava-se a morte a qualquer momento. Capítulo 21. O egípcio mencionado nos Atos 1. Em seguida, após outros fatos, prosseguiu Josefo: o falso profeta egípcio infligiu aos judeus ferida mais profunda ainda, pois chegou ao país a título de mágico e divulgou para si a fama de profeta. Sedução. Reuniu cerca de trinta mil, conduziu-os do deserto até o monte das oliveiras, mostrando-se disposto a invadir Jerusalém. Tomar a cidade violentamente e reduzir a guarnição romana e o povo de modo tirânico, utilizando para tal os seus subordinados bem munidos. 2. Félix, contudo, antecipou-se ao ataque e foi ao seu encontro com os soldados romanos da infantaria. Todo o povo colaborou na defesa, de sorte que, travado o combate, fugiu o egípcio em companhia de poucos. A maioria dos seus foi morta ou capturada. 3. Assim se exprime Josefo no segundo livro das histórias. Compare-se o que se diz aqui a respeito do egípcio com o que registram os Atos dos Apóstolos, na passagem em que o tribuno que estava em Jerusalém, sob Félix, pergunta a Paulo, ao se amotinar contra ele a multidão dos judeus: Não és o egípcio que se sublevou aqui há algum tempo e que levou ao deserto quatro mil sicários? Tais os eventos que se deram sob Félix. Capítulo 22 Paulo, prisioneiro, justifica-se em Roma 1. Para sucessor de Félix, Nero designou Festo, sob cujo governo Paulo, após sua defesa, foi enviado cativo para Roma. Acompanhou o Aristarco, que ele justamente denomina num trecho de suas cartas, companheiro de cativeiro. Lucas, que nos transmitiu escritos Atos dos Apóstolos, termina que a obra, observando que Paulo passou em liberdade dois anos inteiros em Roma e anunciou sem -se entraves a palavra de Deus. 2. Depois. Tendo defendido sua causa, o apóstolo empreendeu nova viagem para o ministério da pregação, após o que, retornou à mesma cidade e consumou a vida pelo martírio. Neste cativeiro escreveu a segunda carta a Timóteo, em que assinala simultaneamente a anterior defesa e seu fim iminente. 3. Eis seu é próprio testemunho sobre o assunto. Na primeira vez em que apresentei a minha defesa, ninguém me assistiu, todos me abandonaram. Que isto não lhes seja imputado. Mas o Senhor me assistiu e me revestiu de forças, a fim de que minha mensagem fosse plenamente proclamada e ouvida pelas nações. E eu fui libertado da boca do leão. 4. Evidentemente, Paulo declara que, na primeira vez, a fim de que ele completasse o anúncio do evangelho, escapou da boca do leão, certamente designando Nero, causa de sua crueldade. Ao invés, na continuação, não acrescenta algo que se assemelha à locução. Ele me libertará da boca do leão. Pois via no espírito que seu fim não tardaria. 5. Isso a é dita afirmação: eu fui libertado da boca do leão. As palavras: o Senhor me libertará de toda obra maligna e me levará salvo para o seu reino celeste, aludindo a seu próximo martírio, que ele anuncia com maior clareza na mesma carta. Nesses termos, quanto a mim, já fui oferecido em libação, e chegou o tempo da minha partida. 6. Paulo declara que, ao escrever a segunda carta a Timóteo, Somente Lucas estava com ele, ao passo que na primeira defesa, até ele se ausentara. Conseguinte, é provável que Lucas tenha terminado os Atos dos Apóstolos nesta ocasião, abrangendo sua narrativa apenas o tempo em que convivera com Paulo. 7. Concluído nosso relato, observamos que o martírio de Paulo não sucedeu no período de sua permanência em Roma, descrita Lucas. 8. Provavelmente Nero, no início do reinado, era mais brando e acolheu mais facilmente a defesa de Paulo em prol da doutrina. Mas aumentaram suas audácias sacrílegas e com os demais, e os apóstolos foram vitimados sua crueldade. Capítulo 23: Testemunho de Tiago, irmão do Senhor I. Paulo apelou a César e foi enviado festo para a cidade de Roma. Os judeus, vendo freio estrada a esperança de êxito de sua conjuração, voltaram-se contra Tiago, o irmão do Senhor. A quem os apóstolos haviam confiado a sede episcopal de Jerusalém. Ousaram tramar o seguinte contra ele: 2. Fizeram-no comparecer no meio deles e procuravam fazer com que renegasse a fé em Cristo diante de todo o povo. Contra suas expectativas, Tiago diante de toda a multidão falou abertamente, com liberdade, e confessou que nosso Salvador e Senhor Jesus era o Filho de Deus. Foram incapazes de suportar o testemunho de tal homem, visto gozar da reputação de ser muito justo através da superioridade baseada numa vida sábia e piedosa. Mataram-no, aproveitando a oportunidade da falta de um governante, porque festo faleceram na Judéia e a anarquia e desordem se haviam instalado na província. 3. As circunstâncias da morte de Tiago já foram assinaladas, numa citação de Clemente, que diz ter sido ele precipitado do pináculo do templo e morto com bastonadas. Gesipo, da primeira geração depois dos apóstolos, Registra cuidadosamente tudo o que toca a Tiago no quinto livro das suas memórias. Nos seguintes termos, 4. O irmão do Senhor, Tiago, com os apóstolos governou a igreja. Desde o tempo do Senhor até nós, todos lhe davam o apelativo de justo, visto serem muitos do mesmo nome. 5. Ele foi santificado desde o seio materno. Não bebia vinho, nem bebida inebriante, nada ingeria do reino animal. A tesoura não passara a sua cabeça, não se ungia com óleo, não se banhava. 6. Somente ele tinha acesso ao santuário. Não usava vestes de lã e sim de linho. Entrava sozinho no templo e mantinha-se de joelhos, suplicando perdão para o povo, de tal modo que seus joelhos se calejaram, assemelhando-se ao couro dos camelos, porque se prostrava sempre de joelhos, adorando a Deus e pedindo perdão pelo povo. 7. Devido à sua eminente justiça era apelidado o justo e segundo designavam os profetas. 8. Alguns sequazes das sete seitas existentes no meio do povo, supramencionadas, perguntaram-lhe qual era a porta de Jesus e ele respondeu-lhes que ele era o Salvador. 9. Alguns deles acreditaram que Jesus é o Cristo. As seitas acima não creram na ressurreição, nem em sua vinda para retribuir a cada um de acordo com as próprias obras. No entanto, quantos acreditaram, creram intermédio de Tiago. 10. Mas, tendo muito escrito, mesmo dos chefes, houve um tumulto entre os judeus, os escribas e os fariseus, que comentavam: o povo corre o risco de confiar em Jesus Cristo. Foram juntos procurar-te e disseram-lhe: Viemos pedir-te que retenhas o povo, porque ele se ilude a respeito de Jesus, como se fosse o Cristo. Rogamos-te, portanto, que esclareças a todos os que vêm para a festa da Páscoa sobre Jesus, pois todos têm confiança em ti. De fato, Atestam com o povo que és justo e não fazes acepção de pessoas. 11. Conseguinte, persuade o povo, a fim de que não se iluda acerca de Jesus. Pois, o povo em todos nós confiamos em ti. Coloca-te, portanto, no pináculo do templo, a fim de que lá em cima todos te possam ver, e tuas palavras sejam ouvidas. Todo o povo. Com efeito, causa da Páscoa é se todas as tribos e até alguns gentios. 12. Os supramencionados escribas e fariseus colocaram a Tiago no pináculo do templo e gritaram-lhe. Ó oh justo, em quem devemos todos confiar, tendo em conta que o povo se ilude na sequela de Jesus, o crucificado, anuncia-nos qual é a porta de Jesus. 13. Respondeu-lhes em alta voz, que me interroga sobre o Filho do Homem. Ele está sentado no céu à direita do supremo poder e virá sobre as nuvens do céu. 14. Muitos. Inteiramente convictos, exaltavam o testemunho de Tiago. Com as seguintes palavras: Osana é o filho de Davi. Então, sua vez, os escribas e fariseus diziam uns aos outros: Fizemos mal ao provocarmos tal testemunho em favor de Jesus. Subamos, pois, e joguemos-lo para baixo, a fim de que os outros se intimidem e não creiam nele. 15. E exclamaram: Ó, oh, ó, oh! até o justo enganou-se. E realizaram a profecia de Isaías. Eliminemos o justo, porque nos incomoda. Colherá o freio do seu procedimento. Então subiram e jogaram o justo para baixo. 16. E diziam uns aos outros: Apedrejemos a Tiago, o justo. E começaram a apedrejá-lo, porque Tiago não morrerá ao ser jogado para baixo. Mas este voltou-se, pôs-se de joelhos e disse: Suplico-te, Senhor, Deus Pai, perdoa-lhes porque não sabem o que fazem. 17. Enquanto assim o apedrejavam. Um dos sacerdotes, dos filhos de Recabe, filho de Recabim, acerca dos quais dá testemunho o profeta Jeremias, gritava, Parai, o que fazeis? O justo reza a vós. 18. Então, um deles, um pisueiro, tomou o bastão com o qual batia os tecidos, golpeou a cabeça do justo, que assim completou o martírio. Foi sepultado no mesmo lugar, junto ao templo, e até hoje seu túmulo se vê perto do templo foi verdadeira testemunha diante de judeus e gentios de que Jesus é o Cristo. E, logo, Vespasiano citiou. 19. Tudo isso consta da longa descrição de Jezipo, em consonância com a de Clemente. Tiago era, de fato, admirável e tão afamado entre todos os outros sua justiça que até os judeus prudentes acreditaram ter sido seu martírio causa do imediato cerco de Jerusalém, o qual, em sua opinião... Não tivera outro motivo a não ser o sacrilégio perpetrado contra ele. 40. 20. Josefo não hesitou em testemunhar esses fatos escrito, referindo textualmente, estas coisas: em, sucederam aos judeus em castigo do crime contra Tiago, o justo, irmão de Jesus, apelidado Cristo, pois os judeus o mataram, apesar de ser um homem muito justo. 21. Anota igualmente esta morte no vigésimo livro das Antiguidades. Com as seguintes palavras, César, tendo notícia da morte de Festo, enviou Obino à Judéia, como procurador. Ora, Ananos, o jovem, de cuja elevação ao sumo pontificado já falamos, era de maneiras arrogantes e extremo usadas. Além disso, pertencia ao partido dos Saduceus, que, conforme mostramos, são os mais cruéis de todos os judeus nos julgamentos. 22 com tais disposições de ânimo, Ananos julgou ser a morte de Festo boa oportunidade para realizar seu plano. Enquanto Albino estava ainda de viagem, convocou o Sinédrio e fez com que comparecesse perante ele o um irmão de Jesus, denominado Cristo, Tiago era seu nome, e outros mais. Acusou-os de transgressores da lei, condenando-os à lapidação. 23. Os que eram, sem dúvida, os mais prudentes da cidade, e mais observantes da lei. Não aceitaram passivamente tal sentença e enviaram em sigilo mensageiros ao rei, suplicando que proibisse a Ananos agir desta forma, pois até então não procedera corretamente. Alguns dentre eles foram mesmo ao encontro de Albino, que chegava a Alexandria, sugerindo-lhe não ser lícito a Ananos convocar o Sinédrio sem o consentimento de sua parte. 24. Albino, persuadido essas palavras, escreveu irado a Ananos, ameaçando puni-lo, quanto ao rei Agripa. Retirou-lhe sumo pontificado que lhe exercera três meses e substituiu Jesus, filho de Dameu. São estas as notícias sobre Tiago, ao qual se atribui a primeira das chamadas cartas católicas. 25. Convém notar que ela não é autêntica. Efetivamente, não são muitos dos antigos que a citam. Bem como a chamada carta de Judas. Também ela é uma das sete ditas católicas. Temos, em, conhecimento de que essas cartas são lidas publicamente entre as demais. Em grande número de igrejas. Capítulo 24 Aniano, primeiro bispo de Alexandria I. No oitavo ano do reinado de Nero, Aniano foi o primeiro, após o evangelista Marcos, a assumir o Munus da Igreja de Alexandria. Capítulo 25 A perseguição sobre Nero I. Quando Nero viu consolidado o seu poder, começou a empreender ações impias em e muniu-se contra o culto do Deus do universo. Não constitui, em nosso objetivo no momento registrar a perversidade de que ele foi capaz. 2. Uma vez que foram muitos os que divulgaram a versão de seus atos, quem o desejar, poderá depreender a crueldade e a loucura deste insensato, que sem motivo acumulou milhares de assassínios. A sede de sangue nele chegou a tal ponto que não poupou nem parentes, nem amigos. Igualmente tratou a mãe, os irmãos, a esposa e inúmeros consanguíneos, quais inimigos particulares e públicos, eliminando os variados gêneros de morte. 3. Debite-se-lhe ainda o fato de ter sido o primeiro dos imperadores a mostrar-se contra a piedade para com Deus. 4. É ainda o Romano Tertuliano quem o rememora, nos seguintes termos: Pesquisai vossos arquivos. Verificareis ter sido o primeiro dentre os imperadores a perseguir esta doutrina, principalmente quando, subjugado todo o Oriente, mostrou-se cruel para com todos em Roma. A condenação partei de tal chefe constitui para nós motivo de orgulho. Qualquer que o conheça, Sabe que Nero não condenaria algo que não fosse um bem singular. 5. Foi também ele, o primeiro de todos os figadais inimigos de Deus, que teve a presunção de matar os apóstolos. Com efeito, conta-se que sob seu reinado Paulo foi decapitado em Roma. E ali igualmente Pedro foi crucificado. Confirmam um tal acerção os nomes de Pedro e de Paulo, até hoje atribuídos aos cemitérios da cidade. 6. De igual modo assegura um eclesiástico, de nome Caio que viveu no tempo de Zeferino, bispo de Roma. Ao discutir escrito com o Probo, chefe da seita dos catafreígios, fala acerca dos lugares onde foram depositados os despojos sagrados dos citados apóstolos, o seguinte: 7. Eu em posso mostrar o troféu dos apóstolos. Se, pois, queres ir ao Vaticano ou à Via Ostiense, encontrarás os troféus dos fundadores desta igreja. 418. Um, Dionísio, bispo de Corinto declarar aos romanos que ambos simultaneamente sofreram o martírio, escrevendo numa só memória: Unistes o que plantaram Pedro e Paulo em Roma e em Corinto. Efetivamente, ambos plantaram em nossa cidade de Corinto e de modo semelhante nos instruíram, e também após terem juntos ensinado na Itália, sofreram o martírio na mesma ocasião. Fiz menção de tudo isso em abono de minha narração. Capítulo 26: Os judeus declaram guerra aos romanos. 1. Ademais, José fornota inúmeros pormenores a respeito das calamidades que se abateram sobre o povo judaico. Entre outras coisas, diz textualmente que muitos judeus de projeção, ordem de Floro, sofreram a freonta da flagelação e na própria cidade de Jerusalém foram crucificados. Floro era procurador da Judéia quando novamente instalou a guerra, no 12 º ano do Império de Nero. 2. Diz, em seguida, que em toda a Síria, após o levante dos judeus, Houve terrível tumulto. Em toda a parte, gente do povo foi massacrada pelos habitantes de cada cidade, como se fossem inimigos, de tal sorte que se viam corpos insepultos, cadáveres de velhos a jazer com os das crianças, as cidades cheias de corpos de mulheres desnudas, toda a província repleta de indizíveis desgraças, e ameaça de futuros males, maiores ainda que as crueldades diárias. Até aqui, literalmente, é o que diz Josefo. Assim foi o que sucedeu aos judeus. 30. A história eclesiástica começa propriamente aqui. O primeiro livro é, antes, uma longa introdução. Eusébio inicia este livro indicando suas fontes. Na verdade, utilizará abundantemente as informações de F. Josefo. 31. Clemente este, e Origenes Tiago como filho de José. Devem esta opinião, certamente, aos apócrifos, o Evangelho de Pedro e o Proto-Evangelho de Tiago. 32. Plínio, na este. Nat. 6.35. Conta que na ilha de Meroio reinava uma mulher chamada Candace. At 8,26 fala do eunuco, alto funcionário de Candace, rainha da Etiópia. 33. O decreto em questão proíbe somente consagrar templo ou altar sem a permissão do senado ou dos tribunos da plebe. Cf. Tertuliano. Apologéticos 5. 2. Tito Livio. História 9. 16. 34. Trata-se da mãe do rei de Adiabene. Isatis. convertidos ao judaísmo, mãe e filho, Helena tinha um palácio em Jerusalém, onde foi sepultada. Cumulou de bens e favores os judeus. Cf. F. Josefo, Antiguidades Judaicas, 20, 2 a 4.6, 101, 35. Cf. A. Gerheimer, As Religiões Etruscas e Romanas, Paris, 1948, páginas 123. A inscrição era consagrada a um velho deus latino. Semu SANCUS. O nome completo do Deus era Semusancus de Usfidius. O termo Semu é a antiga palavra equivalente de numen ou gênio e remonta mesmo à mesma raiz do verbo sanxiere, garantir. Deste Deus seria, portanto, a garantia da palavra dada, a guarda da propriedade e da moral. Justino, que é a fonte informante de Eusébio, enganou-se sobre a leitura e o sentido da inscrição. Cf. 1 Apologia 26,1 a 3 em Justino de Roma. 1 um e 2 Apologias. Diálogo com Trifão, São Paulo, Paulus, 1995, página 42. 36. Animado pelo triunfo do cristianismo, Eusébio embelezou o passado. Transmitiu uma imagem idílica dos primeiros tempos cristãos. Na verdade, havia muita dissensão, divisões e contendas entre as igrejas. 37 Dionísio de Alexandria fala de João chamado Marcos. Contudo. Não se sabe onde Eusébio teria encontrado a menção de uma evangelização do Egito e de Alexandria. 38 – A lista de Eusébio não é completa. Talvez tenha se baseado nos manuscritos conservados na biblioteca de Cesareia. A narração é lendária. 39 – Tratava-se dos sicários, que devem seu nome à pequena espada, sica, punhal que levavam sob as vestes. No latim clássico, sicários serve para designar toda espécie de assassinos. Uma lei datada do tempo de Silas se intitulava Lex Cornelia de Sicaris. Entre os judeus, os sicar eram zelotas particularmente fanáticos e suas vítimas eram os que se aliavam aos romanos. 40 C.F. J. C. A. A Epístola de São Tiago, Paris, 1927, p. 39. A narração da morte de São Tiago é inverossímil. Como os escribas, os fariseus poderiam acreditar que Tiago falaria em público contra seu mestre. Ele não entrava no santuário, no santo dos santos, mas rezava sobre o pavimento como todos os outros israelitas. Encontrava-se em presença de um procedimento da geografia popular. O velho Simeão é também elevado à dignidade de sumo sacerdote no Evangelho de Nicodemos. Os desenvolvimentos lendários sobre o pontificado e a morte de Tiago tornam mais ou menos suspeita toda a narrativa. De acordo com os atos, não parece que Tiago tenha vivido de maneira tão original e que tenha sido nazareno. 41. Os troféus. A palavra comporta a ideia de vitória. Na E de Caio, o troféu de São Pedro se encontrava certamente entre os túmulos, e o sacerdote romano queria falar dos túmulos dos apóstolos ou de suas relíquias. C.F. P. M. Anciana. O apostolado de Pedro em Roma. Em Revista da História e da Literatura Religiosa, 1910. Páginas 216 a 240. J. Z. Ler, em A. Lixiery 5. E. Martin História da Igreja, T. 1. Paris, 1935, páginas 227 a 236. Livro Terceiro Capítulo 1. Regiões da Terra nas quais os apóstolos pregaram. Um. Tal era então a situação dos judeus. Entretanto, os santos apóstolos e os discípulos de nosso Salvador achavam-se dispersos pela terra inteira. Tomé, em, conforme a tradição, receber a sorte a partir. André Assitia, a Sídia, João Ásia. Onde viveu, tendo morrido em Éfeso? 2. Pedro, contudo, parece ter pregado aos judeus da diáspora, no Ponto, na Galácia, na Bitínia, na Capadócia e na Ásia, e finalmente foi para Roma, onde foi crucificado de cabeça para baixo, conforme ele mesmo desejara sofrer. 3. Que dizer de Paulo, o qual de Jerusalém ao Ilírico propagou o Evangelho de Cristo e fim em Roma foi martirizado sob Nero? É o que conta literalmente Orígenes. No terceiro livro dos Comentários ao Gênesis, capítulo 2, o primeiro presidente da Igreja de Roma depois do martírio de Pedro e Paulo, o primeiro a obter o episcopado na Igreja de Roma foi Lino. Paulo, ao escrever de Roma a Timóteo, cita-o na saudação final da carta. Capítulo 3, Cartas dos Apóstolos 1. Com efeito, de Pedro, apenas uma carta, classificada como primeira. É reconhecida autêntica e os próprios antigos presbíteros utilizaram-na, citando em seus escritos como sendo genuína. Quanto àquela enumerada como segunda, tivemos notícia de que não é testamentária. Todavia, muitos a consideraram útil e foi tomada em consideração com as demais escrituras. 42.2. Relativamente aos atos que trazem seu nome, ao Evangelho dito segundo Pedro, ao querigme e ao suposto Apocalipse de Pedro. Sabemos que não foram de modo algum transmitidos entre os escritos católicos e que nenhum escritor eclesiástico, nem dentre os antigos, nem dos atuais, utilizou testemunhos tirados destas obras. 3. Na continuação desta história, seria significativo rememorar os sucessores, relembrar quais os escritores eclesiásticos que em seu tempo empregaram escritos contestados, quais desses escritos foram utilizados, o que disseram das escrituras testamentárias e geralmente recebidas, ou não. 4. Dos escritos atribuídos a Pedro, conheço apenas uma carta reconhecida pelos antigos presbíteros como autêntica. E é só. 5. No tocante a Paulo, evidentemente, dele provém as 14 cartas. Não seria justo deixar de reconhecer que alguns, no entanto, rejeitam a carta aos hebreus, assegurando não ser recebida pela Igreja de Roma, não ser da autoria de Paulo. Sobre o assunto. Explanarei oportunamente o que disseram meus predecessores. De outro lado, os atos que trazem seu nome, não os aceito entre os livros autênticos. 6. Visto que o mesmo apóstolo, nas saudações finais da carta aos romanos entre outros, menciona Hermas, a quem se atribui o livro intitulado Pastor, é bom saber que também este é contestado alguns que não o colocam entre as obras recebidas, enquanto outros julgam-no muito útil, principalmente para os necessitados de iniciação elementar. Estamos agora cientes de que é lido publicamente nas igrejas e verifiquei ter sido empregado alguns dos autores mais antigos. 7. Tenho dito. Viseis por quais as escrituras divinas incontestadas e quais as que não são reconhecidas todos. Capítulo 4 Primeira sucessão dos apóstolos 1. Evidencia-se através das próprias palavras de Paulo e do que Lucas contou nos atos ter ele pregado aos gentios e lançado os fundamentos das igrejas, desde Jerusalém e cercanias até o lírico. 2. Entretanto, as palavras de Pedro indicam também em que províncias ele próprio anunciou Cristo e transmitiu a doutrina do Novo Testamento aos circuncisos. Esclareceu igualmente a carta que afirmamos ser tida autêntica, dirigida aos hebreus da dispersão do Ponto, da Galácia, da Capadócia, da Ásia e da Betínia. 3. Não é fácil dizer quantos discípulos houve quais se tornaram verdadeiramente zelosos a ponto de serem considerados capazes, depois de comprovados, de apacentar as igrejas fundadas pelos apóstolos, exceto aqueles cujos nomes é possível recolher dos escritos de Paulo. 4. Houve em grande número colaboradores de Paulo, ele denominados companheiros de armas. A muitos ele considera dignos de memória imortal e, e presta-lhes contínuo testemunho nas cartas. Além disso, Lucas nos atos relembra esses discípulos nominalmente. 5. Relata-se ter sido Timóteo o primeiro a exercer o episcopado na igreja de Éfeso enquanto o primeiro nas igrejas de Creta foi Tito, 6. Lucas, em, de origem antioquena, e médico de profissão, viveu longo tempo em companhia de Paulo e no restante conviveu, não de passagem, com os outros apóstolos. deles aprendeu a cura das almas, conforme comprovou nos dois livros inspirados Deus. Evangelho que ele atesta ter composto conforme lhe transmitiram os que foram desde o início testemunhas oculares e ministros da palavra e os quais seguiu desde o começo e os atos dos apóstolos, que não redigiu de acordo com o que ouviu, mas ao invés com o que viu com os próprios olhos. 7. Disse costumar Paulo fazer referência ao Evangelho segundo Lucas, todas as vezes que escreve, como se falasse de um evangelho que lhe fosse peculiar, usando a expressão, segundo o meu evangelho. 8. No atinente a seus outros companheiros, Paulo testemunha ter sido Clemente enviado às Galias. Quanto a Lino, cuja presença junto dele em Roma foi registrada na segunda carta a Timóteo, depois de Pedro foi o primeiro a obter ali o episcopado, conforme mencionamos mais acima. 9. Entretanto, Paulo atesta que Clemente, igualmente seu cooperador e companheiro de lutas, foi o terceiro bispo de Roma. 10. Acrescente-se que acerca do Areopagita, de nome Dionísio. Do qual afirma Lucas dos Atos que, em seguida ao discurso de Paulo aos atenienses no Areópago, foi o primeiro a crer, outro Dionísio, um ancião, pastor da igreja de Corinto, assevera que ele se tornou o primeiro bispo da igreja de Atenas. 11. À medida em que avançarmos no curso da narração, em lugar oportuno e segundo é, tratarei da sucessão dos apóstolos. Agora, passemos à continuação da história. Capítulo 5 O último assédio dos judeus. 1. Depois dos treze anos de Império de Nero, Galba e Orton, os dois juntos, apenas ficaram no poder um ano e seis meses. Vespasiano, que se distinguira nas lutas contra os judeus, ainda na própria Judéia foi designado rei e proclamado imperador pelas legiões ali acampadas. Logo tomou o caminho de Roma e confiou o comando da guerra contra os judeus a seu filho Tito. 2. Ora, após a ascensão de nosso salvador, os judeus, além do que haviam ousado contra ele, Armaram contra os apóstolos quantas ciladas puderam. Em primeiro lugar, Estevão foi morto a pedradas. Depois dele, Tiago, filho de Zebedeu e irmão de João, foi decapitado, e, sobretudo, Tiago, o primeiro após a ascensão de nosso Salvador, a ocupar a se episcopal de Jerusalém, foi morto do modo acima descrito. Os outros apóstolos sofreram mil embustes, que visavam a matá-los. Expulsos da Judeia, começaram a se espalhar todas as nações. No intuito de ensinar-lhes a mensagem, com a força de Cristo, que lhes dissera, e de ensinar a todas as nações em meu nome. 3. Ora, os membros da Igreja de Jerusalém, através de uma profecia proveniente de uma revelação feita aos fiéis mais ilustres da cidade, receberam a ordem de deixar a cidade antes da guerra e transferir-se para uma cidade da Pérea, chamada Pela. Para lá fugiram de Jerusalém os fiéis de Cristo. De sorte que os santos varões abandonaram totalmente a régia capital dos judeus e toda a terra da Judéia. Então a justiça de Deus atingiu os judeus que haviam praticado tais iniquidades contra Cristo e os apóstolos, e esta geração de ímpios desapareceu inteiramente do meio dos homens. 4. Quantos e quais os males que de toda parte se abateram sobre o povo inteiro? Como especialmente aos habitantes da Judéia sobrevieram as maiores desgraças? Quantos milhares de jovens, bem como de mulheres e crianças? tombaram pela espada, fome e inúmeros gêneros de morte, quantas e quais as cidades judaicas sitiadas, além disso, quais os males terríveis e mais que terríveis presenciados pelos refugiados, enquanto em metrópole bem fortificada, na própria Jerusalém, o modo como se desenvolveu a guerra e quais os acontecimentos peculiares, de que modo, enfim, a abominação da desolação pronunciada pelos profetas se instalou no Templo de Deus. Outrora célebre ao qual estava reservada a ruína completa e a destruição final pelo fogo. Tudo isso, quem o quiser, encontrará com a maior exatidão na história exarada Josefo. 5. No entanto, forçoso é reproduzir, em seus próprios termos, o relato deste historiador sobre a multidão de cerca de 3 milhões. Vinda da Judéia inteira, aglomerada nos dias da festa de Páscoa encurralada em Jerusalém. 6. Convinha, de fato que nos dias em que os judeus haviam infligido a paixão ao Salvador e benfeitor de todos, o Cristo de Deus, eles fossem metidos de certo modo numa prisão a fim de sofrerem a ruína originada da justiça divina. 7. Omitindo, em, os pormenores dos eventos, e quanto contra eles se empreendeu meio da espada ou de qualquer outra forma, julgo necessários por apenas as tribulações ocasionadas pela fome. A fim de que os leitores possam parcialmente saber de que modo sobreveio lhes sem demora o castigo divino, causa do crime cometido contra o Cristo de Deus. Capítulo 6: A fome que os arrasou. Um retomemos agora entre as mãos o quinto livro das histórias de Josefo e leiamos os trágicos acontecimentos daquela é. Diz historiador: quanto aos ricos: só o fato de ficarem na cidade acarretava-lhes a morte. Sob o pretexto de que pretendiam desertar. Eram mortos, na realidade, causa de sua fortuna. Além disso, a loucura das revoltas crescia com a fome e diariamente aumentavam essas duas calamidades. 2. Em parte alguma, achava-se trigo. Então, as casas eram invadidas e completamente devassadas. Se houvesse trigo, maltratavam-se os moradores terem negado. Se não houvesse, eram torturados sob pretexto de o haverem cuidadosamente escondido. Sinal de terem ou não terem trigo era o corpo desses infelizes. Os que ainda estavam de pé pareciam estar fartos, e os já esgotados, eram deixados sossegados porque não era razoável matar os que já morriam à míngua. 3. Muitos as ocultas permutavam seus bens uma medida de trigo se eram ricos, uma medida de cevada se eram pobres. Depois, trancavam-se no fundo da casa. Alguns, em, em extrema penúria, comiam o trigo sem preparo. Outros faziam o pão conforme permitiam o medo e a necessidade. 4. Em parte alguma punha-se à mesa. Os alimentos ainda cruz eram retirados do fogo e repartidos. Miserável o alimento, e era espetáculo de arrancar lágrimas assistir aos mais fortes a bocanhar mais que os outros, enquanto os mais freacos gemiam. 5. A fome supera todas as dores. Elimina, sobretudo, o senso do pudor, pois torna desprezível o que em outras circunstâncias é digno de respeito. As mulheres arrancavam os alimentos da boca dos maridos, as crianças da boca dos pais, e o que é mais lamentável, as mães da boca das criancinhas. E enquanto definhavam em seus braços os que elas mais amavam, não se curavam de subtrair-lhes o pequeno bocado que as fariam subsistir. 6. Mesmo os que comiam deste modo, não conseguiam ficar ocultos. De todos os lados apareciam os revoltosos para pilhar essas migalhas. Pois. Casa fechada tornava-se sinal de que os moradores estavam prestes a comer. Logo eles arrombavam as portas, e rompiam dentro de casa e quase arrancavam da garganta os pedaços para arrebatá-los. 7. Eram surrados os velhos que não largavam a comida. Arrancavam-se os cabelos das mulheres que escondiam o que tinham nas mãos. Não se tinha piedade das cãs, nem das criancinhas. Suspendiam-se as crianças que prendiam a comida na boca e eram jogadas no chão. Aqueles que... Pressentindo a invasão dos ladrões, engoliam o que lhes seria roubado, eram tratados com crueldade maior, sob pretexto de terem praticado uma injustiça. 8. Os rebeldes inventavam suplícios terríveis, no intuito de descobrir os alimentos. Obstruíam com ervilhaca o canal da uretra desses infelizes, e com paus pontudos examinavam reto. Impingiam-se assim tormentos horríveis, que nem se podem dizer, para que confessassem onde havia um só pão. Ou denunciassem o esconderijo de um punhado de cevada apenas ponto 9. Os algunszes, em não passavam fome, teria sido menor a crueldade se provocada pela necessidade, era apenas para exibirem um orgulho louco e reservar provisões para dias melhores. 10. iam ao encalço dos que à noite se infiltravam entre os postos avançados dos romanos para colher legumes campestres e ervas, quando pensavam estes ter escapado aos inimigos, era lhes arrebatado o que traziam. Muitas vezes eles suplicavam, invocando o terrível nome de Deus que lhes devolvessem uma parte do que traziam, após terem enfrentado tantos perigos. Nada lhes era devolvido e podiam ainda considerar-se felizes de não serem mortos depois de roubados. 11. Mais adiante, Josefo acrescenta. Para os judeus, desaparecera qualquer esperança de salvação, com a impossibilidade de sair da cidade, e a fome cada vez mais profunda devastava o povo, casa a casa, família a família. Os terraços estavam cobertos de mulheres e criancinhas mortas, as ruas de cadáveres de velhos. 12 meninos e jovens, inchados, vagavam como fantasmas pelas praças e tombavam onde os surpreendiam os padecimentos. Os enfermos não tinham forças para enterrar os parentes e os que as teriam, desistiam diante da quantidade de mortos e da incerteza de sua própria morte. Com efeito, muitos caíam mortos sobre aqueles que iam enterrar e muitos outros iam para os sepulcros antes que deles precisassem. 13. No meio dessas tribulações, não se ouviam lamentos, nem gemidos, mas a fome lhes tirara a sensibilidade. Os agonizantes olhavam, sem lacrimejar, os que os precediam no repouso. Na cidade reinava profundo silêncio e escuridão mortal. 14. Mais miseráveis que todos eram os bandidos. Com efeito, eles pilhavam as casas transformadas em sepulcros, despojavam os mortos, saíam com escárnio depois de retirar as mortalhas dos cadáveres, experimentavam nos corpos a ponta das espadas e às vezes traspassavam os abandonados ainda vivos para provar o gume. Destes últimos, alguns pediam a ajuda de suas mãos e de suas espadas, mas eles com desprezo deixavam-nos entregues à fome. Então, cada agonizante voltava o olhar fixo para o templo. Que ainda deixava com vida aos revoltosos. 15. Os revoltosos, no início, mandavam enterrar os mortos, às expensa do tesouro público, serem insuportável um mau odor. Mas depois, sem recursos suficientes, do alto das muralhas jogavam-nos pelas escarpas. Percorrendo-as, Tito viu-as repletas de cadáveres e, erguendo as mãos, tomou a Deus testemunha de que tal calamidade não era obra sua. 16. Após ter narrado outros fatos, mais adiante prossegue Josefo, não hesitarei em manifestar o que me ordena o sofrimento. A meu ver, se os romanos tivessem retardado a punição dos criminosos, a cidade teria sido soterrada a um terremoto ou submersa num cataclismo, ou os raios de Sodoma a teriam destruído, pois continha uma geração muito mais ateia do que aquelas que suportaram esses males. O povo todo pereceu com eles, causa da insensatez que demonstraram. 17. No sexto livro, escreve ainda Josefo o seguinte. Ilimitado foi o número dos famintos que sucumbiram na cidade. Indizíveis eram os sofrimentos. Em cada casa, sem se alguma parte se visse uma sombra de alimento, havia verdadeira guerra. Aqueles que mais se amavam pelejavam para arrancarem-se mutuamente os miseráveis meios de subsistência. Mesmo relativamente aos moribundos, não se dava crédito a seu despojamento. 18. Efetivamente. Os salteadores davam buscas até nos que mal respiravam, suspeitando fingirem estar à morte, mas conservarem os alimentos nas dobras do manto. Sob o efeito da fome, muitos cambaleavam, com a boca aberta como cães danados, tropeçavam, esbarravam nas portas como ebrios, iam duas ou três vezes hora às mesmas casas. A necessidade forçava-os a comerem de tudo. 19. Recolhia-se até o que os mais vistos e irracionais não teriam tomado para comer. Não se abstinham dos cintos e das sandálias. Enfim, arrancavam o couro dos escudos para roelos. Até pó de ferro velho era alimento para alguns. Muitos colhiam fibras vegetais e vendiam uma pequena quantidade delas quatro dracmas. 20. Mas, que falar da impudência provocada pela fome, no tocante a seres inanimados. Vou referir um episódio, ocasionado pela fome, de tal espécie que nada de semelhante se conta entre os gregos, nem entre os bárbaros. É horripilante de se narrar, incrível de se ouvir. No que me toca, que não aparente inventar fábulas para os pósteros, teria de bom grado silenciado essa calamidade, se não houvesse entre os contemporâneos inúmeras testemunhas. De resto, prestaria a pátria o favor se silenciasse malhas que ela verdadeiramente suportou. 21. Havia, entre os habitantes da Transjordânia, uma mulher, chamada Maria, filha de Eleazar, da aldeia de Batesor distinta nascimento e riqueza, refugiar-se em Jerusalém com o restante da multidão, e lá também suportava o cerco. 22. Os tiranos haviam-lhe arrebatado todos os bens que ela colhira e transportara da pereia à cidade. Homens armados invadiam-lhe diariamente a casa e apossavam-se do resto de sua fortuna e dos alimentos que conseguia obter. Uma intensa cólera apoderou-se da mulher, que a todo instante insultava e maldizia aos assaltantes, excitando os contra si. 23. Como ninguém a matava, nem cólera, nem piedade, cansada de obter para outra em alimentos que, em parte alguma era possível encontrar, e como a fome também traspassava-lhe as entranhas e a medula dos ossos, e o coração ardia-lhe mais que a fome, seguiu a sugestão da da penúria e agiu contra a própria natureza. Tinha um filho, ainda lactente. Ela o tomou e disse: 24: Infeliz de ti, criancinha. De que o serve conservar-te em vida durante a guerra, a fome, a revolta. Se ainda vivermos sob o domínio dos romanos, será a escravidão, a fome, aliás, antes da escravidão, e os revoltosos são mais terríveis que uma e outra. Vamos, serás para o mim alimento, maldição para os sediciosos, mito para a humanidade, a única desgraça que ainda faltava aos judeus. 25. Assim falando, matou o filho, e após cozê-lo, comeu a metade, e guardou escondido o restante. Logo os revoltosos chegaram e, percebendo o cheiro desta crueldade ímpia, ameaçaram a mulher de imediatamente estrangulá-la se não apresentasse a comida preparada. Mas ela respondeu que reservara para eles uma boa parte e mostrou-lhes os restos da criança. 26. Eles ficaram logo assombrados e apavorados, imóveis diante deste espetáculo. Mas ela lhes disse: Em meu próprio filho, eu mesma fiz isto. Comei, pois eu também comi. Não sejais mais delicados que uma mulher. Nem mais sensíveis que mamãe. Se sois compassivos e rejeitais meu sacrifício, o que comi foi vós. Resto fique para mim. 27. Então, trêmulos, eles saíram. Uma vez ao menos tiveram pavor e penalizados deixaram a mãe tal alimento. Mas, pela cidade inteira, propagou-se a horrorosa notícia. Cada um, pondo diante dos olhos esse crime como se ele próprio o houvesse perpetrado, estremecia de horror. 28. Havia entre os famintos uma espécie de anelo pela morte e eram tidos felizes os que haviam perecido antes de ver e ouvir malhas tão horrendas. Capítulo 7 Predições de Cristo Tal foi o castigo sofrido pelos judeus causa da injustiça e da impiedade relativamente ao Cristo de Deus. 1. Convém acrescentar ao que precede também a infalível predição de nosso Salvador, a fim de manifestar como tudo isso já fora profetizado, aí daquelas que estiverem grávidas e estiverem amamentando naqueles dias. Pedi que vossa fuga não aconteça em inverno ou num sábado, pois naquele tempo haverá uma grande tribulação, como não houve desde o princípio do mundo até agora, nem tornará a haver jamais. 2. Calculando o número global dos mortos, o historiador anota terem perecido pela fome e pela espada a 1 milhão e 100 mil homens. 43 diz que os sediciosos e salteadores sobreviventes denunciaram-se mutuamente após a queda da cidade e foram executados. Os jovens das camadas mais elevadas e que se destacavam pela beleza corporal foram reservados para o triunfo. Quanto ao restante da multidão, os maiores de 17 anos foram agemados e enviados para os trabalhos no Egito. Os outros, em maior números, foram distribuídos pelas províncias, a fim de serem mortos nos teatros pelo ferro ou animais ferozes. Os menores de 17 anos foram levados prisioneiros a fim de serem vendidos. Somente desses últimos Contaram-se mais ou menos 90 mil homens. 3. Esses acontecimentos se deram no segundo ano do Império de Vespasiano, e de acordo com os oráculos proféticos de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que, virtude divina, previra os como se fossem já presentes, tinha chorado e soluçado, e segundo os escritos dos santos evangelistas, que registraram as próprias palavras do Senhor, proferidas então, como se falasse de algum modo a própria Jerusalém. 4. Se nesse dia ao menos conhecesses a mensagem de paz. Agora, em, isso está escondido a teus olhos. Pois dias virão sobre ti, e os teus inimigos te cercarão de trincheiras, te rodearão e te apertarão de todos os lados. Deitarão terra a ti e os teus filhos. 5. Em seguida, a respeito do povo, com efeito, haverá uma grande angústia na terra e cólera sobre este povo. E cairão ao fio da espada, levados cativos todas as nações. E Jerusalém será pisada a nações, até que se cumpram os tempos das nações. E ainda, quando vir de Jerusalém cercada de exércitos, sabei que está próxima a sua desolação. 6. Quem comparar as palavras de nosso Salvador com os demais relatos de historiador sobre toda a guerra, como não haverá de se admirar e confessar como divinas, verdadeiras e sobrenaturalmente extraordinárias a presciência e a predição de nosso Salvador. 7. Acerca do que sucedeu a toda a nação. Após a paixão do Salvador, e depois dos clamores com os quais a multidão dos judeus salvou da morte um ladrão e um assassino, enquanto pedia fosse tirado do meio deles o príncipe da vida, é ocioso acrescentar seja o que for as histórias. 8. Justo seria, contudo, salientar traços que demonstram o amor e total bondade da Providência relativamente aos homens. Esperou quarenta anos inteiros, após o audacioso crime contra Cristo para eliminar os réus. Nesse prazo de tempo, a maioria dos apóstolos e discípulos e o próprio Tiago, o primeiro bispo da cidade, denominado Irmão do Senhor, ainda viviam e moravam na própria cidade de Jerusalém, fortaleza poderosamente munida. 9. A supervisão divina havia pacientado até então, eles talvez se arrependessem do que haviam perpetrado e obtivessem perdão e salvação. Além de tão grande longanimidade, houve sinais extraordinários da parte de Deus sobre o que lhes aconteceria se não se arrependessem. Esses fatos foram também tidos memoráveis pelo supracitado historiador. Nada de melhor do que transcrevê-los para os leitores. Capítulo 8 Sinais antes da Guerra 1: Toma e lê de exposição do livro Sexto das Histórias. Impostores, que falsamente invocavam a Deus testemunha. Iludinho este infeliz povo, descuidado e descrente dos sinais precursores que claramente anunciavam a devastação futura, mas como que fulminados um raio e privados dos olhos e da razão não atendiam as mensagens de Deus. 2. Em primeiro lugar, um astro em forma de espada pairou acima da cidade e um cometa permaneceu visível no céu durante um ano. Em seguida, antes da revolta e dos movimentos preparatórios para a guerra, quando o povo estava reunido para a festa dos ázimos, no dia 8 do mês de abril, cerca da nona hora da noite, uma luz, intensa como a solar, iluminou o altar e o santuário, durante uma meia hora. Os ignorantes pensaram que era um bom presságio, mas os escribas interpretaram o caso previamente com exatidão. 3. Durante a festa, uma vaca que sumo sacerdote conduzia para o sacrifício, pariu um cordeiro, no meio do templo. 4. A porta oriental do adro interior era de bronze tão maciça que. À tarde, vinte homens mal conseguiam fechá-la. Tinha barras de ferro em trincos fincados firmemente no chão e resistentes. À sexta hora da noite, abriu-se automaticamente. 5. Poucos dias depois da festa, no dia 21 do mês de maio, houve uma aparição extraordinária, de tamanho incrível. Portentoso, ainda o que vai ser narrado, se não fosse contado testemunhas oculares, e se as desgraças subsequentes não fossem proporcionais a estes sinais. Efetivamente. Antes do pôr do sol, viram-se em toda a região nos ares carros de guerra e falanges armadas que se projetavam através das nuvens e cercavam as cidades. 6. Ocasião da festa denominada Pentecostes, durante a noite, os sacerdotes, ao entrarem no santuário como de costume para o serviço do culto, disseram ter ouvido antes agitação e alaridos, depois vozes que exclamavam em uníssono: saiamos daqui. 7. Mais terrível ainda é o seguinte: um homem chamado Jesus, filho de Ananias, homem simples, rude camponês, quatro anos antes da guerra, quando a cidade freia de paz profunda e prosperidade, veio a festa em que a costume geral levantar tendas em honra de Deus, e de repente começou a clamar no templo, voz do Oriente, voz do Ocidente, voz dos quatro ventos, voz contra Jerusalém e o templo, voz contra os esposos e as esposas, voz contra todo o povo. Dia e noite ele percorria as ruas. Repetindo esses gritos. 8. Alguns cidadãos de destaque indignaram-se com tais maldições, prenderam-no e maltrataram-no com muitos golpes. Mas ele, que não falava a si mesmo, nem em próprio nome, continuava a gritar as mesmas palavras diante dos presentes. 9. Os chefes pensaram que estava sendo movido, como de fato estava, um poder sobrenatural. Conduziram-no perante o procurador romano. O flagelo dilacerou até os ossos. Não proferiu uma súplica. Não derramou uma lágrima, mas quanto podia, com voz lúgubre. A cada golpe repetia: Ai de ti, ai de ti, Jerusalém. 10. O mesmo historiador conta um fato mais extraordinário, referindo que nas Sagradas Letras se encontrou um oráculo, segundo o qual, naquele tempo da região, sairia alguém para comandar a terra habitada. Ele julga que este oráculo se cumpriu em Vespasiano. 11. Mas. Este não dominou toda a terra, e sim apenas as regiões sob o domínio romano. Seria mais justo aplicar esta profecia a Cristo, a quem foram dirigidas pelo Pai as seguintes palavras: pede, e eu te darei as nações como herança e os confins da terra como propriedade. Ora, nesta mesma é, a voz dos apóstolos atingiu toda a terra e até os confins do mundo a sua linguagem. Capítulo 9: Os escritos que Josefo deixou um. Após todos esses eventos. Seria conveniente conhecer mais de perto este Josefo, que de tal forma contribuiu para a história que temos entre as mãos. De onde era? De que família? Ele próprio Nulo declara nos seguintes termos, Josefo, filho de Matias, sacerdote de Jerusalém, também ele, no princípio combateu contra os romanos, mais tarde, em, coagido pela necessidade, aproximou-se deles. 2. Naquela é, foi mais ilustre dos judeus. Não somente entre os compatriotas, mas também ao lado dos romanos, de tal sorte que, na cidade de Roma, teve uma estátua erguida em sua honra, e suas obras foram tidas dignas de figurar nas bibliotecas. 3. Descreve toda a antiguidade judaica em 20 livros, ao todo e a história da guerra romana contemporânea, em sete livros. Ele próprio atesta a ter escrito estas obras não apenas em grego, mas ainda na língua vernácula e a fidedigno. 4. Dele possuímos ainda dois livros dignos de estudo sobre a antiguidade dos judeus, em réplica ao gramático Apião, que compuseram uma obra contra os judeus e a outros que tentavam igualmente difundir calúnias contra os usos pátrios do povo judeu. 5. No primeiro livro estabelece o número dos escritos canônicos, que se chamam o Antigo Testamento e quais são recebidos como autênticos pelos hebreus, segundo a antiga tradição, nesses termos. Capítulo 10: Como ele chama os livros divinos, 1. Um. Não existem entre nós milhares de livros, contraditórios e opostos entre si. Há somente 22 livros do que contém a história do passado e com justeza são tidos divinos. 2. Destes, cinco são de Moisés e abrangem as leis e a tradição sobre a criação do homem até a morte do autor. Compreendem pouco menos de 3 mil anos. 3. Da morte de Moisés até de Artaxerxes, rei dos persas, sucessor de Xerxes. Os profetas posteriores a Moisés registraram os eventos de Sué em treze livros. Os quatro livros restantes encerram hinos a Deus e normas de vida para os homens. 4. De Artaxerxes até o presente, tudo foi registrado, mas esses livros não foram tidos fidedignos como os anteriores, porque a sucessão dos profetas é inexata. 5. Os fatos manifestam nossa atitude diante de nossas próprias escrituras, pois embora sejam de data remota. Ninguém ousou editar, retirar ou alterar seja o que for, mas todos os judeus, desde a primeira infância, acham natural considerá-los quais ensinamentos de Deus e continuamente, a eles aderir, e se necessário, eles de bom grado morrer. 6. É proveitoso relembrar essas observações do historiador. Ele elaborou ainda outra obra digna de si, a razão soberana, que alguns intitulam com conter os combates dos hebreus. Mencionados nos livros denominados dos Macabeus, os quais foram travados virilmente em prol da piedade para com Deus. 7. Pelo final do vigésimo livro das Antiguidades, o mesmo autor indica que pretende escrever quatro livros, conforme as crenças pátrias dos judeus, sobre Deus e sua essência, sobre as leis, os motivos que algumas coisas são permitidas e outras proibidas. Afirma ainda, em suas próprias obras que se ocupou de outros assuntos. 8. Além disso, é de bom alvitre citar as palavras finais das Antiguidades, que confirmam o testemunho sobre a contribuição tirada deste autor. Ele incrimina redondamente justo de Tiberíades, que tentou narrar, imitando os eventos da mesma é, de não ter falado a verdade, adita ainda muitas outras acusações contra ele, e conclui com estas palavras. 9. Quanto a mim, não receio igual juízo sobre meus escritos. Apresentei meus livros aos imperadores quando ainda se verificavam os fatos, tinha consciência de ter mantido a transmissão da verdade. Confiei que obteria seu beneplácito e não me enganei. 10. Mostrei minha narração a muitos outros, alguns dos quais haviam participado da guerra, como o rei Agripa e alguns de seus parentes. 11. Com efeito, o próprio imperador Tito quis fosse transmitido o conhecimento desses fatos apenas através destas obras e ordenou, assinando a ordem com suas próprias mãos. Que fossem publicados os meus livros. Quanto ao rei Agripa, escreveu-me 62 cartas, atestando a transmissão da verdade. Destas cartas, Josefo chega a citar duas. Mas, a respeito desse autor, basta. Prossigamos a narrativa. Capítulo 11. Depois de Tiago, Simão dirige a Igreja de Jerusalém após o martírio de Tiago e a destruição de Jerusalém, ocorrida logo depois. Conta-se que os sobreviventes dos apóstolos e dos discípulos do Senhor vindos de todas as partes se congregaram e com os consanguíneos do Senhor. Havia um grande número deles ainda vivos. Reuniram-se em conselho para verificar quem julgariam digno de suceder a Tiago. Todos unanimemente consideraram -o Idôneo para ocupar a sede desta igreja Simeão, filho de Cleófas, de quem se faz memória no livro do Evangelho. Disse que era primo do Salvador. Efetivamente, Egesipo declara que Cleófas era irmão de José. Capítulo 12 Vespasiano procura descendentes de Davi. Além disso, Vespasiano, após a tomada de Jerusalém, ordenou uma busca de todos os descendentes de Davi, a fim de que não restasse entre os judeus ninguém de estirpe real. Esta ordem desencadeou novamente violenta perseguição aos judeus. Capítulo 13 Anacleto, segundo bispo de Roma Vespasiano, depois de ter reinado dez anos, sucedeu Tito, seu filho, como imperador. No segundo ano de seu reinado. O bispo Lino, depois de ter exercido durante 12 anos o ministério da Igreja de Roma, transmitiu o anacleto. 44 A Tito, que reinou dois anos e dois meses, sucedeu Domiciano, seu irmão. Capítulo 14 Abílio, segundo a dirigir os alexandrinos no quarto ano de Domiciano, Aniano, o primeiro bispo da Igreja de Alexandria, após 22 anos completos de episcopado, morreu. Seu sucessor, como segundo bispo, foi Abílio. Capítulo 15 Depois dele Clemente é o terceiro no décimo segundo ano do mesmo império, Anacleto, que foi bispo da igreja de Roma durante 12 anos. Foi substituído Clemente, que o apóstolo, na carta aos filipenses, informa a ter sido seu colaborador, nesses termos, em companhia de Clemente e dos demais auxiliadores meus, cujos nomes estão no livro da vida. Capítulo 16 Cartas de Clemente com efeito Deste último existe uma carta tida autêntica, significativa e admirável. Ele a redigiu, da parte da Igreja de Roma para a Igreja de Corinto, em consequência de uma divisão que sucedera em Corinto. 45. Sabemos que em grande número de igrejas lia-se outrora esta carta, e ainda hoje é lida. Egesipo F.D. digna testemunha de que, sob o mesmo imperador, houve perturbação em Corinto, causada uma sedição. Capítulo 17 A perseguição sob Domiciano. Domiciano demonstrou grande crueldade em relação a muitos. Mandou matar considerável número de patrícios importantes personagens de Roma, sem processo regular. Inúmeros outros homens ilustres foram condenados ao exílio, além dos limites do império, e à confiscação dos bens, sem motivo algum. Finalmente, mostrou-se emulo de Nero no ódio a Deus e na luta contra ele. Foi, sem dúvida, o segundo a mover perseguição contra nós. Embora seu pai, Vespasiano, jamais houvesse concebido planos malvados contra nós. Capítulo 18 João e o Apocalipse 1. Nesta ocasião, conforme se refere, o apóstolo e evangelista João, que ainda vivia, causa do testemunho acerca do Verbo divino, fora condenado ao exílio na ilha de Pátimos. 2. Ireneu, ao escrever, no quinto livro de sua obra contra as heresias, a propósito do algarismo significativo do nome do Anticristo. Indicado no Apocalipse atribuído a João, assevera textualmente a respeito de João. 3. Se fosse oportuno revelar hoje abertamente o nome do Anticristo, tê-lo-ia proclamado o vidente do Apocalipse. Não faz muito tempo que teve a visão, foi quase em nossa geração, pelo fim do governo de Domiciano. 4. Naquela é. Ensino de nossa fé era de tal modo manifesto que até mesmo os historiadores alheios à nossa doutrina não hesitavam em relatar em suas obras a perseguição e os testemunhos prestados durante ela. Indicaram precisamente suas datas, narram que no 15o ano de Domiciano, Flávia Domitila, filha de uma irmã de Flávio Clemente, um dos cônsules de Roma nesta ocasião, foi também ela, com muitos outros, banida para ele a Ilha Ponsa em punição de seu testemunho prestado a Cristo. CAPÍTULO 19: Domiciano ordena a morte dos descendentes de Davi. O mesmo Domiciano mandou suprimir os descendentes de Davi. Uma antiga narração informa terem certos hereges denunciado como tais os descendentes de Judas, que era um irmão do Salvador, segundo a carne, pois era da estirpe de Davi e pertencente ao parentesco do próprio Cristo. Mostra o Egesipo, que afirma literalmente em determinada passagem. CAPÍTULO XX Os parentes do Senhor um Havia ainda, da parentela do Salvador. Os netos de Judas, que era denominado irmão dele segundo a carne, foram denunciados como membros da estirpe de Davi. O evocatus fê-los comparecer perante domiciano César. Este, como Herodes, tinha receio de uma vinda de Cristo. 2. Interrogou-se eram da estirpe de Davi e eles disseram que sim. Então perguntou-lhes quantas as suas propriedades, quais as riquezas que possuíam. Responderam que os dois juntos tinham somente nove mil denários, metade para cada um. E acrescentaram que nem isso possuíam em dinheiro, mas constituía a avaliação de uma terra de trinta e nove pletros sobre a qual pagavam impostos e eles próprios a cultivavam para viver. 3. Em seguida, mostraram-lhe as mãos, e comprovaram o próprio trabalho com seus músculos enrijecidos e os calos das mãos em consequência do labor contínuo. 4. Interrogados sobre o Cristo e seu reino, sua natureza, o lugar e o tempo de sua manifestação. Replicaram que seu reino não era deste mundo, nem da terra, mas celeste e angélico e que chegaria na consumação dos séculos, quando Cristo viria na glória a julgar os vivos e os mortos e a retribuir a cada um conforme as suas obras. 5. Diante disso, Domiciano não os condenou a coisa alguma. Desprezou-os, enquanto homens simples, soltou-os e fez cessar um edito à perseguição contra a igreja. 6. Uma vez libertados, dirigiram igrejas. Enquanto mártires e como parentes do Senhor, 46 estabelecida a paz, viveram até o tempo de Trajano. 7. Até aqui, Egesipo, dele não difere Tertuliano, que faz menção semelhante de Domiciano. Domiciano tentara agir como Nero, enquanto participe de sua crueldade. Mas, a meu ver, tinha algum entendimento, e logo desistiu deste procedimento, tendo chamado novamente a pátria aqueles que zilara. 8. Domiciano governou durante 15 anos. Sucedeu-lhe no poder nerva. Foram abolidos os títulos honoríficos de Domiciano. O Senado Romano decretou que retornassem do exílio os que foram injustamente banidos e lhes seus bens lhes fossem restituídos. Assim contam os que transmitiram escritos acontecimentos desta é. 9. Então também o apóstolo João saiu do exílio na ilha e retomou seu modo de viver em Éfeso, conforme transmitiram nossos anciãos. Capítulo 21. Serdão é o terceiro a presidir a Igreja de Alexandria. Neva reinou pouco mais de um ano. Trajano lhe sucedeu. No decurso de seu primeiro ano, Abílio, tendo dirigido 13 anos a Igreja de Alexandria, foi substituído Serdão. Se contarmos desde o primeiro, Aniano, este foi o terceiro chefe. Nesta ocasião, Clemente estava à frente da Igreja de Roma e foi o terceiro a ocupar a Sei Episcopal, depois de Paulo e de Pedro. Lino foi o primeiro, e em seguida Anacleto capítulo 22 Inácio. Segundo chefe de Antioquia e Vódio foi o primeiro bispo estabelecido em Antioquia, depois ilustrou-se o segundo, Inácio. Nessa mesma ocasião, Simeão foi igualmente o segundo, após o irmão de nosso Salvador, ao obter o munus episcopal na igreja de Jerusalém. Capítulo 23 narrativa concernente ao apóstolo João. 1. Naquele tempo, ainda vivia na Ásia o discípulo que Jesus amava, João, apóstolo evangelista. Que governava as igrejas desta região, depois de ter regressado, ocasião da morte de Domiciano, da ilha para onde for exilado. 2. Em confirmação do fato de que ele continuava vivo até essa ocasião, bastam duas testemunhas fidedignas, que ocupam o primeiro lugar entre os defensores da fé ortodoxa na igreja, se existem tais, isto é, Ireneu e Clemente de Alexandria. 3. O primeiro, no segundo livro da obra contra as heresias, Escreve textualmente, e todos os presbíteros que se encontraram na Ásia com João, o discípulo do Senhor, atestam que João assim transmitia a palavra. De fato, ele permaneceu no meio deles até o tempo de Trajano. 4. E no terceiro livro da mesma obra, Ireneu mostra o mesmo, nos seguintes termos, mas a igreja de Éfeso, fundada Paulo e onde João permaneceu até o tempo de Trajano, é também testemunha genuína da tradição dos apóstolos. 5. Quanto a Clemente, também assinala este tempo e acrescenta uma narrativa muito útil a quantos apreciam ouvir coisas belas e proveitosas, na obra intitulada Que Rico se Salva. Tomai e de esta história, tal como foi escrita. 6. Escutai uma fábula, que não é propriamente uma fábula, mas verdadeira história, transmitida pela tradição e guardada na memória, a respeito do apóstolo João. Depois que morreu um tirano, João foi da ilha de Patmos para Éfeso. Ia. Ao ser convidado, as regiões vizinhas dos gentios, ora para estabelecer bispos, ora para organizar igrejas inteiras, ora para escolher como clérigo um dos designados pelo Espírito. 7. Indo certa vez a uma das cidades pouco afastadas, cujo nome alguns conhecem, primeiro consolou os irmãos. Depois, olhou para o bispo desta igreja, e vendo um jovem esbelto, de agradável aspecto e de espírito ardente, disse-lhe, confio-te este jovem, com todo empenho. Diante da Igreja e de Cristo, como testemunhas. O bispo recebeu-o e prometeu tudo cumprir. O apóstolo repetiu as palavras, invocando as mesmas testemunhas. 8. Depois partiu para Éfeso. O presbítero, sua vez, recebeu em sua casa o jovem que lhe fora confiado. Cuidou de sua subsistência. Protegeu-o, cercou -o de afeição e fim batizou-o. Mas depois disso, afreiou os múltiplos cuidados e a vigilância. Sob pretexto de que estava munido de perfeita proteção, o sigilo do senhor. 9. O jovem, vendo-se de posse de prematura liberdade, deixou-se corromper companheiros de sua idade, preguiçosos, dissolutos, de maus costumes. No início, levaram-no a esplêndidos festins. Depois, arrastaram-no a saídas noturnas para roubar. Logo, julgaram-no capaz de cometer crimes maiores. 10. Ele, se habituando aos poucos, em consequência de sua natureza ardente, saiu do caminho reto, com o indômito e vigoroso cavalo, que rompe os freios e lança-se com impeto nos precipícios. 11. Tendo, fim, perdido a esperança da salvação divina, não se limitou mais a pequenos planos, mas considerando-se perdido uma vez todas, quis fazer algo de grande e jogou bom proceder como os outros. Reuniu, portanto. E organizou uma súcia de bandidos, da qual era o chefe mais indicado, ser mais violento, o mais homicida, o mais duro. 12. E o tempo foi passando. Sobrevindo um caso, João foi chamado. Após ter regulamentado as questões em vista das quais viera, disse: Vamos, ó bispo, devolve-nos o depósito que eu e também Cristo te confiamos diante da igreja que presides e que nos serve de testemunha. 13. O bispo, no princípio, ficou estupefato pensando numa soma de dinheiro que ele não recebera, e cuja causa fora caluniosamente acusado. Não podia julgar possuir um dinheiro que não possuía, nem deixar de acreditar em João, que prosseguiu, o dinheiro que reclama de ti tião é um jovem, a alma de teu irmão. O velho deu profundo suspiro e chorou. Disse, ele morreu. Como e de que espécie de morte? Ele morreu para Deus. Partiu para longe. É um malvado, um perdido, e para dizer tudo, é um bandido. E agora ocupa a montanha defronte da igreja, com uma tropa que se lhe assemelha. 14. O apóstolo rasgou as vestes e, com um profundo gemido, batendo na cabeça, disse: Deixei um bom guarda da alma de seu irmão. Mas, traga-me imediatamente um cavalo e alguém para guiar-me no caminho. E saiu logo da igreja, como estava. A ponto 15. Tendo chegado ao lugar, foi preso pelos bandidos da vanguarda e não tentou fugir. Nada pediu, mas exclamou: Foi para isso que vim. Levai-me ao vosso chefe. 16. Este, contudo, aguardava o armado. Ao reconhecer João, que caminhava ao seu encontro, teve vergonha e fugiu. Mas João reuniu suas forças, sem cogitar de sua idade, e foi atrás dele, clamando: 17. Meu filho, que fuges de mim? De mim, teu pai, desarmado e velho? Tem piedade de mim, meu filho. Não tenhas medo. Resta-te ainda a esperança de vida. Eu prestarei contas em teu lugar a Cristo. Se for preciso, aceitarei de bom grado morrer-te, como o Senhor morreu nós. Darei a minha vida pela tua. Para. Tem confiança. Foi Cristo que me enviou. 18. Ao ouvir tais palavras, o jovem no começo se deteve, com os olhos cravados no chão. Depois jogou para longe as armas. Em seguida, tremendo, chorou amargamente. Abraçou o velho que se adiantava gemendo. Pediu perdão como podia. Batizado pela segunda vez nas lágrimas, no entanto, escondia a mão direita. 19. João lhe assegurou, prometeu sob juramento, que obtivera remissão em seu favor junto do Senhor. Suplicante, ele pôs-se de joelhos, beijando-lhe a direita e asseverando que ela havia sido purificada pelo arrependimento. Depois levou-o à igreja e intercedeu ele com abundantes preces. Ajudou-o a lutar jejuns prolongados, animou-o com o um encanto variado de suas palavras. Conta-se que não partiu antes de vê-lo reintegrado na Igreja, dando seguras provas de verdadeira penitência, um grande exemplo de renascimento, um troféu de visível ressurreição. Este episódio, narrado clemente, fica registrado aqui para a informação e utilidade dos leitores. 47 Capítulo 24 A Ordem dos Evangelhos 1. E agora, assinalamos os escritos provindos incontestavelmente deste apóstolo. 2. Em primeiro lugar. Sem dúvida, há de ser recebido o Evangelho segundo João, reconhecido todas as igrejas debaixo do céu. Com razão, os antigos colocam-no em quarto lugar, após os três outros, como se evidencia pelo seguinte: três. Os autores inspirados e verdadeiramente dignos de Deus, isto é, os apóstolos de Cristo em grau extraordinário purificaram suas vidas e ornaram suas almas com todas as virtudes. Tinham, contudo, conhecimento elementar da língua. Encheram-se. Em, de coragem, ação da força divina e miraculosa, que lhes outorgara o Salvador. Não sabiam transmitir os ensinamentos do Mestre, nem tentaram realizar isto pela persuasão e a arte de argumentar. Somente utilizavam a manifestação do Espírito Divino que com eles colaborava e o poder taumatúrgico de Cristo a operar através deles. Anunciaram o reino dos céus a todo o orbe habitado, sem a menor preocupação de escrever livros. 4. Assim procediam porque lhes cabia prestar um serviço maior e sobre-humano. Até Paulo, o mais potente de todos na preparação dos discursos, o mais dotado relativamente aos conceitos, só transmitiu escrito breves cartas, apesar de ter realidades inumeráveis e inefáveis para contar, uma vez que chegou às visões do terceiro céu e foi arrebatado até o paraíso de Deus, onde foi considerado digno de ouvir palavras inefáveis. 5. Os outros seguidores de nosso Salvador. Os primeiros apóstolos, os setenta discípulos e mil outros, mas não eram inexperientes das mesmas realidades. Entretanto, dentre eles todos, somente Mateus e João deixaram memória dos entretenimentos do Salvador. E a tradição refere que estes escreveram forçados pela necessidade. 6. Mateus, de fato, pregou primeiro aos hebreus. Como devia também partir para anunciar a palavra a outros. Deixou escrito na língua pátria o Evangelho, suprindo a falta de sua presença a meio dos escritos junto daqueles dos quais se apartava. 7. Já Marcos e Lucas tinham publicado os respectivos Evangelhos. Quanto a João, disse que sempre utilizava o anúncio oral. Fim. Também ele pôs-se a escrever pelo seguinte motivo. Quando os três Evangelhos precedentes já se haviam propagado entre todos os fiéis e chegaram até ele, recebeu-os, atestando sua veracidade. Somente careciam da história das primeiras ações de Cristo e do anúncio primordial da palavra. 8. E trata-se de verdadeiro motivo. De fato, é possível verificar terem os três primeiros evangelistas escrito somente as obras do Salvador desde a prisão e encarceramento de João Batista, durante um ano apenas. Este fato foi assinalado no começo da sua narração. 9. Ora foi depois do jejum de 40 dias e a subsequente tentação que Mateus marca o tempo de sua narrativa. Nesses termos, ao ouvir que João tinha sido preso, ele voltou da Judeia para a Galileia. 10. Marcos faz idêntica afirmação: depois que João foi preso, veio Jesus para a Galileia. E Lucas, antes de iniciar a narrativa das atividades de Jesus, faz mais ou menos a mesma observação asseverando ter Herodes aquecido o número das más ações que praticara com a seguinte: pois João na prisão. 11. Ora, disse que esta razão foi pedida ao apóstolo João que transmitisse em seu evangelho os eventos que os evangelistas precedentes haviam omitido e as ações do Salvador nesse espaço de tempo. Isto é, antes da prisão do batista, ele próprio assinala, seja ao declarar: este foi o início dos sinais que Jesus fez, seja ao rememorar que entre as atividades de Jesus o Batista estava ainda batizando em Enon, perto de Salim. Manifesto claramente com a expressão: João ainda não for encarcerado. 12. Assim, portanto, João, no Evangelho, registra as ações de Cristo quando o Batista ainda não for encarcerado. Os três outros evangelistas, ao invés, citam os eventos após a prisão e encarceramento do Batista. 13. Os que observam esses fatos, de forma alguma, opinarão haver discordância entre os Evangelhos porque o Evangelho segundo João abrange as ações iniciais de Cristo e os outros contém os acontecimentos do final de sua vida. Provavelmente João omitiu a genealogia do Salvador segundo a carne porque Mateus e Lucas anteriormente haviam elaborado, mas começou sua divindade, assunto a ele reservado, porquanto fosse o melhor deles. 48. 14. Temos dito o que teríamos a dizer sobre a redação do Evangelho segundo João. O motivo da composição do Evangelho segundo Marcos foi explanado mais acima. 15. Relativamente a Lucas, ele próprio no começo de sua obra adianta quais as razões pelas quais o redigiu. Indica que muitos outros exararam rapidamente fatos de que ele próprio teve conhecimento com exatidão. Conseguinte, julga necessário livrar-nos das suposições incertas apresentadas pelos outros e transmitir-nos em seu próprio Evangelho a descrição garantida dos fatos de que ele apreendeu com segurança a veracidade. Pela convivência e conversas com Paulo e pelo diálogo com os outros apóstolos. 16. Temos dito o que devíamos dizer sobre os evangelhos. Tentaremos destacar mais precisamente, segundo a oportunidade, de acordo com as exposições dos anciãos, o que foi dito outro sobre estes mesmos evangelhos. 17. Dos escritos de João, além do Evangelho, a primeira das cartas não sofrerei contestação nem da parte de nossos contemporâneos, nem dos antigos. As duas outras são contestadas. 18. Quanto ao Apocalipse, sua autenticidade é ainda discutível para muitos. De novo há de ser ponderada, a seu tempo, segundo o testemunho dos antigos. Capítulo 25 As divinas escrituras reconhecidas e as que não são um. A esta altura, parece-nos oportuno recapitular os escritos do Novo Testamento a que nos referimos. Sem dúvida. Importa pôr em primeiro lugar o sagrado quaternário dos Evangelhos, seguido do livro dos Atos dos Apóstolos. 2. Em seguida, sejam mencionadas as cartas de Paulo, na continuação das quais seja sancionada a primeira atribuída a João igualmente à primeira carta de Pedro. No prosseguimento destas obras, colocar-se-á, se conveniente, o Apocalipse de João, a respeito do qual explanaremos alguns pareceres, quando oportuno. 3. Tais são os livros recebidos. Entre os contestados, mas apesar disso recebidos pela maioria, existe a carta atribuída a Tiago, a de Judas, a segunda carta de Pedro e as cartas enumeradas como segunda e terceira de João, quer sejam do evangelista ou um de outro, com idêntico nome. 4. Entre os apócrifos, ponham-se o livro dos Atos de Paulo, a obra intitulada O Pastor, o Apocalipse de Pedro, e além disso a carta atribuída a Barnabé. O escrito chamado a Doutrina dos Apóstolos, depois, como já disse, o Apocalipse de João, se parecer bem. Alguns, conforme já declarei, o rejeitam, mas outros o inserem entre os livros recebidos. 5. Entre esses mesmos livros, alguns ainda puseram o Evangelho segundo os Hebreus, que agrada sobretudo aos Hebreus que aderiram a Cristo. Todos esses livros estão no número dos escritos contestados. 6. Achamos necessário fazer igualmente o catálogo dessas últimas obras, separando-as das Escrituras que, segundo a tradição da Igreja, são verdadeiras, autênticas e reconhecidas, dos livros que, ao invés, não são testamentários, mas contestados, apesar de serem conhecidos pela maior parte dos escritores eclesiásticos. Assim, poderemos conhecer esses livros e os que, entre os hereges, são apresentados sob o nome dos Apóstolos. Quer se trate dos Evangelhos de Pedro, de Tomé, de Matias, etc., ou dos Atos de André, de João e dos outros Apóstolos. Jamais entre os escritores eclesiásticos que se sucederam, houve quem julgasse conveniente relembrá-los. 7. Aliás, o estilo se aparta do costumeiro modo de falar dos Apóstolos, o pensamento e a doutrina que encerram acham-se quanto possível em contraste com a verdadeira ortodoxia. Prova evidente de que esses livros são produtos heréticos. Em Consequência, não merecem nem mesmo ser colocados entre os apócrifos, mas sejam rejeitados como inteiramente absurdos e ímpios. E agora, continuemos a narração. Capítulo 26 O mago Menandro I. Menandro, sucessor de Simão, o mago, comportou-se qual segundo instrumento de ação diabólica, não inferior ao primeiro. Também ele era samaritano. Atingiu não menos que seu mestre o clume da magia e ultrapassou os prodígios maiores. Afirmava ser o Salvador enviado outrora do alto, desde os séculos invisíveis, para a salvação dos homens. 2. Ensinava ainda que alguém só se tornaria superior aos próprios anjos criadores se tivera previamente experiência mágica, transmitida a ele, e recebido o batismo que ele administrava. Uma vez julgados dignos deste batismo, participariam já nesta vida da imortalidade eterna. Não morreriam, permaneceriam em perpétua juventude, seriam imortais. A leitura desses fatos é acessível, pelos livros de Ireneu. 3. Justino também, ao tratar de Simão, dá notícia dele, nos seguintes termos. Certo Menandro, também ele samaritano, vindo a Antioquia, da aldeia de Caparatea, tornou-se discípulo de Simão. Estamos cientes de que, igualmente estimulado pelo demônio, veio a Antioquia e iludiu a muitos pela arte mágica. Persuadiu a seus sequazes de que não morreriam. Ainda agora, existem os que garantem isso. Apoiados em suas pretensões. 4. Ação diabólica era, certamente, aquele empenho em caluniar, meio desses mágicos, encobertos com o nome de cristãos, o grande mistério da piedade, declarando magia, e dilacerar, de meio deles, os dogmas da Igreja sobre a mortalidade da alma e a ressurreição dos mortos. Mas, subscrever os ditos desses salvadores a decair, perderá a verdadeira esperança. Capítulo 27 A Heresia e Bionita 1. Alguns, que o maligno demônio não pôde apartar do amor do Cristo de Deus, ele os prendeu, tendo acesso a outra parte. Desde o início foram eles a justo título chamados ebionitas, porque tinham de Cristo conceitos pobres e acanhados. 49.2. Consideravam-no, de fato, simples, vulgar, apenas homem, justificado pelo progresso na virtude, gerado pela união de um homem e Maria. Julgavam dever absolutamente observar a lei porque... Em sua opinião, não se salvariam somente pela fé em Cristo e uma vida de acordo com a mesma fé. 3. Além destes, em, existiam outros, com a mesma denominação, mas isentos da supramencionada loucura estranha. Não negavam que o Senhor nascera de uma virgem do Espírito Santo, no entanto, a semelhança dos primeiros, não confessavam que fosse preexistente, embora fosse Deus, verbo e sabedoria. Deste modo aliavam-se à impiedade deles, tanto mais que igualmente punham todos zelo em cumprir rigorosamente as prescrições carnais da lei. 4. Julgavam ter de rejeitar inteiramente as cartas do apóstolo, a quem davam o nome de apóstata da lei. Usavam apenas o chamado evangelho segundo os hebreus, dando pouca importância aos outros. 5. Guardavam o sábado e seguiam outras observâncias judaicas, como os primeiros mas também celebravam os domingos, mais ou menos como nós, em memória da ressurreição do Senhor. 6. Em consequência de tal posição, receberam o nome de Abionitas, que acentua a pobreza de sua inteligência. É o termo empregado entre os hebreus para designar os pobres. Capítulo 28 A heresia de Sirinto I Tivemos notícia de que na supra citada Sirinto tornou-se o chefe de outra heresia. 50 Caio, cujas palavras mais acima a referimos. Escreve a respeito dele, em sua pesquisa. 2. Mas também, Sirinto apresenta-nos dolosamente, como revelação escrita da parte de um grande apóstolo, narrações de coisas maravilhosas, que lhe teriam sido mostradas intermédio de anjos. Assegurava que após a ressurreição o reino de Cristo será terrestre e que a carne, vivendo novamente em Jerusalém, será escrava das paixões e dos prazeres. E como era inimigo das escrituras de Deus, afirmava, no intuito de enganar. Que haverá mil anos de festa nupcial. 3. Dionísio, em que em nossos dias obteve o episcopado na igreja de Alexandria. No segundo livro das promessas, refere cerca do apocalipse de João, coisas que diz ter recebido de antiga tradição e menciona Cirinto nos seguintes termos 4. Cirinto, autor de heresia chamada Serentiana, nome derivado do seu, que expor sua obra sob o patrocínio de um nome fidedigno. O essencial de seu ensinamento é este. O reino de Cristo será terrestre. 5. E como ele era sensual e completamente carnal, sonhava que este reino consistiria no que ele ambicionava: satisfação do ventre e da parte inferior, isto é, alimento, bebida, prazer carnal e também realidades que dariam um aspecto mais honroso a estes prazeres: festas, sacrifícios, imolação de vítimas. 6. Essas as explanações de Dionísio. Ireneu, em, no primeiro livro de Contra as Heresias assinala certas opiniões horríveis do mesmo Cirinto e no terceiro deixa escrito uma narrativa memorável recebida diz ele tradição de Policarpo o apóstolo João entrou uma vez no balneário para se lavar sabendo que Cirinto lá se encontrava afastou-se e fugiu para a porta evitando permanecer com ele sob o mesmo teto e aconselhou que fizessem o mesmo aqueles que estavam com ele dizendo fujamos daqui para que o balneário não desabe Aí se encontra Sirinto, o inimigo da verdade. Capítulo 29: Nicolau, e os que lhe devem seu nome 1. Nesta ocasião, surgiu também a heresia dita dos Nicolaitas, 51, que durou pouco tempo e igualmente é mencionada no Apocalipse de João. Eles pretendiam que Nicolau era um dos diáconos, companheiros de Estevão, escolhidos pelos apóstolos para serviço dos indigentes. Ora, Clemente de Alexandria, no terceiro dos estromatas diz textualmente a seu respeito. 2. Conta-se que sua esposa estava na flor da idade. Após a ascensão do Salvador, os apóstolos censuraram-no de ser ciumento. Então ele levou sua mulher ao meio da assembleia e deixou a quem quisesse disposá la Dizia-se ser uma ação conforme ao dito: deve-se menosprezar a carne, e os sequazes desta heresia, ao imitarem sua ação e suas palavras simplesmente e sem critério, prostituem se de maneira vergonhosa. 3 Quanto a mim, ouvi dizer que Nicolau jamais teve outra mulher que aquela que desposara e que, de seus filhos, as jovens envelheceram na virgindade, e o filho permaneceu casto. Sendo assim, o fato de ter abandonado a mulher, objeto de ciúme, no meio dos apóstolos, constituía uma renúncia à paixão, e a continência relativa a prazeres procurados com empenho ensinava a fazer pouco caso da carne. Ele não queria, de fato, a meu ver, de acordo com o mandamento do Salvador. Servirá a dois senhores, o Prazer e o Senhor. 4. Disse igualmente que Matias ensinou o mesmo, a combater a carne, a menosprezá-la, a não fazer concessões em vista do prazer, e a fazer a alma progredir pela fé e o conhecimento. Tudo isso seja dito a respeito dos que, nem a que nos referimos, tentaram agir contra a verdade e desapareceram completamente mais depressa do que se pode dizer. Capítulo 30. Os apóstolos que viveram no matrimônio 1. Clemente, contudo, Cujas palavras acabamos de ler, enumera, na continuação do que foi dito, os apóstolos que foram casados, causa dos que condenam as núpcias. Acaso eles reprovam também os apóstolos? Efetivamente, Pedro e também Filipe tiveram filhos. Filipe até deu as filhas em casamento. 52. Igualmente, Paulo não hesita em certa carta em saudar sua companheira que ele não levara consigo, para o bem de seu ministério. 2. Uma vez que relembramos estes fatos. A nos referir um episódio memorável, proveniente do mesmo autor. Ele os plana no sétimo dos Tromata, da seguinte forma: disse que o bem-aventurado Pedro, ao ver a esposa conduzida à morte, regozijou-se causa da graça da vocação e do retorno à própria casa, encorajava e consolava, chamava pelo nome e dizia-lhe: fulana, lembra-te do Senhor. Assim era o casamento dos bem-aventurados e as disposições perfeitas daqueles que mais se amavam. Essa narrativa corresponde a meu plano atual. Isso inseria no lugar adequado. Capítulo 31: Morte de João e de Filipe I. O tempo e a espécie de morte de Paulo e de Pedro, e além disso o lugar onde foram depositados seus corpos após seu êxodo desta vida, foram nós anteriormente indicados. 2. Quanto a João, já dissemos o tocante ao tempo de sua morte. O lugar de sua sepultura é apontado na carta que Policrato, bispo da Igreja de Éfeso, escreveu a Vitor bispo de Roma faz menção também do apóstolo Filipe e de suas filhas nesses termos: 3. Na Ásia, efetivamente, descambaram no poente vários astros que surgirão novamente no último dia, na parusia do Senhor, quando ele vier do céu na glória e procurar todos os santos. Filipe, um dos doze apóstolos que repousa em Herápolis, assim como duas de suas filhas, virgens até velhice, e outra que, depois de ter vivido segundo os impulsos do Espírito Santo. Foi sepultada em Éfeso. Igualmente, João, que reclinou sobre o peito do Senhor, foi sacerdote e usou a lâmina de ouro, foi mártir e mestre, seu corpo repousa em Éfeso. São essas as notícias sobre a morte deles. 4. No diálogo de Caio, que citamos mais acima, Proclo, com quem ele disputa, está de acordo com o que acabamos de expor a respeito da morte de Filipe e de suas filhas, quando afirma: depois dele, houve quatro profetisas, filhas de Filipe. Ele era a polisnásia, onde se acha seu sepulcro e também o de seu pai. São suas as expressões. 5. Quanto a Lucas, nos Atos dos Apóstolos, evoca as filhas de Filipe que então viviam em Cesareia da Judéia, juntamente com o pai e que eram dotadas do carisma profético. Diz textualmente, partimos para Cesareia e, entrando em casa do evangelista Filipe, que era um dos sete, lá ficamos. Ele tinha quatro filhas virgens que profetizavam. 6. Nas linhas precedentes explanamos o que veio ao nosso conhecimento acerca dos apóstolos e dos tempos apostólicos, dos escritos sagrados que eles nos deixaram, dos livros contestados embora sejam lidos publicamente muitos em grande número de igrejas, os que são inteiramente apócrifos e alheios à ortodoxia apostólica. Prossigamos nossa narração. Capítulo 32. Testemunho de Simão, bispo de Jerusalém, após Nero e Domiciano, sob aquele imperador, cuja examinamos agora. Surgiu uma perseguição contra nós, conforme refere a tradição, parcialmente em algumas cidades, em consequência de uma insurreição do povo. Durante essa perseguição, Simeão, filho de Cleofas, que apontamos como tendo sido constituído, em segundo lugar, bispo da Igreja de Jerusalém, consumou a vida pelo martírio, conforme nos foi noticiado. 2. Atesto aquele mesmo Egesipo, do qual recolhemos diversas passagens. Ao falar de certos hereges, a dita Ter Simeão naquele tempo sofrido uma acusação da parte deles. Pelo fato de ser cristão, foi torturado de vários modos durante alguns dias e, depois de ter deixado admirados os juiz e os assessores, teve um fim semelhante à paixão do Senhor. 3. Aliás, nada de melhor do que ouvir um historiador que narra os eventos literalmente. Alguns desses hereges, sem dúvida, acusaram Simeão filho de Cléofas, como sendo da raça de Davi e Cristão. Foi assim que ele deu testemunho, na idade de 120 anos, sob o império de Trajano, César e o consular Ático, 4. O mesmo autor diz ainda que aconteceu a seus acusadores, durante a busca aos membros da estirpe real dos judeus, serem presos como pertencentes a ela. Pode-se concluir ter sido Simeão um daqueles que viram e ouviram diretamente o Senhor, tomando base a longa duração de sua vida e a menção no livro dos Evangelhos, de Maria, mulher de Cleofas, de quem ele era filho, segundo demonstramos acima. 5. O mesmo historiador fala também que outros descendentes de um daqueles denominados irmãos do Salvador, de nome Judas, viveu até o reinado de Trajano, após ter dado testemunho, sob Domiciano, da fé em Cristo, conforme já relatado. Eis o que escreve. 6. Eles vêm, portanto, e dirigem toda a Igreja. Na qualidade de mártires e parentes do Senhor, reinando paz profunda em toda a Igreja, eles viveram até o tempo de Trajano César. Nesta ocasião, o primo do Senhor, Simeão, filho de Cleófas, acima referido, foi denunciado eredes em uns e outros foram julgados pelo mesmo motivo. Sob o Consular Ático, foi torturado durante vários dias, deu testemunho de forma a deixar todos admirados, inclusive o Consular. De como um homem de cento e vinte anos podia suportar tais suplícios. Foi condenado a ser crucificado. 7. Em seguida, o mesmo Hegesippo, descrevendo os acontecimentos desta é, acrescenta que, até então, a Igreja permaneceu uma virgem pura e incorrupta. Era em tenebrosa sombra, escondidos numa espécie de covil, que até então certos homens, se existiam tais, empenhavam-se em corromper a norma sadia da pregação do Salvador. 8. Mas, quando o coro sagrado dos apóstolos alcançou o fim da vida de vários modos, e tinha desaparecido a geração dos que tinham sido julgados dignos de escutar com os próprios ouvidos a sabedoria divina, então começou a se estabelecer o erro até sedução dos mestres da mentira. Estes, uma vez que não restava apóstolo algum, esforçaram-se contra a pôr de freonte descoberta a pseudognose e a pregação da verdade. Capítulo 33: Trajano começa a procurar os cristãos um. Ora! Em muitas regiões, a perseguição contra nós aumentou de tal modo que Plínio II, 53 muito ilustre entre os governadores, impressionado com a multidão dos mártires, escreveu ao imperador a respeito da quantidade dos que sofriam a morte pela fé. Simultaneamente, informou que nada encontrara em suas ações de ímpio ou de oposto às leis. Somente, eles se levantavam antes do amanhecer para cantar e nos e Cristo, como a um Deus, rejeitavam o adultério o homicídio e os crimes odiosos da mesma espécie e tudo faziam de acordo com as leis. 2. Então, Trajano promulgou um edito proibindo procurar a raça dos cristãos, mas castigá-los se fossem descobertos. Assim extinguiu-se a ameaça da perseguição, que atingira o grau sumo. Só restavam pretextos aos que nos queriam fazer mal. Às vezes era o povo, outras vezes também os chefes regionais que armavam ciladas contra nós. De tal modo que sem haver perseguição aberta, nas províncias havia perseguições parciais, e grande número de fiéis teve de enfrentar a luta de várias espécies de martírio. 3. Esta descrição é tirada da apologia latina de Tertuliano, supramencionada. A tradução do texto é a seguinte: todavia, encontramos que foi proibido procurar-nos, efetivamente, Plínio II, governador de uma província, depois de ter condenado alguns cristãos e ter lhe retirado suas dignidades. Ficou impressionado pela multidão dos fiéis e não soube mais o que fazer. Escreveu ao imperador Trajano, declarando que, exceto a recusa de adorar os ídolos, nada encontrara neles de criminoso. Acrescentava ainda que os cristãos se levantavam antes do amanhecer e cantavam hinos a Cristo como a um Deus, e que, entre as observâncias de seus ensinamentos, era lhes proibido matar, cometer adultério, ser injusto, roubar e outros atos semelhantes. Trajano, isso. Respondeu que não se procurasse a raça dos cristãos, mas, se descobertos, fossem castigados. Assim acontecia naquele tempo. Capítulo 34: Evaristo, quarto dirigente da Igreja de Roma relativamente aos bispos de Roma. No terceiro ano do reinado do supracitado imperador, Clemente terminou a vida, passando seu munos a Evaristo. No total, durante nove anos exerceram o magistério da palavra de Deus. Capítulo 35: Justo. Terceiro dirigente da Igreja de Jerusalém, sua vez, tendo Simeão morrido segundo relatamos, um judeu, chamado Justo, ocupou em Jerusalém a se Episcopal. Havia um grande número de circuncisos que acreditavam em Cristo e ele era deste número. Capítulo 36 Inácio e suas cartas 1. Naquele tempo distinguiu-se na Ásia um companheiro dos apóstolos, Policarpo, que for estabelecido bispo da Igreja de Esmirna, testemunhas e servos do Senhor. 2. Simultaneamente eram de igual modo conhecidos Papias, bispo também ele, da igreja de Hierápolis, e Inácio, até hoje afamado, e que obtivera, como segundo sucessor de Pedro, o episcopado em Antioquia. 3. Conta-se que foi enviado da Síria à cidade de Roma, para se tornar alimento das feiras, causa do testemunho prestado a Cristo. 4. Enquanto fazia a viagem através da Ásia, sob a maior vigilância dos guardas, Fortalecia as igrejas meio de sermões e exortações, em todas as cidades onde passava. Em primeiro lugar, acautelava-as contra as heresias que começavam a pulular. Incitava-as a conservar firmemente a tradição dos apóstolos que, segurança, julgou necessário fixar ainda escrito. Estava já prestes a ser martirizado. 5. Assim, de Mirna, onde se achava Policarpo, escreveu uma carta à igreja de Éfeso, onde relembra-se o pastor, Unésimo. Outra, a Igreja de Magnésia, às margens do Meandro, na qual cita também o Bispo Damas. Outra, a Igreja de Trales, da qual se refere que tinha então Políbio Bispo. 6. Além destas, escreveu também a Igreja de Roma, na qual a exorta a não tomar providências em vista de privá-lo do martírio, sua esperança e seu anelo. Destas cartas, é oportuno citar trechos, embora breves, para demonstrar o que se acaba de dizer. Escreve literalmente Inácio. 7. Da Síria até Roma, luto contra feras, terra e mar, noite e dia, preso a dez leopardos. Isto é, uma escolta de soldados que se tornam piores quando bem tratados, mas sujeito a essas injustiças, torno-me cada vez mais discípulo, contudo, nem isso sou justificado. 8. Posso freir das feras que me estão preparadas. Faço votos de encontrá-las bem alertas. Eu as acariciarei para que me devorem rapidamente e não me façam como alguns que elas hesitaram em tocar, se não quiserem. Eu as forçarei. 9. Perdoai-me, sei o que me é vantajoso. Agora começo a ser discípulo. Nada mais desejo das coisas visíveis e invisíveis, a fim de alcançar a Jesus Cristo. Fogo, cruz, ataques das feras, ossos desconjuntados, membros amputados, corpo inteiramente esmigalhado, suplícios do diabo. Tudo isso me sobrevenha com tanto que obtenha a Jesus Cristo. 10. Foi o que escreveu da cidade de que falamos às igrejas indicadas. Depois, já estando longe de Esmirna, de Troades dirigiu-se escrito aos de Filadélfia e à igreja de Esmirna e particularmente a seu chefe Policarpo, que ele reconhecia ser inteiramente varão apostólico e a quem confiou seu rebanho de Antioquia, como a um verdadeiro e bom pastor, pedindo-lhe se dignasse de ocupar-se deles zelosamente. 11. Ele próprio, ao escrever aos Osmirneus, emprega um dito cuja proveniência ignoro, afirmando a respeito de Cristo o seguinte, Quanto a mim, eu sei e creio que mesmo após a ressurreição, ele estava na carne, e aproximando-se de Pedro e dos que estavam com ele, disse-lhes, Pegai, tocai-me e vede que não sou um espírito incorpóreo, e logo eles o tocaram e acreditaram. 12. Ireneu também conheceu o martírio dele e menciona em suas cartas, nesses termos, conforme disse um dos nossos, Condenado às feras pelo testemunho prestado a Deus, eu sou o trigo de Deus exomoído pelos dentes das feras, para me tornar um pão puro. 13. Policarpo igualmente relembra o mesmo, na carta aos Filipenses, exprimindo-se da seguinte forma: Eu vos exorto, a todos vós, a obedecerdes e vos exercitardes em toda a paciência, conforme vistes com vossos olhos, não somente nos bem-aventurados Inácio, Rufo e Isózimo, mas também em outros dentre vós. No próprio Paulo e nos outros apóstolos. Persuadivos que todos eles não correram em vão, mas na fé e na justiça, e estão no lugar que lhes compete junto do Senhor, causa dos sofrimentos de que participaram. Pois não amaram o século presente, e sim aquele que morreu nós e que, nós, Deus ressuscitou. E acrescenta logo. 14. Vós também me escreveste, assim como Inácio, a fim de que, se alguém for a Síria, leve vossas cartas. Eu o farei. Se encontrar ocasião propícia, quer vá eu mesmo ou envie alguém que vos sirva de mensageiro. 15. Quanto às cartas de Inácio, as que ele nos enviou e as outras que pudermos ter aqui, nós-vos enviamos como pedistes, vão anexas. Podereis retirar delas grande utilidade, pois encerram fé, paciência e toda a espécie de edificação relativas a Nosso Senhor. Eis o que se refere a Inácio. Após, Eros foi seu sucessor no episcopado em Antioquia. Capítulo 37 Os evangelistas que se distinguem entre os que se ilustraram naquele tempo, achava-se também Quadrato, que possuía, como as filhas de Filipe, o carisma da profecia. Muitos outros ainda, além destes, se celebrizaram nesta e ocupavam as primeiras fileiras na sucessão dos apóstolos, excelentes discípulos destes, edificavam sobre os fundamentos das igrejas que os apóstolos haviam começado a estabelecer em todos os lugares. Propagavam cada vez mais a pregação e espalhavam as sementes salutares do reino dos seus em toda a extensão da terra habitada. 2. De fato, um grande número de discípulos de então, com a alma pelo Verbo Divino modelada em amor muito intenso à filosofia, 54 cumpriam primeiro o conselho do Senhor, distribuindo seus bens aos necessitados, depois, deixando a pátria, realizavam a obra de evangelistas com o desejo de pregar aos que nada ainda haviam ouvido a palavra da fé e transmitir os livros dos evangelhos de Deus. 3. Lançavam somente os fundamentos da fé em alguns lugares estrangeiros. Depois, estabeleciam aí pastores e confiavam-lhes a solicitude do cultivo dos que eles acabavam de iniciar. Em seguida, partiam novamente para outros países e outras nações com a graça e auxílio de Deus, pois ainda então as numerosas e maravilhosas forças do Espírito Divino operavam meio deles. Assim, desde a primeira audição, as multidões em bloco, como um só homem, acolhia espiritualmente de bom grado a piedade para com o Criador de todas as coisas. 4. Impossível enumerar nominalmente todos os que então, desde a primeira sucessão dos apóstolos, tornaram-se pastores ou evangelistas nas igrejas pelo mundo. Nominalmente confiamos a um escrito apenas a lembrança daqueles cujas obras ainda agora representam a tradição da doutrina apostólica. Capítulo 38. Cartas de Clemente Falsos escritos a ele atribuídos um. Entre eles, sem dúvida, está Inácio, cujas cartas assinalamos, e Clemente, pela carta, todos recebida, que ele endereçou em nome da Igreja de Roma à Igreja de Corinto. Nesta carta, ele repete muitos conceitos da carta aos hebreus e a tosa, com idênticas expressões, empréstimos dela. Assim demonstra, de modo evidente, que a obra não era nova. 2. Em seguida, é com razão talvez que ela foi classificada entre as outras cartas do Apóstolo. Paulo, com efeito, tendo-se dirigido escrito aos hebreus na língua materna, asseguram alguns ter sido o evangelista Lucas, outros, o próprio supramencionado Clemente, o tradutor da carta. 3. Esta última hipótese parece preferível à primeira, devido às semelhanças de estilo entre a carta de Clemente e a carta aos hebreus e porque nos dois escritos os pensamentos são afins. 4. Convém ainda saber que a notícia de segunda carta de Clemente, estamos, em, cientes de não ser reconhecida como a primeira, pois não se verifica que os antigos a tenham utilizado. 5. Outros escritos, prolixos e longos, recentemente foram apresentados como seus. Contém os diálogos de Pedro e Apião, dos quais não há memória entre os antigos, nem preservam o caráter puro da ortodoxia apostólica. Com isso destaca-se a carta de Clemente, reconhecida autêntica. Tratou-se igualmente das cartas de Inácio e Policarpo. Capítulo 39 Escritos de Papias 1 Das obras de Papias conhecem-se livros intitulados os Egeses das Palavras do Senhor. Em número de 5, Ireneus menciona como constituindo os únicos escritos de Papias. Nesses termos, Papias, ancião, também ele ouvinte de João e companheiro de Policarpo, atestou escrito no quarto de seus livros. De fato, existem cinco livros elaborados ele. Assim fale Ireneu. 2. Entretanto, Papias, no prefácio de seus livros, não se apresenta jamais como ouvinte ou espectador dos santos apóstolos, mas informa a ter recebido os ensinamentos relativos à fé meio dos que os haviam conhecido. Diz textualmente, 3. Em teu favor, não hesitarei em aditar as minhas explanações o que aprendi outrora dos presbíteros e cuja lembrança aguardei fielmente, a fim de corroborar a manifestação da verdade. Efetivamente. Não apreço os que falam muito, como acontece a maioria dos homens, e sim os que ensinam a verdade, nem junto dos que relembram preceitos estranhos, e sim junto dos que comemoram os mandamentos do Senhor impostos aos fiéis e nascidos da própria verdade. 4. No entanto, se vinha a determinado lugar algum dos companheiros dos presbíteros, informava-me sobre as palavras dos presbíteros, o que disseram André ou Pedro, ou Felipe, ou Tomé, ou Tiago, ou João, ou Mateus. Ou qualquer outro dos discípulos do Senhor. O que dizem Aristion e o presbítero João, discípulos do Senhor. Não pensava serem tão úteis os ditos provenientes dos livros quanto o que deriva de uma palavra viva e permanente. 5. Neste ponto, seria oportuno notar que Papias enumera duas vezes o nome de João. A primeira das quais, entre Pedro, Tiago, Mateus e os outros apóstolos, indica evidentemente o evangelista, quanto a outro João. Ele interrompe a enumeração e, entre outros, coloca-o fora do número dos apóstolos. Aristion o precede e ele é designado claramente como presbítero. 6. Conseguinte, as próprias palavras demonstram ser verdadeira a opinião de ter havido na Ásia dois homens com este nome. E existem, efetivamente, em Éfeso, dois túmulos que ainda agora são ditos túmulos de João. Importa dar atenção ao fato, pois é verossímil ter sido o segundo João, se não se quiser admitir que foi o primeiro. O vidente da revelação transmitida sob o nome de João. 7. Papias, de quem nos ocupamos agora, reconhece ter recebido as palavras dos apóstolos mirdos que com eles conviveram. Declara, além disso, ter sido ele mesmo ouvinte de Aristion e do presbítero João. De fato, cita-os com frequência nominalmente em seus escritos, referindo as palavras que transmitiram. 55.8. Não foi ocioso ter dito tais coisas. É justo acrescentar as palavras supramencionadas de Papias umas narrações ainda de fatos extraordinários e outras que chegaram até ele meio da tradição. 9. Precedentemente foi relembrado que o apóstolo Filipe tinha vivido em Herápolis com suas filhas. Agora assinalemos que refere Papias, seu coetâneo, ter ouvido uma história maravilhosa acerca das filhas de Filipe. Conta a ressurreição de um morto que sucedeu em seu tempo, e ainda outro fato extraordinário acerca de Justo. Apelidado Barçabas, que teria bebido um veneno mortal sem ter sofrido, graça do Senhor, dano algum. 10. Foi esse justo que, após a ascensão do Salvador, os santos apóstolos apresentaram com Matias em vista da substituição do traidor Judas, e depois rezaram a fim de que sorte se completasse o seu número. O livro dos Atos narrou nesses termos, apresentaram dois homens: José, chamado Barçabas, e cognominado justo, e Matias. Então fizeram esta oração, 11. O mesmo papias, contudo, acrescenta outras coisas que lhe teriam sido transmitidas tradição oral, certas parábolas estranhas atribuídas ao Salvador, determinados ensinamentos esquisitos e outras coisas um tanto fabulosas. 12. Afirma exemplo: que haverá mil anos após a ressurreição dos mortos e que o reino de Cristo se realizará materialmente aqui na terra. Penso que assim opinou ter entendido erroneamente as narrações dos apóstolos, e não ter aprendido que eles disseram figurados simbolicamente. 13. Na verdade, ele parece ter tido pouca inteligência. Como é possível constatar seus livros. Contudo, foi causa de que grande número de escritores eclesiásticos posteriores tenham adotado suas opiniões, fiados em sua antiguidade. Isso aconteceu a Ireneu e a outros que tiveram idêntico parecer. 14. Em sua obra ele ainda transmite outras explicações de Aristion de que falamos acima das tradições do presbítero João. A ela remetemos os que gostam de se instruir. No momento, as palavras que precedentemente referimos, acrescentemos a tradição sobre o evangelista Marcos, explanada nesses termos, 15. O presbítero dizia o seguinte, Marcos, intérprete de Pedro, escreveu cuidadosa, não em ordenadamente as recordações das palavras ou ações do Senhor. Efetivamente, ele jamais ouvira, ou seguira o Senhor. Mas, conforme disse, mais tarde ele conviveu com Pedro, que pregava segundo a necessidade dos ouvintes, mas não elaborou uma síntese das palavras do Senhor. Assim, ao escrever Marcos de acordo com suas lembranças, não cometeu erros. Tivera o único propósito de nada omitido que ouvira, nem impingir algo de falso. É isto que Papias narra cerca de Marcos. 16. A respeito de Mateus, assevera o seguinte: Mateus escreveu os oráculos divinos na língua hebraica, cada qual os interpretou como pôde. 17. O próprio Papias usa os testemunhos extraídos da primeira carta de João e da primeira carta de Pedro. Narra também outra história a respeito da mulher acusada de muitos pecados diante do Senhor, contida no Evangelho segundo os Hebreus. Era necessário anexar ainda isso ao que fora dito. 42 cf. Abaixo. 4,14.9 O testemunho de Pulicarpo sobre um PD. CF. J.C.N. As Epístolas Católicas, Paris, 1939, páginas 1 a 12 e MJ. Elia Grange, História Antiga do Cânone do Novo Testamento, Paris, 1933, páginas 108 a 110. 43 o número é absolutamente inverossímil. Embora a cidade no começo do bloqueio tenha sido superpopulosa a causa do grande número de judeus vindos da diáspora, não há comparação com a densidade demográfica de E Historia 5, 13 dá o número de 600 mil judeus cercados em Jerusalém. C.F. F. Josefo, A Guerra Judaica, 6, 420, 417 a 418. 44 A ordem de sucessão dos bispos romanos seguida em Eusébio Ville de Egesipe e de Ireneu. Prefere-se o nome de Anacleto ao de Cleto. 45 Primeira carta de Clemente aos Coríntios, em Padres Apostólicos. Col. Patrística. 1. São Paulo, Paulus, 1977, Páginas 13 e 70. Segundo Dionísio de Corinto, a carta de Clemente figura nos manuscritos alexandrinos da Bíblia, como prova de sua difusão. 46 em 1 um Cor 9,5, Paulo cita os irmãos do Senhor como autoridade, ao lado dos outros apóstolos e de Cefas. Um pouco mais acima, 3, 11, vimos que os parentes de Jesus tinham sido chamados, juntamente com os apóstolos e os discípulos, a tomar parte na eleição de Simeão, segundo o bispo de Jerusalém. 47 é a mais importante das questões que se salienta é relativa à penitência, apesar de seus crimes. O jovem recebe de João o perdão completo, segundo o batismo, nas lágrimas, no momento que ele testemunhou seu arrependimento e a sinceridade de sua conversão. O bispo não intervém de nenhuma maneira. Tudo se passa entre João e o discípulo, e João não pronuncia nenhuma fórmula de absolvição. As preces asseguram o perdão de Deus. João é apóstolo e goza de autoridade pessoal que os bispos não possuem mais. 48 Já no tempo de Orígenes, as divergências entre os princípios dos sinóticos e os de João opunham-se à verdade e à inspiração dos evangelistas e orígenes conclui. Não recuso reconhecer que eles transpuseram, de acordo com o interesse de um fim místico que se tinha passado de outra maneira segundo a história. Eusébio, contudo, não diz nada da exegese alegórica, mas julga João mais completo. C.F. H. De Lyubaki, história do Espírito, Inteligência da Escritura de acordo com Orígenes, Paris. 1950, páginas 190 SS, 49 CF. RF Ranjoti, História das Heresias. Conflitos ideológicos dentro do cristianismo. São Paulo, Paulus, 2ª Ed. 1977, páginas 19 a 22. 50 e Biden, páginas 15 a 16. 51 e Biden, páginas 12 a 14. 52 Clemente confunde, sem dúvida, o apóstolo Felipe e o diácono do mesmo nome. Este tinha quatro filhas, cf. Ate 21,9. Elas eram virgens e profetisas. A confusão com o apóstolo e o diácono já acontecera com Vitorino, cf. Abaixo 31,4. 53 foi governador da Bitina em 111 e 112. Fez a entrada na província no dia 17 de setembro de 111. 54 a filosofia da qual se trata aqui. Como também mais à frente no livro 6, 3, 6. E a vida cristã, mais especialmente a vida ascética. Não indica, portanto, a cultura de homens versados, instruídos no filosofar. Já de longo tempo, sobretudo entre os estoicos e os cínicos, o termo perderá seu valor intelectual para tomar significação prática e designar um gênero de vida. No vocabulário cristão, este último sentido predominante. C.F. Gustave Beardi. Recherches sur saint Lucien d'Antiochet et son Paris, 1936. Páginas 135 a 136. Pilos et Pilosops. Dans Livre Cabulares et Indies Siècles. Em Melanges Viller Toulouse, 1949. Páginas 1-2. 55 papias não diz quem foi o discípulo do apóstolo João e Santo Ireneu engana-se quando o pretende. Cf. Contra as heresias, Paulus. 1995. Livro quarto, capítulo, I um bispo de Roma e de Alexandria sob Trajanos, cerca do décimo ano do reinado de Trajano, 56, o bispo de Alexandria, de que falamos um pouco mais acima. 57 deixou a presente vida. Primo foi o quarto, depois dos apóstolos, a assumir o munus da igreja de Alexandria. Nessa é, tendo igualmente Evaristo completado seu oitavo ano, Alexandre recebeu o episcopado em Roma. Sendo quinto na sucessão de Pedro e Paulo. Capítulo 2 Sofrimentos dos Judeus Neste 1. É um. Enquanto a doutrina e a Igreja de nosso Salvador floresciam e obtinham os maiores progressos, a infelicidade dos judeus crescia malhas que eles mesmos provocavam mutuamente uns contra os outros. De fato, já no 18 ano do imperador Trajano, surgiu nova revolta dos judeus, que fez perecer grande número deles. 2. Pois, em Alexandria, no restante do Egito e também perto de Sirene. Pareciam arrastados um espírito terrível de revolta e sublevaram-se contra os gregos com os quais conviviam. A sedição propagou-se notavelmente no ano seguinte, sendo o Lupo governador de todo o Egito. Travou-se grande guerra. 3. Efetivamente, no primeiro combate, aconteceu que os judeus suplantaram os gregos. Estes fugiram para Alexandria. Andaram à caça dos judeus habitantes da cidade e os mataram. Os judeus de Sirene sem o socorro com que contavam. Puseram-se a pilhar o país do Egito e a devastar os distritos sob as ordens de Lucua. Contra eles o imperador enviou Márcio Turbon, com regimentos de infantaria, cavalaria e força naval. 4. Márcio prosseguiu duramente a guerra contra eles em numerosos e prolongados combates. Matou muitos milhares de judeus, não somente de Sirene, mas também do Egito, que se haviam sublevado com Lucua, seu rei. 5. Ademais, o imperador suspeitando que os judeus da Mesopotâmia atacavam também os habitantes da região, ordenou a que o quieto los da província. Este fez as tropas avançarem contra eles e massacrou uma grande multidão. Em consequência desse feito, o imperador nomeou o governador da Judeia. Tudo isso foi anotado literalmente pelos gregos que registraram os acontecimentos daquela é. Capítulo 3 Apologistas da Fé Sob Trajano 1 Tendo Trajano exercido o poder durante 20 anos menos seis meses, a Hélio Adriano recebeu em sucessão o poder. A este último, Quadrato enviou um discurso que lhe dedicara. 58 havia elaborado esta apologia em prol de nossa religião, porque alguns malvados se empenhavam em perturbar os nossos. Essa obra ainda se encontra agora em poder de muitos de nossos irmãos e conosco. Nela se verificam provas brilhantes da inteligência do autor e de sua exatidão apostólica. 2. O autor manifesta sua antiguidade aquilo que refere. As obras de nosso Salvador eram sempre evidentes, porque verdadeiras. Os que ele curou, os que ressuscitou dos mortos não foram vistos apenas no momento em que foram curados e ressuscitados, mas continuaram presentes. E, e isso, não apenas enquanto o Salvador vivia na terra, mas ainda após a sua morte. Ficaram na terra durante longo tempo, de sorte que alguns deles chegaram até os nossos dias. 3 Assim se exprime quadrato. Aristides, igualmente fiel de nossa religião, deixou como quadrato, em prol da fé, uma apologia dirigida a Adriano. Sua obra, de igual maneira foi conservada até o presente em poder de grande número. Capítulo 4 Bispos de Alexandria e de Roma Sob Adriano no terceiro ano do mesmo governo, Alexandre, bispo de Roma morreu, tendo completado o décimo ano de sua administração. Teve Xisto como sucessor, quase ao mesmo tempo. Na igreja de Alexandria, primo morreu no décimo ano em que a presidia e sucedeu-lhe justo. Capítulo 5: Bispos de Jerusalém desde o Senhor é de que tratamos um. Relativamente aos bispos de Jerusalém, não encontrei em parte alguma escrito suas respectivas datas. É certo, pela tradição, que tiveram vida muito curta. 2. Certifiquei-me, contudo, documentos escritos que, até o assédio dos judeus sob Adriano, sucederam-se em Jerusalém 15 bispos. Disse que eram todos hebreus, origem e terem acolhido genuinamente o conhecimento de Cristo. Em consequência, aqueles que ali podiam decidir, julgaram-nos dignos do Munus episcopal. Com efeito, a igreja toda de Jerusalém se compunha então de hebreus fiéis. Assim sucedeu desde o tempo dos apóstolos até o cerco que sofreram então, quando os judeus se contrapuseram aos romanos e foram aniquilados em fortes guerras. 3. Uma vez que terminaram nessa ocasião os bispos oriundos da circuncisão, convém levantar agora sua lista, desde o primeiro. Com efeito, o primeiro foi Tiago, denominado irmão do Senhor, depois dele, o segundo foi Simeão, o terceiro, Justo, o quarto, Zaqueu, o quinto, Tobias, o sexto, Benjamim, o sétimo, João, o oitavo, Matias, o nono, Filipe, o décimo, Sêneca, um décimo, Justo o do décimo, Levi, o 13 terceiro, Refraim, o décimo quarto, José, finalmente, o 15, quinto, Judas. 4. Estes foram os bispos da cidade de Jerusalém, desde os apóstolos até o tempo ao que nos referimos, todos dentre os circuncisos. 5. Ao atingir o império de Adriano já o do décimo ano, Xisto, tendo completado o décimo ano de episcopado em Roma, teve Telésforo sucessor. O sétimo depois dos apóstolos. Decorridos um ano e alguns meses, Eumenes teve a presidência na Igreja de Alexandria, em sexto lugar. Seu predecessor permaneceu durante onze anos. Capítulo 6 Último assédio de Jerusalém sob Adriano I. Nessa ocasião, a revolta dos judeus aumentou e propagou-se novamente. Rufo, governador da Judeia, tendo o imperador lhe enviado reforço em soldados, aproveitou-se sem compaixão desta insensatez e marchou contra eles. Matou indistintamente milhares de homens, mulheres e crianças, e, de acordo com as leis da guerra, reduziu o país à escravidão. 2. Um homem, chamado Barcosba, 59 estava então à frente dos judeus. Esse nome significa estrela. Quanto ao mais, era assassino e salteador. Mas seu nome impunha-se a escravos, como se fosse uma luz vinda do céu em seu favor e destinada prodigiosamente a iluminá-los em sua infelicidade. 3. A guerra atingiu o auge no 18o ano do Império de Adriano. Nas cercanias de Beteira, cidadezinha bem fortificada, não muito longe de Jerusalém. Como durasse muito cerco, dirigido de fora, os revoltosos chegaram com a fome e a sede à extrema ruína. Aquele que ocasionou esta loucura recebeu justo castigo. Desde então, força da lei e ordens de Adriano, todo o povo foi absolutamente proibido até de se aproximar das cercanias de Jerusalém de sorte que lhe interditou aos judeus contemplarem, mesmo de longe, o solo pátrio. Assim narra Histon de Pela, 4. Desta forma, a cidade foi reduzida a ser totalmente desertada pelo povo judeu e a perder seus habitantes de outrora. Foi povoada uma raça estrangeira. A cidade romana que a substituiu recebeu outro nome e foi denominada Ela, em honra do imperador Hélio Adriano. A igreja da cidade foi composta também de gentios. E após os da circuncisão, o primeiro dos bispos a receber o munus foi Marcos. Capítulo 7, chefes da pseudognose neste tempo 1. Então as igrejas, astros fulgurantes, já brilhavam no universo, e através de todo o gênero humano a fé em nosso Salvador e Senhor Jesus Cristo estava em plena floração. Mas o demônio, inimigo do bem, sempre em oposição à verdade e adversário figadal da salvação dos homens, dirigiu todas as suas maquinações contra a igreja outrora Opunha contra ela as perseguições oriundas de fora. 2. Uma vez encerradas estas, serviu-se de homens malvados e de magos, quase instrumentos aptos a arruinar as almas e ministros de perdição. Combateu com outros métodos, inventando toda a espécie de recursos. Os magos e enganadores, sob o manto de confissão da fé, de um lado podiam prender alguns fiéis, arrastando-os ao abismo da perdição, de outro, sua influência. Podiam desviar, talvez, os ignorantes relativamente à fé do caminho que conduz à palavra da salvação. 3. Minandro, pois, que mais acima afirmamos ter sido o sucessor de Simão, teve um dinamismo, qual serpente de duas bocas e duas cabeças, que produziu os chefes de duas heresias distintas: Saturnino, oriundo de Antioquia, e Basílides de Alexandria. O primeiro estabeleceu na Síria e o outro no Egito, respectivamente, uma escola de heresias ateias. 4. Tireneu revela que Saturnino repetia, na maioria das vezes, mentiras idênticas às de Menandro, e que Basílides, sob pretexto de mistérios inefáveis, propagava sem fim suas invenções, plasmando mitos monstruosos de impieresia. 5. Nesta ocasião, muitos homens da igreja lutaram em prol da verdade com eloquência e defenderam as proposições apostólicas e eclesiásticas. Alguns até, com seus escritos, Deixaram aos pósteros uma profilaxia contra as heresias que acabamos de citar. 6. Desses escritos chegou a tenosa bem elaborada refutação a Basílides, da autoria de Agripa Castor, então escritor de renome. Ele patenteia a perigosa magia do herege. 7. Agripa descobre, efetivamente, os Mistérios Ocultos de Basílides e assinala que ele havia composto 24 livros sobre o Evangelho e inventar a existência de profetas chamados Barcabas e Barcopi e mais outros fictícios, aos quais impunha nomes bárbaros para impressionar os admiradores de tais elucubrações. Ensinava ainda a ser indiferente comer das carnes oferecidas aos ídolos e abjurar a fé, sem restrições, em tempo de perseguição. A imitação de Pitágoras impunha aos discípulos um silêncio de cinco anos. 8. O mesmo autor anota ainda, a respeito de Basílides, outras opiniões semelhantes a essas e admiravelmente lança a luz sobre o erro desta heresia. 9. Ireneu ainda escreve que um coetâneo destes, Carpócrates, foi o pai de outra heresia, a dos chamados gnósticos. Não era secretamente, mas abertamente, que adotava as ações mágicas de Simão. Chegavam ao ponto de venerar as beberagens mágicas que compunham cuidadosamente os demônios causadores dos sonhos e assessores dos homens e outras coisas da mesma espécie, como se fossem de importância. Consequentemente, ensinavam aos que queriam chegar ao extremo desta mistagogia, ou antes infâmia, que deviam praticar até os atos mais vergonhosos, porque não escapariam, diziam eles, aos príncipes deste mundo, conforme os denominavam, a não ser que cedessem às exigências de todos eles. Meio de ações infames. 10. Indubitavelmente, o demônio, que se compraz no mal, serviu-se destes ministros, a fim de reduzir a escravidão, para sua própria perda, os que ele miseravelmente seduzira, ou para dar oportunidade às nações infiéis de difamar a palavra divina, pois a reputação deles se difundia, acarretando calúnias para todo o povo cristão. 11. Foi principalmente desta forma que, em grande parte, espalhou-se entre os não-crentes a suspeita ímpia, e inteiramente descabida, de que mantínhamos abomináveis uniões com nossas mães e irmãs e ingeríamos alimentos infames. 12. O demônio, em, não tirou daí largo proveito, porque a verdade se impôs a si mesmo e com o correr do tempo emitiu um grande luz. 13. Extinguiram-se, pois, rapidamente as maquinações dos inimigos, confundidas pela atuação da verdade, as heresias, Umas após outras, apresentavam inovações. As mais antigas continuamente desvaneciam e desvirtuavam-se, de diferentes modos, para dar lugar a ideias diversas e variadas. Ao invés, e aumentando e crescendo o brilho da única verdadeira igreja católica, sempre com a mesma identidade, e irradiando sobre gregos e bárbaros o que há de respeitável, puro, livre, sábio, casto em sua divina conduta e filosofia. 14. No decurso do tempo sumiram, portanto, as calúnias a nossos ensinamentos e, vencedora, apenas a doutrina cristã subsistiu. Reconheceu-se que ela superava de muito a todas, em respeitabilidade e prudência, e sua doutrina divina e filosófica. Assim, ninguém ousa agora intentar contra a nossa fé acusações vergonhosas, nem calúnias semelhantes às que outrora gostavam de difundir os que se haviam aliado contra nós. 15. Além do mais, na édia que tratamos. A verdade podia apresentar numerosos defensores, em luta contra as heresias ateias, não somente através de refutações orais, mas também meio de demonstrações escritas. Capítulo 8 Escritores Eclesiásticos 1 Neste tempo celebrizou-se a cujas palavras já utilizamos várias vezes, a fim de apresentar aquilo que transmitiu alguns fatos do tempo dos apóstolos. 2. Com efeito, em cinco livros de suas memórias exaradas em estilo muito simples, transcreve sem erros a pregação apostólica, assinala o tempo em que ela se propagava, escreve sobre os que no começo erguiam ídolos, o seguinte, eles erigiam-lhes cenotáfios e templos, como se fez até hoje também Antinoo escravo de Adriano César, os jogos instituídos em sua honra, em nossos dias, chamam-se antinoenos, de fato, Adriano também construiu uma cidade a qual deu o nome de Antinous e aí estabeleceu profetas. 3. Na mesma ocasião, Justino, autêntico amante da verdadeira filosofia, e que se exercitara nas obras dos gregos, também indica esta é, ao escrever na Apologia Antonino, não consideramos despropositado relembrar a Chiantino, contemporâneo nosso, a quem todos, temor, eram obrigados a venerar como Deus, apesar de saber quem ele era e de onde provinha. 4. O mesmo autor, ao relembrar a guerra realizada então contra os judeus. Inclui também o seguinte: efetivamente, na atual guerra aos judeus, Barcosba, o chefe da revolta dos judeus, mandou submeter somente os cristãos a terríveis suplícios, se não renegassem a Jesus Cristo e não blasfemassem contra ele. 5. Na mesma obra, ao tratar de sua conversão da filosofia grega à religião de Deus, demonstra não ter procedido sem reflexão, mas com discernimento. Assim escreve, também a mim, de fato aprazê-me os ensinamentos de Platão, mas ouvindo contestações contra os cristãos e vendo os destemidos diante da morte de tudo o que se considera um horror, conclui ser impossível que levassem vida má e entregue ao amor do prazer, como efetivamente o amigo do prazer, o intemperante, o que aprova a antropofagia, poderia saudar com alegria a morte, se o privaria do objeto de seus desejos, não se esforçaria, ao contrário, todos os meios Viver sempre aqui na terra e escapar aos magistrados, ao invés de denunciar a si mesmo para ser morto. 6. O mesmo autor conta ainda que Adriano recebeu do ilustre governador, Serenio Graniano, uma carta concernente aos cristãos, dizendo não ser justo que, em atenção ao clamor popular, fossem mortos, sem nenhuma acusação e julgamento. O imperador respondeu a minúcio fundano. Proconso da Ásia, ordenando que não se julgasse ninguém sem queixa e acusação bem fundamentada. 7. Justino traz uma cópia da carta. Conserva o texto latino tal qual. Mas antepõe estas palavras, apoiados numa carta do grande e ilustre César Adriano. Vosso pai, poderíamos pedir que ordeneis se realize prévio o julgamento, conforme nos parece conveniente. Conveniente, não causa da ordem de Adriano, mas sabermos que se trata de justa reivindicação. Em anexo, uma cópia da carta de Adriano, a fim de notificar que também nisso falamos de acordo com a verdade. Eila, 8. O autor que citamos acrescenta o reescrito em Latim. Nós o traduzimos, como podemos, para o grego, da seguinte forma: capítulo 9: Carta de Adriano ordenando que os cristãos não fossem perseguidos sem julgamento prévio. 1. A minúcio fundano. Recebi uma carta escrita pelo ilustríssimo Serênio Graniano, teu predecessor. Efetivamente. Não me apraz deixar a questão sem investigação. Não suceda que sejam molestados os inocentes e os delatores se dê apoio para exercerem a maldade. 2. Se, si, pois, os provincianos podem manifestamente manter essa petição contra os cristãos, pleitando-a perante o tribunal, empreguem apenas este trâmite, e não petições nem somente gritos. É preferível, se alguém quer incriminar, que tu mesmo tomes conhecimento da causa. 3. Se, si, portanto, Alguém os acusar e provar que fazem algo de contrário às leis, decide conforme a gravidade da culpa. Mas, Hércules, se alguém alega delação, condena este procedimento criminoso e cuide de puni-lo. Tal rescripto de Adriano, Capítulo 10. Bispos de Roma e de Alexandria sob Antonino tendo ele cumprido sua incumbência, após 21 anos de reinado, sucedeu-lhe no governo do Império Romano Antonino, o Pio. No primeiro ano deste, Telésforo deixou a presente vida. No décimo ano de seu munos e Colbia e Gino, a herança do episcopado em Roma. Capítulo 11: Arcas desta Ireneu relata que Telésforo ilustrou o um termo de sua vida pelo martírio. Na mesma passagem, ele observa que no tempo de Gino, o bispo de Roma de que acabamos de falar, eram muito conhecidos, em Roma, Valentino, autor de heresia de seu nome, e Serdão, chefe do erro marcionita. Assim ele escreve: 1. Um, de fato, Valentino veio a Roma, no episcopado de Gino. Atingiu o apogeu sob Pio e permaneceu aí até a Niceto. Quanto a Serdão, o predecessor de Marcião, viveu também sob Gino, o nono bispo de Roma. Tendo vindo à igreja, fez penitência. Mas continuou a agir assim. Ora ensinava secretamente. Ora fazia novamente penitência. Ora convencia-se do que ensinava de errado e retirava-se da Assembleia dos Irmãos. 2. Eis o que diz Ireneu no terceiro livro de Contra as Heresias. Efetivamente, no primeiro. Diz ainda a respeito de Serdão, certo serdão, oriundo do círculo dos discípulos de Simão, e que residiu em Roma sob Gino, nono sucessor dos bispos, desde os apóstolos, ensinou que o Deus anunciado pela lei e os profetas não se identifica com o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Pois um é conhecido e o outro desconhecido, um é justo e o outro é bom. Marcião, o póntico, foi seu sucessor e desenvolveu a escola, blasfemando despudoradamente. 3. O mesmo Ireneu explanou longamente o abismo ilimitado da matéria, repleta de erros de Valentino e revelou sua maldade oculta e subreptícia, qual serpente escondida numa toca. 4. Além disso, refere que outro, chamado Marcos, foi então perito em artifícios mágicos, anota igualmente suas iniciações, vãs e suas mistagogias miseráveis, manifestando-as com estas palavras. 5. Entre eles, Alguns preparam um tálamo e realizam uma mistagogia com certas fórmulas sobre os iniciados. Dizem que se trata de um casamento espiritual, na forma das uniões celestes. Outros conduzem-nos às águas, e batizam-nos, pronunciando sobre eles as palavras, em nome do Pai de todos os seres, o desconhecido, da verdade, mãe de todas as coisas, e daquele que disseu sobre Jesus. Outros proferem nomes hebraicos, para impressionar mais os iniciados. 6. Tendo Higino falecido após o quarto ano de episcopado, Pio tomou em mãos o ministério em Roma. Sua vez, em Alexandria, Marcos foi nomeado pastor. Depois que Eumeno completou 13 anos, e tendo Marcos morrido após dez anos de ministério, Seladião assumiu o munos da igreja de Alexandria. 7. E na cidade de Roma, tendo morrido Pio no 15º ano de episcopado, Aniceto presidiu aos fiéis desta cidade. Egesipo conta que veio para Roma em seu tempo. E aí permaneceu até o episcopado de Eleutério. 8. Foi principalmente nessa ocasião que Justino atingiu o apogeu de sua carreira. Revestido do manto de filósofo, anunciava a palavra de Deus e combatia com as obras em prol da fé. Ele escreveu contra Marcião uma obra, e relembra que, enquanto ele a elaborava, este último ainda vivia. Assim se pronuncia. 9. Certo Pontico, Marcião, anda insinuando a seus sequazes a crença de haver um Deus maior que o Criador. Ajudado pelos demônios, induziu um grande número, em todas as raças humanas, a blasfemar, a negar que o Criador do mundo é o Pai do Cristo, e a confessar que além dele existe outro maior. E conforme dissemos acima, todos os seus sequazes são chamados cristãos, da mesma forma que o nome de filosofia é comum a todos os filósofos, embora suas opiniões não sejam concordes. 10. Ademais, acrescenta, elaboramos ainda um tratado contra todas as heresias. Nós virdaremos, se o quiserdes. Capítulo 12 Justino dirige sua apologia a Antonino XI, e esse mesmo Justino fez excelente trabalho, destinado aos gregos. 60 elaborou outras obras que encerram uma apologia em defesa da fé, e dirigiu ao imperador Antonino, o Pio, e ao Senado romano, pois ele morava em Roma. Ele próprio manifesta quem é e de onde provém, na apologia, com as seguintes palavras: 12 ao imperador Tito Aélio Adriano Antonino Pio César Augusto ao filósofo Veríssimo, seu filho, e a Lúcio, filho genuíno do César filósofo, e filho adotivo de Pio, amante do saber, ao sacro Senado e a todo o povo romano, em prol de homens de toda raça, injustamente odiados e caluniados, eu, Justino, filho de Prisco, filho de Baqueio, natural de Flávia Neápolis na Síria Palestina, um dentre eles, compus este discurso e esta petição. CAPÍTULO 13 Carta de Antonino ao Conselho da Ásia. Ao mesmo imperador, rogado ainda a outros irmãos da Ásia, sujeitos a violências de toda a espécie pelos habitantes desta província, aprove de erigir a Assembleia da Ásia o seguinte rescrito. 1. O imperador César Marco Aurélio Antonino Augusto, Armênio, soberano pontífice, tribuna do povo pela décima quinta vez, cônsul pela terceira vez, a Assembleia da Ásia. Saudações 2. Estou bem ciente de que os próprios deuses cuidam de que tais homens não escapem ao castigo, pois a eles, e não a vós, compete punir os que recusam adorá-los. 3. Fortificais as opiniões daqueles que inquietais, acusando-os de ateísmo. Denunciados, preferem visivelmente morrer seu próprio Deus a viver. Assim são vitoriosos, ao sacrificar a vida antes que obedecer ao que deles quereis exigir. 4. Quanto aos terremotos, passados ou presentes. Vem a propósito admoestar-vos a vós, desencorajados quando eles sobrevêm, que compareis vossa situação à deles. 5. Eles, de fato, aumentam sua grande confiança em Deus, quanto a vós, durante todo o tempo em que evidentemente permaneceis na ignorância, não cuidais dos outros deuses, nem da adoração devida ao Deus imortal, adorado pelos cristãos que expulsais e perseguis mortalmente. 6. Em defesa destes. Muitos governadores de províncias já haviam escrito ao nosso divino pai. E este lhes respondeu que não fossem molestados, a menos que mostrassem estar planejando algo contra a hegemonia romana. A mim também muitos se dirigiram, a respeito deles, e respondi-lhes de acordo com o parecer de meu pai. 7. Se alguém, portanto, continua a pleitear contra um cristão enquanto tal, o acusado seja libertado de incriminação, mesmo se evidentemente for cristão. Quanto ao acusador. Seja real de punição. Promulgado em Éfeso, na Assembleia da Ásia. 8. Atesta Meritão, bispo da Igreja de Sardes, então bem conhecido, que assim sucedeu. É questão manifesta, segundo a apologia dirigida ao imperador Vero em defesa de nossa doutrina. Capítulo 14. Memória feliz de Policarpo Nesta Aniceto governava a Igreja de Roma. Policarpo ainda em vida veio a Roma a fim de tratar com Aniceto de certa questão relativa ao dia de Páscoa, segundo Ireneu. 612. O mesmo escritor nos transmite ainda outra narrativa sobre Policarpo, que importa acrescentar ao já relatado sobre ele. É o seguinte: 3. Policarpo não somente foi discípulo dos apóstolos e conviveu com muitos dos que haviam visto o Senhor, mas ainda foi estabelecido pelos apóstolos bispo da igreja de Esmirna, na Ásia. Nós o vimos na infância. 4. Ele viveu longamente e atingiu idade avançada, morrendo num glorioso e brilhante martírio. Sempre ensinou o que aprendera dos apóstolos, o que a igreja transmite, somente a verdade. 5. Atestam-no todas as igrejas da Ásia e todos os que até hoje sucederam a Policarpo, o qual foi testemunha da verdade mais fidedigna e mais segura que Valentino, Marcião e os restantes de espírito pervertido. Tendo ido a Roma, Subaniceto, Reconduziu muitos dos supramencionados hereges à igreja de Deus, anunciando ter recebido dos apóstolos uma só e única verdade, aquela transmitida pela igreja. 6. Alguns também ouviram-no contar que João, o discípulo do Senhor, tendo ido a Éfeso, quis banhar-se, mas vendo ali Sirinto, saiu do balneário, sem se banhar, dizendo, Fujamos daqui, para que o balneário não desabe. Aí se encontra Sirinto, o inimigo da verdade. 7. O próprio Policarpo um dia viu Marcião, que veio ao seu encontro e lhe disse, reconheci nos Ele lhe respondeu, eu te conheço, conheço-te, primogênito de Satanás. Tal era a prudência dos apóstolos e de seus discípulos que não mantinham relação alguma, nem mesmo conversavam com os falsificadores da verdade. Segundo diz Paulo, depois de uma primeira e de uma segunda admoestação, nada mais tens a fazer com um herege, pois é sabido que um homem assim se perverteu e se entregou ao pecado. Condenando-se a si mesmo. 8. Existe ainda de Policarpo uma carta muito importante, endereçada aos filipenses. Nessa carta, aos que quiserem, e são solícitos com a própria salvação, podem reconhecer as características da fé e a pregação da verdade. 9. Até aqui, Ireneu. Policarpo, em, na supramencionada carta aos filipenses, conservada até hoje, emprega determinados testemunhos da primeira carta de Pedro. Capítulo 15: Testemunho de Policarpo e outros sobre o Vero XIV. Tendo Antonino, o Pio, completado o 22 ano de reinado, Marco Aurélio Vero, também denominado Antonino, seu filho, sucedeu-lhe com Lúcio, seu irmão. 15. Foi então, quando grandes perseguições agitavam a Ásia, que Policarpo morreu mártir. Julgo absolutamente necessário inserir aqui, nessa história, para a memória dos pósteros, a descrição de seu fim, ainda conservada escrito. 2. Com efeito, existe uma carta em nome da igreja a qual ele presidia, dirigida às igrejas do ponto, e que assim expõe o que a ele se refere. 3. A igreja de Deus, peregrina em Esmirna, a igreja de Deus, peregrina em Filomélio e as comunidades da Santa Igreja Católica, espalhadas toda parte. A misericórdia, a paz e o amor de Deus Pai e Nosso Senhor Jesus Cristo superabundem entre vós, irmãos. Nós vos escrevemos as notícias sobre os mártires e o bem-aventurado Policarpo, que, seu martírio, de certo modo pôs um celo à perseguição e fez la cessar. 4. Na continuação, antes de narrar os fatos atinentes a Policarpo, anota a carta referências aos outros mártires e registra a resistência que demonstraram diante dos suplícios. Disse, refetivamente que os circunstantes ficaram atônitos vendo-os ora dilacerados pelos flagelos até ficarem à vista as veias e artérias mais entranhadas, e visíveis as vísceras e os membros mais profundamente secretos dos corpos, ora estendidos sobre conchas marinhas e pontas agudas, e depois de todas as espécies de torturas e suplícios, expostos finalmente às feras para serem devorados. 5. Conta-se ter-se destacado sobretudo germânico, cheio de nobreza, que superou o temor natural da morte corporal, pela graça de Deus. O procônsul tentou persuadi-lo, aludindo à sua idade, e implorando, visto ser ainda muito jovem e na flor da idade, portanto, tivesse piedade de si mesmo. Ele não hesitou. Corajosamente atiçou o animal feroz, de certa forma o atacou e citou, a fim de que mais depressa o tirasse desta vida injusta e iníqua. 6. A multidão inteira, admirada diante desta morte notável, e vendo a atitude valente do piedoso mártir e a virtude de todo o gênero dos cristãos, pôs-se a gritar com voz unânime, abaixo os ateus, traga-se policarpo. 7. Esses gritos provocaram um grande tumulto. Um freijo, chamado Quinto, recém-vindo da freija, vendo as feras e os tormentos que o ameaçavam, ficou apavorado, foi tomado de friaqueza e renegou a salvação final. 8. O texto da carta que citamos mostra que ele se apresentará ao tribunal com outros e e imprudentemente. Sua queda representa, conseguinte, um exemplo manifesto para os demais, comprovando que não convém expor-se a tão grandes perigos temerariamente e sem temor de Deus. Ponto foi este o fim destes homens. 9. Policarpo, em tão admirável, ao ter as primeiras notícias desses acontecimentos, permaneceu calmo Conservou-se tranquilo e imperturbável e até queria permanecer na cidade. Atendeu, no entanto, as súplicas e exortações dos companheiros para que fugisse. Então retirou-se com alguns a uma propriedade rural não muito distante da cidade. Noite e dia não fazia outra coisa se não perseverar em preces ao Senhor. Não cessava de pedir, de suplicar a paz para as igrejas de todo o mundo. Com efeito, tal foi sempre seu costume. 10. E enquanto rezava... Três dias antes de ser aprisionado, teve à noite um sonho. Viu o travesseiro sob sua cabeça pegar fogo de repente e se consumir. Despertou, e logo explicou aos presentes a visão e predisse-lhes o que ia acontecer, anunciando claramente aos que estavam ao seu redor que devia dar a vida a Cristo. Na fogueira. 11. Era procurado com grande empenho. Disse que, de novo, impelido pela afeição e carinho dos irmãos, passou a outra propriedade. Acabava de chegar quando vieram os perseguidores, que apanharam ali dois escravos. Torturaram a um deles, que denunciou o esconderijo de Policarpo. 12. Tendo chegado tardiamente, encontraram-no repousando num quarto de cima, de onde podia ainda fugir para outra casa, mas não quis e disse: Seja feita a vontade de Deus. 13. Conta-se que, informado da presença deles, Desceu e falou-lhes com uma fisionomia radiante e muito suave. De sorte que aqueles homens que não o conheciam acreditaram ter uma visão. Ao contemplá-lo, carregado de anos, de porte venerável e tranquilo. E admiravam-se de que se tivesse tanto empenho em se apossar de tal ambição. 14. Ele, contudo, mandou imediatamente por a mesa. E convidou-os a farta refeição. Pediu apenas uma hora para rezar livremente. Eles consentiram. Tendo-se levantado, Policarpo rezou repleto da graça do Senhor, os presentes, ao ouvi-lo rezar, ficaram emocionados e vários deles logo se arrependeram de estarem a ponto de tirar a vida a um ancião tão venerando e piedoso. 15. A carta acerca dele prossegue nestes termos, terminada a oração, na qual havia rememorado todos os que alguma vez encontrara, pequenos e grandes, ilustres e obscuros, e a Igreja Católica, espalhada a toda a terra, e tendo chegado a hora de partir, Montaram-no num asno e levaram-no à cidade. Era um dia de grande sábado. O Irenarca Herodes e seu pai, Nicetas, foram ao seu encontro. Fizeram-no subir a seu carro, e sentados a seu lado, esforçaram-se persuadi-lo, com essas palavras, que há de mal em dizer, César é senhor, sacrificar e salvar a vida. 16. No começo, ele não respondeu. Mas, como insistissem, replicou, não farei o que me aconselhais. Visto que não conseguiram persuadi-lo, injuriaram-no e fizeram-no de ser tão depressa do carro que na descida feriu a parte dianteira da perna. Ele, contudo, não deu atenção a isso, como se nada tivesse sofrido, e avançou voluntário e rapidamente, enquanto o levavam ao estádio. 17. No estádio, o tumulto era tão grande que mal se escutavam as palavras. Ao entrar Policarpo no estádio, veio uma voz do céu: Se forte, Policarpo, seu homem. Ninguém viu quem falava, mas muitos dos nossos ouviram a voz. 18. Ora, enquanto o conduziam, houve grande tumulto da parte dos que ouviram dizer ter sido preso Policarpo. Ele adiantou-se e então o Proconsul perguntou se ele era, de fato, Policarpo. Ao obter resposta afirmativa, exortou-o a renegar, dizendo: tem de tua idade, e e -se semelhantes, conforme se costuma dizer. Acrescentou: jura pela fortuna de César. Muda de opinião e diz: Abaixe os ateus. 19. Então, Policarpo, fitando severamente a multidão presente no estádio, estendeu a mão contra eles, suspirou, olhou para o céu e disse: Abaixe os ateus. 20. Insistiu o procônsul, dizendo: Jura e eu te liberto. A maldição é o Cristo. Policarpo disse: Há 86 anos que o sirvo ele jamais me fez mal. Como posso blasfemar a meu rei, meu salvador? 21. O proconsul insistiu ainda e disse: Jura pela fortuna de César. Policarpo replicou: Se esperas em vão que hei de jurar pela fortuna de César, como dizes, e finges ignorar quem sou eu, escuta: falo com franqueza, sou cristão. Se queres aprender a doutrina do cristianismo, dá-me o prazo de um dia e escuta. 22. O procônsul disse: Convence o povo. Policarpo respondeu: Considero-te digno de explicação pois aprendemos a tributar aos magistrados e às autoridades estabelecidas Deus a honra que lhes compete, contanto que não nos prejudique. Quanto a estes, não os julgo dignos de me defender diante deles. 23. O proconsul retomou: Tenho feras. lançar-te e a elas, se não mudares de opinião. Policarpo respondeu: Chamas, nós não mudamos de opinião, indo do melhor ao pior. No entanto, é bom passar do mal à justiça. 24. O proconso ainda disse: He de te domar pelo fogo, se desprezas as feiras, a menos que mudes de parecer. Policarpo retrucou: Tu me ameaças com um fogo que queima durante uma hora e em pouco tempo se extingue. Ignoras, contudo, o fogo do julgamento futuro e do castigo eterno reservado aos ímpios. Mas, que tardar? Traze o que queres. 25. Proferindo essas e muitas outras palavras, cheio de coragem e de alegria, tinha o um rosto repleto de graça. De sorte que não somente não se deixou abalar pelas ameaças, mas ao contrário, o procônsul ficou espantado. Mandou o arauto proclamar no meio do estádio. Três vezes Policarpo se declarou cristão. 26. A esta declaração do arauto, enfurecida, a multidão de pagãos e judeus, habitantes de Esmirna, clamou em altos brados: Eis o mestre da Ásia, o pai dos cristãos, o destrutor de nossos deuses. Ensina a muitos a não sacrificar e a não adorar. 27 Assim falando, gritavam ainda e pediam ao aziarca Filipe que soltasse um leão sobre Policarpo. Mas ele respondeu que isso não era lícito, porque os combates de feras haviam acabado. Então, unânimes começaram a gritar que Policarpo fosse queimado vivo. 28 Era, de fato, preciso se cumprisse a visão que tivera. Quando em oração viu o travesseiro arder, e voltando-se para os fiéis ao seu redor, pronunciara profeticamente: Devo ser queimado vivo. 29. Fez-se isso mais rapidamente do que fora dito. A multidão trouxe, imediatamente, das oficinas e dos balneários lenha e gravetos, sobretudo os judeus, conforme seu costume, colaboravam. 30. Pronta a fogueira, Policarpo, si mesmo despiu-se, e desamarrou o cinto, tentou tirar os calçados, o que antes não fazia, porque sempre os fiéis se apressavam para lhe tocar o corpo. Em tudo, causa da sua vida iminente foram honrado mesmo antes de lhe aparecerem os cãs. 31. Logo em volta dele foram dispostos os materiais adequados para a fogueira. Como se preparavam para fixá-lo, pregando, disse: Deixar-me assim, pois aquele que me concedeu a aguardar com firmeza o fogo, conceder-me-á ainda, sem a garantia de vossos pregos, ficar imóvel na fogueira. Isso, não foi pregado, e sim amarrado. 32. Amarrado, com as mãos às costas. Parecia um cordeiro escolhido, tirado de grande rebanho, para se tornar um holocausto agradável a Deus Onipotente. 33. Então, disse: Pai de teu Filho bem amado e bendito Jesus Cristo, meio do qual adquirimos o conhecimento de Ti, Deus dos anjos, das potestades, e de toda a criação, da geração dos justos que vivem diante de ti. Eu te bendigo, porque me julgaste digno deste dia e desta hora, de participar do número dos mártires, do cálice de teu Cristo para a ressurreição da vida eterna, do corpo e da alma, na incorruptibilidade do Espírito Santo. 34. Seja recebido entre eles diante de ti, hoje, num sacrifício gordo e aceitável, conforme preparaste e manifestaste previamente, e que consumaste, Deus, sem mentir e verdadeiro. 35. E se todas as outras coisas, eu te louvo, te bendigo, te glorifico, pelo eterno e sumo sacerdote, Jesus Cristo, teu Filho bem-amado. Quem a ti, com ele, no Espírito Santo, glória seja dada agora e nos séculos futuros. Amém. 36. Tendo proferido o homem final da oração, os encarregados da fogueira acenderam o fogo e enquanto brilhava uma grande chama, vimos um prodígio. Nós a quem foi dado ver, e que fomos preservados para anunciar aos pósteros esses eventos. 37. Ora, o fogo tomou o aspecto de uma bóbada, como uma vela de navio infunada pelo vento. E envolveu em círculo o corpo do mártir. Ele, no meio, não se assemelhava à carne queimada, mas era qual ouro e prata purificados no crisol. E aspirávamos um perfume tão forte como incenso ou outro aroma precioso. 38. Finalmente, os malvados, vendo que o corpo não podia ser consumido pelo fogo, ordenaram ao carrasco que se aproximasse e o atravessasse com o punhal. 39. Ele o fez e jorrou tal quantidade de sangue que o fogo se apagou. A multidão ficou admirada da grande diferença entre os incrédulos e os eleitos, aos quais pertencia também este admirável varão, em nosso tempo, mestre apostólico e profético, o bispo da Igreja Católica de Esmirna. Toda a palavra proferida à sua boca, efetivamente, cumpriu-se a haverá de se cumprir. 40. O maligno, invejoso e ciumento, adversário dos justos, vendo a grandeza de seu martírio, a vida irrepreensível que levara desde o início. A coroa de incorruptibilidade que o ornara, o prêmio inegável que obtivera, cuidou de que nem mesmo o cadáver fosse recolhido nós, apesar de muitos terem desejado possuí-lo e ter uma ação das relíquias. 41. Alguns sugeriram, então, a pai de Herodes e irmão de Alces, fosse pedir ao governador que não doasse o corpo. Receosos, disseram, de que o povo abandonasse o crucificado e começasse a adorá-lo. Assim falaram. Instigação e insistência dos judeus, que nos espreitavam até para não retirarmos o cadáver do fogo. Eles ignoravam que jamais poderíamos abandonar a Cristo, que sofreu pela salvação dos redimidos do mundo inteiro, e a nenhum outro haveríamos de adorar. 42. Com efeito, nós o adoramos, ser filho de Deus. Quanto aos mártires, nós os amamos com razão enquanto discípulos e imitadores do Senhor, causa de seu invencível amor ao próprio rei e mestre. Possamos também nós obter o privilégio de nos tornarmos seus companheiros e condiscípulos. 43. O centurião, ao verificar a animosidade dos judeus, colocou o corpo no meio, segundo o costume romano, e o queimou. Deste modo, mais tarde recolhemos seus ossos, mais preciosos que pedras de grande valor e mais valiosos que ouro, e depositamos-los em lugar adequado. 44. Quando o Senhor nos permitir e for possível, ali nós nos reuniremos. Com regozijo e alegria, a fim de celebrarmos o natalício de seu martírio, em memória dos que nos precederam na luta e em exercício e preparação dos que haverão de combater mais tarde. 45. Eis aí a história do bem-aventurado Policarpo. Com os irmãos originários de Filadélfia, foi o do Odésimo a sofrer o martírio em Esmirna. Mas gos entre todos de peculiar lembrança e até os pagãos toda parte tecem-lhe comentários. 46. O termo que mereceu o admirável e apostólico Policarpo. Esta narrativa provém dos irmãos da Igreja de Esmirna, na carta supramencionada. No escrito a ele atinente, encontram-se ainda outras descrições de martírios que se deram igualmente na cidade de Esmirna, no mesmo período que o de Policarpo. Entre os mártires, estava também Metrodoro, ao que parece, sacerdote que aderira ao erro de Marcião e morreu entregue às chamas. 47. Então se destacou entre eles o tão célebre Pionio. Suas peculiares confissões, a linguagem cheia de franqueza, as apologias em prol da fé diante do povo e dos magistrados, os ensinamentos e discursos ao povo, e ainda os encorajamentos aos que haviam sucumbido na prova da perseguição, as exortações na prisão aos irmãos que o visitavam, os sofrimentos depois suportados, os suplícios em acréscimo esses, as chagas causadas pelas unhas de ferro, a coragem na fogueira. A morte após todos esses feitos extraordinários, tudo isso se encontra de modo completo na obra que lhe é dedicada, e enviaremos aos que a desejarem. Está incluída no resumo que elaboramos sobre os antigos mártires. 48. Existem ainda as atas de outros mártires que sofreram em Pérgamo, cidade da Ásia, Carpo, Papilo, uma mulher, Agatonice, que terminaram gloriosamente a vida após inúmeras e notáveis confissões. Capítulo 16 Martírio do filósofo Justino I. Nessa é, Justino, mencionado um pouco mais acima, depois de ter apresentado aos mencionados imperadores segundo livro a respeito de nossa doutrina, foi ornado com a coroa de glorioso martírio, pois o filósofo crescente, êmulo da vida e do comportamento dos que merecidamente possuem o nome de cínicos, armou ciladas contra ele. Justino, no entanto, depois de tê-lo refutado várias vezes em discussões assistidas ouvintes, Alcançou finalmente o prêmio da vitória, causa da verdade que havia pregado, através do martírio. 2. Este martírio, ele próprio, verdadeiramente amigo da sabedoria, o havia pronunciado claramente na Apologia, que citamos. Indica o modo como tudo isso devia lhe suceder, nesses termos. 3. Isso. Eu também estou à espera de sofrer ciladas e ser posto no sepo alguns dos que nomeei, talvez crescente, de forma alguma, filósofo, e sim amante de exibição. Pois não é justo denominar filósofo ao homem que, ao falar do que não conhece, acusa publicamente os cristãos de ateísmo e impiedade, e assim age para dar gosto e prazer à multidão, que vive no erro. 4. Pois, se jamais leu os ensinamentos de Cristo antes de nos atacar, é completamente malvado e muito pior que os ignorantes, os quais em geral evitam discutir e afirmar falsamente acerca do que desconhecem. E se os leu, não entendeu a grandeza que tem em si, ou ainda. Se após ter compreendido, agi deste modo para não se tornar suspeito de ser cristão, e ainda mais covarde e malvado do que muitos, porque vencido opinião ignorante e desarrazoado e medo. 5. E, com efeito, propus de determinadas perguntas sobre esses assuntos e o interroguei. Quero que saibais que concluí, após lo convencido, que ele na verdade não sabe coisa alguma. Digo a verdade se essas discussões não vos foram relatadas. Estou pronto a reiterar minhas perguntas mesmo diante de vós. Esta questão é digna de interesse até parte do imperador. 6. Cientes de nossas respectivas perguntas e respostas, verificareis que ele nada conhece destes problemas. Ou se conhece alguma coisa, não ousa declará-lo causa dos ouvintes, conforme foi dito mais acima. Não se apresenta como amigo da filosofia, e sim de opiniões e não sabe respeitar de forma alguma a belíssima palavra de Sócrates. 7. Tais são as palavras de Justino. Segundo sua predição, morreu em consequência das ciladas de crescente. Taciano 62, que, desde muito jovem, foi instruído nas disciplinas helênicas e que, meio delas, adquiriu grande reputação e, além disso, deixou em seus escritos numerosos monumentos de sua ciência. O relata no seu discurso aos gregos, com as seguintes palavras: E o admirável Justino afirmou com justeza que os que acabo de citar assemelham-se a ladrões. 8. Depois de anexar umas palavras sobre os filósofos, continua da seguinte forma: crescente, pois, que se aninhou na grande cidade, ultrapassava todos em pederastia, inteiramente propenso ao amor ao dinheiro. 9. Embora aconselhasse a desprezar a morte, ele mesmo a temia tanto que se empenhou, como se constituísse grande mal, em causar a morte de Justino, porque ele, ao pregar a verdade, havia provado que os filósofos são ávidos e enganadores. Foi a causa do martírio de Justino. Capítulo 17 Mártires mencionados Justino 1 O próprio Justino, antes de seu combate, em sua primeira apologia relembra mártires precedentes. Apresenta a narração em forma proveitosa nosso assunto. 2. Assim escreve, certa mulher possui um marido dissoluto, e no começo ela mesma era licenciosa. No entanto, logo que conheceu os ensinamentos de Cristo, Corrigiu-se e tentou convencer o marido a se corrigir igualmente. Ela lhe expôs esses ensinamentos e anunciou-lhe que havia um fogo eterno destinado a punir os que não viviam honestamente de acordo com a reta razão. 3. Ele, contudo, continuou na mesma dissolução e sua conduta distanciou-se da esposa. A mulher, de fato, julgou coisa em a partilhar ainda o leito de um homem que procurava todas as oportunidades de prazer, contrário à lei natural e à justiça, e resolveu separar-se dele. 4. Mas depois, diante dos pedidos dos parentes, que a aconselhavam a ficar ainda junto do marido, na esperança de que um dia viesse a se converter, contra a própria vontade ela ficou. 5. Tendo, em, marido partido para Alexandria, ela teve notícia de um comportamento pior ainda, e para não se tornar cúmplice de suas injustiças e impiedades, mantendo o casamento e partilhando a mesa e o leito, abandonou o meio do que entre vós se chama libelo de repúdio. 6. Este homem perfeitamente honesto devia regozijar-se com o fato de que a mulher, anteriormente sem pudor relativamente a escravos e mercenários, comprazendo-se na embriaguez e em toda a maldade, havia renunciado a essas ações e queria levá-lo também à renúncia. Mas, como ela o deixara sem o seu consentimento, acusou-a, declarando que era cristã. 7. E ela apresentou a ti, ó imperador, um libelo. Suplicando permissão de primeiro regular seus negócios e em seguida defender-se da acusação, quando tivesse resolvido todos os problemas. Tu lho permitiste. 8. Então o marido, que no momento nada mais podia fazer contra ela, voltou-se contra Certo Ptolomeu, que Urbício condenou porque fora o mestre desta mulher na doutrina cristã, da seguinte maneira: 9. Ele persuadiu a um centurião, seu amigo, que prendesse. Detivesse Ptolomeu e só lhe perguntasse se era cristão. E Ptolomeu, amante da verdade, e inimigo do dolo e da mentira, confessou ser cristão. O centurião o acorrentou e torturou no cárcere muito tempo. 10. Enfim, ao comparecer diante de Urbício, foi interrogado somente se era cristão. E, novamente, cônscio de ter recebido da doutrina de Cristo o bem que possuía, confessou qual a escola da virtude divina. 11. Com efeito, quem nega alguma coisa? Ou a renega porque a condena ou recusa a confissão estar ciente de ser indigno dela e ali a questão. Nada disso convém ao verdadeiro cristão. 12. Urbício mandou que fosse conduzida ao suplício. Certo Lúcio, também ele cristão, diante de sentença tão oposta a razão, disse a Urbício: Que motivo tu condenas um homem que não é adúltero, nem fornicador, nem assassino, nem salteador, nem ladrão, que numa palavra não é réu de injustiça alguma? Mas apenas confessou ter o nome de cristão. Tu não estás, Urbício, julgando de maneira conveniente ao imperador Pio, nem ao filósofo, filho de César, nem ao sacro senado. 13. Este não deu resposta. Disse, em, a Lúcio: Parece-me que tu também és cristão. E como Lúcio replicasse, perfeitamente, ele mandou que fosse igualmente conduzido ao suplício. Lúcio declarou-lhe estar muito agradecido afirmou que seria libertado de senhores muito malvados e partiria para junto de Deus, bom pai e bom rei, e sobreveio um terceiro cristão, que foi condenado também à capital. A esta narrativa Justino acrescenta, de modo razoável e consequente, as palavras supramencionadas, isso, eu também estou à espera de sofrer ciladas de alguns dos que nomeei etc. CAPÍTULO 18: ESCRITOS DE JUSTINO CHEGADOS ATÉ NÓS UM Justino deixou-nos grande número de obras muito úteis, que demonstram um espírito culto e zeloso pelas coisas divinas. A estas remetemos os que têm gosto de aprender, e isso citamos para um bom proveito aquelas de que tivemos conhecimento. 2. Em primeiro lugar, o discurso dirigido a Antonino, o Pio, e a seu filho, bem como ao Senado Romano, em prol de nossa doutrina. Em segundo lugar, que engloba a segunda apologia em defesa de nossa fé. Ao sucessor mônimo do imperador supramencionado, Antônio Vero, em cuja se deram os acontecimentos há pouco descritos. 3. Ainda outra obra, O Discurso aos Gregos, em que o autor, após longa exposição da maioria dos problemas que nós e os filósofos gregos propomos, faz uma explanação sobre a natureza dos demônios. Mas não importa referi-los no momento. 4. Chegou até nós outra obra contra os gregos, intitulada pelo autor Refutação. Em seguida, além destas, outra, a monarquia de Deus, que ele plana não somente segundo as nossas escrituras, mas ainda conforme os livros dos gregos. 5. Ademais, o escrito intitulado Psaltes, um manual, A Alma, onde, tratando de diferentes pontos sobre proposição do problema, inclui as opiniões dos filósofos gregos, propõe-se discuti-las e expor sua própria opinião em outro trabalho. 6. Compôs ainda o diálogo com os judeus, travado na cidade de Éfeso, com Trifão, o mais famoso dos hebreus daquele tempo. Neste diálogo, revela de que modo a graça divina impeliu a doutrina da fé, o zelo que anteriormente empregara a conhecer as disciplinas filosóficas, e a busca ardorosa da verdade a que se dera. 7. Noticia ainda, na mesma obra, sobre os judeus, que eles armaram ciladas contra o magistério de Cristo e manifesta seu modo de pensar a Trifão. Nesses termos, não apenas não vos arrependestes do mal que fizestes, mas naquele tempo enviastes de Jerusalém elementos de escola a toda a terra, para propagarem a notícia de que surgiram uma heresia ateia, a saber, os cristãos, e a fim de reiterarem informações difundidas contra nós pelos que ignoram o que somos. Assim, não somente sois culpados de injustiça contra nós, mas ainda de modo absoluto contra os demais homens. 8. Escreve também que, até sua é, brilhavam carismas proféticos na igreja, e relembra o apocalipse de João, asseverando claramente que provém do apóstolo, rememora igualmente algumas palavras dos profetas e convence o trifão de que os judeus se apartaram das escrituras. Grande número de outros freitos do labor do mesmo ainda se acham de posse de muitos irmãos. 9. Seus escritos pareceram aos antigos tão dignos de atenção que Iréneu 63 menciona suas palavras. Em primeiro lugar, no quarto livro de contra as Heresias, nesses termos, com razão, Justino, em sua obra contra Marcião, assegura que nem o próprio Senhor o convenceria, se lhe anunciasse outro Deus que o Demiurgo. Em segundo lugar, no quinto livro da mesma obra, assim ele se exprime: é com razão que Justino afirma que, antes da vinda do Senhor, Satanás jamais ousara blasfemar contra Deus, porque desconhecia ainda sua própria condenação. 10. Forçoso declarar tudo isso ao fim de animar os amantes do estudo a lerem com assiduidade e zelo as obras deste autor. Isso, em referência a Justino. Capítulo 19 Presidentes das Igrejas de Roma e de Alexandria Sob já atingir o oitavo ano do Império de que tratamos, quando Sotero sucedeu a Aniceto, que completara onze anos de episcopado na Igreja de Roma. Na Igreja de Alexandria, depois que Seladão a presidira durante 14 anos, Agripino assumiu a sucessão. 64, capítulo 20: Os que presidiram a Igreja de Antióquia é sabido que, na Igreja de Antióquia, Teófilo foi o sexto bispo a contar dos apóstolos, pois Cornélio foi instalado como quarto depois de irão nesta cidade, e após, em quinto lugar, Eros recebeu o episcopado. Capítulo 21: Escritores eclesiásticos ilustres deste tempo floresciam nesta e na igreja, e já conhecido pelas narrações precedentes, Dionísio, bispo de Corinto. Pintos, Bispo de Creta. Além disso, Filipe, Apolinário, Melitão, Musano e Modesto, e sobretudo Ireneu. 65 através de todos eles chegou até nós escrito a ortodoxia da tradição apostólica, a verdadeira fé. Capítulo 22 Egesipo e os elicitados 1. Egesipo em nos cinco livros das memórias que ainda temos, deixou um documento muito completo de seu modo de pensar. Mostra-se relacionado com um grande número de bispos. Foi até Roma, e deles todos recebeu idêntica doutrina. É oportuno ouvir essa informação, depois das atinentes e da carta de Clemente aos Coríntios. 2. E a igreja de Corinto permaneceu na ortodoxia até que Primo se tornou bispo em Corinto. Quando naveguei para Roma, estive entre os coríntios e ali passei determinado número de dias, durante os quais fomos reconfortados à vista de sua ortodoxia. 3. Uma vez em Roma, fixamos a sucessão até Niceto, que tinha Eleutério de Áquano. Sotero sucedeu a Niceto, e depois dele veio Eleutério. Em cada sucessão e em cada cidade, acontece conforme pregam a lei, os profetas e o senhor. 4. O mesmo autor descreve o início das heresias de seu tempo da forma seguinte: depois do martírio de Tiago, o justo, em imitação ao do Senhor, e em prol da mesma doutrina, seu primo, Simeão, filho de Cleofas foi estabelecido bispo. Todos o preferiram, como segundo bispo, porque era primo do Senhor. A igreja era então denominada Virgem, porque não fora maculada a vãos discursos. 5. Foi Tebutis, contrariado não se ter tornado bispo, quem começou no meio do povo a manchá-la com as sete seitas, das quais ele próprio era membro. Destas seitas saíram Simão, do qual se originaram os simonianos, Cleóbio, do qual vieram os cleobinianos, Dositeu origem dos teanos, Gorteu, do qual são provenientes os Gorteanos, e os Masboteus. Destes são oriundos os Menandrianitas, os Marcionitas, os Carpucatianos, os Valentianos, os Basilidianos, os Saturnilianos. Cada um deles, de modo particular e diversificado introduziram a própria opinião. 6. Destes também originaram-se Pseudocristos, Pseudoprofetas, Pseudoapóstolos, que romperam a unidade da igreja com discursos corruptores contra Deus e o seu Cristo. 7. O próprio Jezipo ainda faz menção das seitas outrora existentes entre os judeus, dizendo: havia diversas opiniões entre os circuncisos filhos de Israel contra a tribo de Judá e contra Cristo. São as seguintes: Essênios, Galileus, Imerobatistas, Masboteus, Samaritanos, Saduceus, Fariseus. 8. Anotou ainda muitos outros fatos, já mencionados parcialmente mais acima, e relatados quando oportunos. Propõe alguns eventos do Evangelho segundo os hebreus, do Evangelho siríaco, especialmente da língua hebraica, manifestando deste modo que aderir ao fé, vindo do judaísmo. Ainda rememora outros pormenores oriundos de tradição judaica oral. 9. Não somente ele, mas também Ireneu e todo o coro dos antigos que denominavam sabedoria repleta de todas as virtudes os provérbios de Salomão. Quanto aos chamados apócrifos, declara terem sido alguns deles elaborados em sua hereges. Mas já devemos passar a outros assuntos. Capítulo 23 Dionísio, Bispo de Corinto I Em primeiro lugar, importa falar acerca de Dionísio que ocupou a see episcopal da igreja de Corinto e partilhou sem emulação seus divinos esforços não apenas com os seus súditos, mas ainda com os fiéis de regiões estrangeiras. Tornou-se muito útil a todos pelas cartas católicas que compôs para todas as igrejas. 2. Entre estas, a carta aos acedemônios é uma catequese de ortodoxia e visa paz e unidade. A carta aos Atenienses é a exortação à fé e uma vida de acordo com o evangelho. Censura-lhes o descuido e o desleixo, mínimo que seja, acerca da palavra de Deus, desde que seu chefe público foi martirizado nas perseguições de então. 3. Relembra ter sido quadrato nomeado seu bispo depois do martírio de Públio, e atesta que este empregou todos ela em novamente reuni-los e inflamar-lhes a fé. Mostra que, além disso, Dionísio, o areopagita, depois de se ter convertido à fé intermédio do apóstolo Paulo, conforme narram os atos. Foi o primeiro bispo de Atenas. 4. Existe outra carta dele aos habitantes de Nicomédia, no qual ataca a heresia de Marcião e os reconduz à regra da verdade. 5. Ao escrever ainda a igreja que peregrina em engortina e simultaneamente as outras igrejas de Creta, louva seu bispo Filipe, porque a igreja que governa deu testemunho através de muitas boas ações. Lembra ser necessária a cautela contra a perversão dos hereges. 6 ao se dirigir também à igreja que peregrina em Amastris e simultaneamente às igrejas do Ponto, relembra que Bacílides e Opistius convenceram-no de que devia escrever. Apresenta explanações sobre as escrituras divinas e assinala que seu bispo se chamava Palmas. Dá-lhes vários conselhos sobre o casamento e a continência, e ordena-lhes que recebam os que se arrependem de qualquer espécie de pecado, quer se trate de falta à negligência, quer até mesmo do pecado de heresia. 7. Adite-se a estas uma carta aos fiéis de Quinosos, na qual Dionísio exorta o bispo da Igreja, Pinitos, que não impõe aos irmãos, de forma obrigatória, o fardo pesado da continência, mas leve em consideração a fraqueza da maioria. 8. Pinitos respondeu a Dionísio, com admiração e elogios. Exorta-o, sua vez, a oferecer alimento mais sólido, meio de escritos mais bem acabados, ao povo subalimentado que ele dirigia, para evitar que os fiéis. Nutridos só de leite, não percebam que envelhecem com o comportamento de criancinhas. Esta carta, quadro bem executado, manifesta em Pinitos fé ortodoxa, solicitude pelo bem dos fiéis, erudição e inteligência das coisas divinas. 9. De Dionísio temos ainda uma carta aos romanos, endereçada a Sotero, então seu bispo. Nada de melhor que citar as expressões do autor, aprovando o uso romano, mantido até a perseguição de nossos dias. Assim escreve: 10. Desde o início, tendes o costume de beneficiar de várias maneiras a todos os irmãos e enviar auxílios a muitas igrejas em cada cidade. Aliviais assim a penúria dos necessitados, sustentais os irmãos que trabalham nas minas, meio de recursos enviados desde o começo. Romanos como sois, mantendes o uso tradicional dos romanos. Vosso bem-aventurado bispo soteiro não somente o conserva, mas a estimula, enviando abundantes esmolas aos santos. E consolando com felizes expressões os irmãos que o procuram, conforme um pai eternamente amoroso age para com os filhos. 11. Na mesma carta, recorda a carta de Clemente aos Coríntios, e assinala que há muito tempo, segundo o antigo costume, é lida nas igrejas. Diz, refetivamente: Hoje, portanto, celebramos o Santo Dia do Senhor, no qual lemos vossa carta. Nós aguardaremos sempre para lê-la qual advertência. E igualmente a primeira carta que nos escreveu Clemente. 12. O mesmo autor diz o seguinte: acerca de suas próprias cartas, as quais foram falsificadas. Escrevi cartas a alguns irmãos, em atenção a um pedido. Mas, os apóstolos do diabo a elas misturaram o joio, corteza ou acréscimos, atraindo maldição sobre si. Não é de admirar que alguns tenham tentado alterar até as escrituras do Senhor, se atacam até os escritos mais insignificantes. 13. Além dessas, existe outra carta de Dionísio, a Crisófora, irmã muito fiel, sobre coisas bem adaptadas à sua situação e ministra-lhe o alimento espiritual adequado. São estas as informações sobre Dionísio. Capítulo 24 Teófilo, Bispo de Antioquia de Teófilo, 66 Já mencionado enquanto Bispo de Antioquia, possuímos três livros elementares. Autólico, outra obra intitulada, Contra a Heresia de Hermógenes, na qual emprega testemunhos extraídos do Apocalipse de João, e mais alguns livros catequéticos. Nesta ocasião, em, os hereges, a guisa de joio, corrompiam a pura semente da doutrina apostólica. Toda a parte os pastores das igrejas apartavam esses feros animais das ovelhas de Cristo, afastando-os através de advertências e exortações aos irmãos. Ou abertamente confreontando-os e lutando contra eles, meio de questões e refutações orais, ou impugnando-lhes as opiniões através de provas cabais, em memoriais. Teófilo combateu, juntamente com outros, contra os hereges, como atesta um trabalho de grande valor, composto ele, contra Marcião, obra conservada até hoje com os outros livros a que aludimos. Maximino, o sétimo contar dos apóstolos, sucedeu a Teófilo à frente da Igreja de Antioquia. Capítulo 25: Felipe e Modesto Felipe, a respeito do qual fomos informados através das palavras de Dionísio, que foi bispo da igreja de Gortina. Rezarou também ele uma obra com adoroso zelo contra Marcião. O mesmo fizeram Ireneu e Modesto. Este último superou os demais ao denunciar a todos o erro deste herege, refutado muitos. Seus trabalhos ainda hoje acham sem poder de muitos irmãos. Capítulo 26 Melitão e os seus mencionados 1. Um. Nesta é, Melitão. Bispo da Igreja de Sardes, e Apolinário, Bispo de Hierápolis, se destacaram notavelmente. Dirigiram, cada qual se, si, apologias em favor da fé ao Imperador de Roma, de que falamos na devida é. 2. A nosso conhecimento, chegaram as obras subsequentes, de Melitão, os dois livros, a Páscoa, o livro, da maneira de viver e das profecias, depois, a Igreja, outro, o Domingo, os livros, a fé do homem. A criação, ainda, a obediência dos sentidos à fé, além disso, a alma e o corpo, aquele que é um, os livros, o batismo e a verdade, a fé e o nascimento de Cristo, um livro sobre a sua profecia, e os livros, a hospitalidade e a chave, e o diabo, o Apocalipse de João, e o livro sobre, o Deus encarnado, e, sobretudo, o opúsculo, Antonino. 3. No livro, a Páscoa, Melitão, já no início indica o tempo da composição dele. Nesses termos, sob Servilho Paulo, proconsul da Ásia, ocasião do martírio de Sagaris. Houve grande discussão em Lodiceia a respeito da Páscoa que caía naqueles dias, e foi escrito o seguinte: 4. Clemente de Alexandria cita esta obra em sua própria obra sobre a Páscoa, que ele declara ter elaborado causa do escrito de Melitão. No livro dirigido ao imperador, Melitão refere que, sob seu império, contra nós sucedeu o seguinte: 5 coisa que jamais aconteceu, agora perseguida a categoria dos adoradores de Deus na Ásia, em consequência de novos editos, ditos, caluniadores despudorados, ambiciosos dos bens alheios, sob o pretexto desses mandamentos, abertamente roubam e pilham, noite e dia, a homens inocentes. 6. Mais adiante, declara, se assim acontece tua ordem, está bem, pois um imperador justo jamais emitiria ordens injustas. E acolhemos de boa mente a honra de tal morte. Todavia, nós te apresentamos apenas o pedido de tomares conhecimento, primeiramente, de quais são os invejosos e sentenças de acordo com o direito, se eles são merecedores de morte e suplício ou de salvação e tranquilidade. Se, em, de ti não se originam essa decisão e esse novo edito, que nem mesmo conviriam contra bárbaros inimigos, postulamos com a maior insistência que não nos deixes entregues a essa pública rapina. 7. Ainda acrescenta o seguinte: pois a nossa filosofia floresceu primitivamente entre os bárbaros, depois expandiu-se entre tuas províncias sob o grande império de Augusto, teu predecessor, e tornou-se principalmente em teu reinado um bem apetecível. Com efeito, desde então o poder dos romanos cresceu de forma grandiosa e ilustre. Herdeiro desejado deste poder, haste nele permanecer com teu filho, se mantiveres a filosofia que foi nutrida com o império. E que, tendo principiado sob Augusto, teus antepassados foi honrada ao lado de outras religiões. 8. Grande prova da excelência de nossa doutrina consiste no fato de ter florescido simultaneamente com os felizes primórdios do Império e nada de calamitoso tenha sucedido desde o reinado de Augusto, mas, ao invés, tudo tenha sido ilustre e glorioso, secundando os votos de todos. 9. Entre os demais, somente Nero e Domiciano. Insinuação de homens maléficos, quiseram submeter nossa doutrina a acusações. Em seguida, um costume infundado de calúnia, a mentira contra nós se difundiu. 10. Mas, teus piedosos antepassados corrigiram tal ignorância. Frequentemente escreveram a muitos, censurando os que haviam ousado inovar medidas relativas aos cristãos. Ora, entre eles, sem dúvida, teu avô Adriano escreveu a outros e ao procônsul Fundano, governador da Ásia. Teu pai, que então decidia todas as questões conjuntamente com ele, a fim de que nada se inovasse em relação a nós, escreveu algumas cidades, entre as quais as de Larissa, Tessalônica, Atenas e os gregos, em geral. 11. E quanto a ti, que acerca dos cristãos possuís idêntico parecer, e de certo modo ainda mais inspirado os sentimentos humanitários e pela filosofia, estamos seguros de que farás tudo o que te rogamos. 12. Esta exposição apresentada pela obra que citamos, nas Eclogas Elisaradas, o mesmo autor, já no início do prefácio, cataloga os livros recebidos do Antigo Testamento. É oportuno reproduzi-lo aqui. Assim escreve, 13. Melitão Aonésimo, seu irmão. Saudações. Visto que muitas vezes manifestaste o desejo, inspirado pelo zelo relativamente à doutrina, de possuir extratos da lei e dos profetas sobre o Salvador e o conjunto de nossa fé. E ainda quiseste conhecer com exatidão o número dos antigos livros e a ordem que seguem, dediquei-me a tal tarefa, uma vez que conheço o teu zelo pela fé e tua aplicação ao estudo da doutrina. O amor de Deus, sobretudo, faz com que o aprecies, enquanto lutas tendo em mira a salvação eterna. 14. Tendo ido, portanto, ao Oriente tendo estado até mesmo no lugar onde a Escritura foi anunciada e cumprida, 67. Tive exato conhecimento acerca dos livros do Antigo Testamento levantei uma lista que te envio são os seguintes os seus nomes de Moisés cinco livros Gênesis Êxodo números levítico Deuteronômio Jesus navé juízes Ruth quatro livros dos Reis dois dos paralipômenos Salmos de Davi provérbios ou sabedoria de Salomão Eclesiastes cântico dos cânticos Jó profetas Isaías Jeremias e os 12 num só livro Daniel Ezequiel Esdras Destas obras extraí alguns trechos, que distribuí seis livros. Tais as palavras de Melitão. Capítulo 27: Apolinário em poder de muitos foram conservados livros em grande número de Apolinário. Chegaram até nós os seguintes: o discurso ao imperador de que falei: cinco livros aos gregos: a Verdade, um e dois, aos judeus, um e dois, depois os que compôs mais tarde contra a heresia dos freígios, que divulgou suas novidades um pouco mais tarde. Mas que desde então começara de algum modo a brotar da terra. Montano e suas pseudoprofetisas apresentavam seus ensaios no erro. Capítulo 28: Musano, mais acima foi mencionado Musano. Conta-se ter ele escrito uma obra muito austera, destinada a irmãos propensos, heresia chamada dos encratitas, então, nos seus primórdios, e que introduzia na vida opiniões falsas, estranhas e nocivas. Capítulo 29: Heresia de Tassiano. I disse que o chefe deste erro foi Tassiano. Cujas palavras a respeito do admirável Justino transcrevemos mais acima, e de quem afirmamos ter sido discípulo do mártir. Revela o Ireneu no primeiro livro de Contra as Heresias, onde escreve simultaneamente sobre Tassiano e a heresia que criou dois. Oriundos de Saturnino e de Marcião, os chamados Encratitas pregaram a abstenção do matrimônio, rejeitando a primitiva instituição divina e acusando tacitamente aquele que fez o homem e a mulher ordenados a finalidade da procriação. Introduziram a abstinência da carne dos seres que, em sua opinião, são animados, mostrando-se ingratos para com Deus Criador de todas as coisas, e recusaram aceitar a salvação do primeiro homem. 3. Inventaram tudo isso, mas foi certo Tassiano o introdutor desta blasfêmia. Ele fora ouvinte de Justino. Enquanto esteve em sua companhia, nada disso manifestou, mas, após o martírio dele... Separou-se da igreja, exaltou-se com a presunção de ser mestre, e orgulhou-se, considerando-se diferente dos demais. Imprimiu um caráter peculiar à sua escola e imaginou emons invisíveis. A semelhança dos discípulos de Valentino declarou que o matrimônio era corrupção e luxúria, em concordância com Marcião e Saturnino, e, só se negou a ideia da salvação de Adão. 4. Assim se exprimiu então Ireneu. Um pouco mais tarde. Certo Severo deu mais força à de Teresia, o que ocasionou a seus sequazes receberem a denominação de severianos. 5. Eles utilizam, no entanto, a lei, os profetas e os evangelhos, interpretando de maneira peculiar os pensamentos das escrituras sagradas. Mas blasfemam contra o apóstolo Paulo, cujas cartas rejeitam e igualmente não aceitam os atos dos apóstolos. 6. Seu primeiro chefe, Taciano, elaborou uma compilação e um compêndio. Não sei como, dos evangelhos, e deu-lhe o nome de Diatessaron. Alguns ainda o possuem. Afirma-se que ousou mudar determinadas expressões do apóstolo, sob o pretexto de corrigir a sintaxe. 7. Deixou numerosos escritos, entre os quais muitos mencionam especialmente o célebre discurso aos gregos, em que rememora os tempos antigos e mostra que Moisés e os profetas dos hebreus são anteriores a todos os mais famosos autores gregos. Esse discurso aparenta ser o mais belo e útil de seus escritos. Tais as referências sobre esses homens. Capítulo 30 Bardesanes, o Sírio, e seus escritos 1. Durante o mesmo reinado, as heresias se multiplicaram na Mesopotâmia. Um homem muito capaz e bom dialético no idioma dos sírios, Bardesanes, compôs os diálogos contra os marcionitas e alguns outros chefes de diversas doutrinas. Escreveu-os em sua língua escrita materna, e ainda muitas outras obras. Esses diálogos foram traduzidos do siríaco para o grego seus discípulos. Estes eram numerosos, porque ele possuía grande eloquência. 2. Entre seus livros encontram-se o diálogo muito hábil sobre o destino, dedicado a Antonino, e todos os outros escritos, exarados ocasião da perseguição contemporânea. 3. No início, pertencer à escola de Valentino, mas depois desprezou e refutou a maior parte de seus mitos. Ele próprio julgou ter adotado uma visão mais ortodoxa. Não conseguiu, em, libertar-se completamente da mácula da antiga heresia. Nesta ocasião morreu Sotero, bispo de Roma. 56 refere-se ao ano 109 d.C. 57 cf. Abaixo o livro 3,21. Trata-se de Serdão. 58 não foi encontrada, até hoje, esta apologia. Alguns a identificam com a carta de Ogneto. Sobre esta apologia e todas as outras do século II, cf. Padres Apologistas, Carta de Ogneto, Aristides, Tassiano, Atenágoras, Teófilo de Antioquia e Hermes. Col. Patrística II, 2 Segunda ed. São Paulo, Paulus, 1999. 59 em nm 26,17. Balaão profetiza que uma estrela sairá de Jacó. Barcajá interpretou este oráculo como se realizando em sua pessoa. Em 132, deu início e liderou a revolta que só terminaria em 135 com o massacre dos judeus e a destruição de Jerusalém. Para maiores informações sobre este assunto, cf. mj. Ele agrange, o missionismo entre os judeus. Paris, 1909, páginas 309 a 325, 60 sobre Justino e suas obras, cf. Justino de Roma. 1 e 2. Apologias e diálogo com Trifão. 2 ª ed. Col. Patrística 3, São Paulo, Paulus, 1995. 61 C.F. Ireneu, contra as Heresias, 5. 24.16. Sobre Policarpo, sua vida e suas obras, C.F. Padres Apostólicos, 2. OP. City. Página 129 e 157. 62 sobre Tassiano, seus escritos e sua adesão ao encratismo, cf. Padres Apologistas, op. Cite, p. 57 a 109. 63 Ireneu de Leão, com três heresias, co. Patrística 4. São Paulo, Paulus, 1995, 4,18,19, 5,26,2. 64 A sucessão dos bispos de Alexandria tem muitas lacunas. Trata-se do governo de Marco Aurélio, que começou seu reinado em 7/3/161. 65 nos capítulos seguintes, Eusébio retomará todas essas personagens e dará informações sobre cada uma. 66 CF. Teófilo de Antioquia, em Padres Apostólicos. Op. Cit. Páginas 205 a 300. 67 Melitão teria sido, na opinião de muitos, o mais antigo peregrino cristão na Terra Santa.